Eu sobrevivi 2.000 dias no Minecraft, mas a cada nível de XP que eu ganho, a borda do meu mapa aumenta. E nessa saga, a gente construiu muita coisa maneira, como por exemplo, uma farm de abelhas, uma fábrica de madeiras insana e várias outras coisas no nosso mapa. E como eu tô cada vez mais perto de zerar esse desafio, eu decidi continuar essa série e juntar todos os últimos episódios nesse mega filme. Então pega uma pipoca, relaxa na cadeira ou simplesmente usa esse vídeo pra dormir enquanto me ouve. Enfim, deixa o like aí embaixo, aproveita o filme e vamos lá. No episódio de hoje eu vou transformar o meu mundo no Minecraft. Isso significa que eu vou construir novas farms, decorar algumas que já existem e o principal, eu finalmente vou arrumar o centro do meu mapa. Mas antes de começar, eu vou aproveitar os meus 600 níveis de XP pra dar uma explorada. Porque caso você não saiba, nessa série, a cada nível de XP que eu ganho, a borda do meu mapa aumenta. Ou seja, com 635 níveis, eu tenho uma área total de mais de 1 milhão e 600 mil blocos pra explorar. Isso pode parecer bastante, mas até agora eu não encontrei nenhum deserto. Pelo menos, não até agora. Beleza, então bora pegar aqui o nosso cavalão e vamos começar essa exploração, mano. Já faz bastante tempo que a gente não sai pra explorar. Eu acho que da última vez eu tava com nível 400. E, mano, a gente tem muita savana em todo lugar desse mapa. Eu tô explorando também pra ver se eu encontro algum bioma novo, alguma coisa, sei lá, alguma novidade. Eu queria um deserto, na verdade. Em que momento eu peguei 3 cachorros? Bom, eu não sei, mas agora eu tenho 3 cachorros. Aê, rapaziada, vambora. Que isso, o cavalo tava me beijando. Mano, da onde que eu tirei esses cachorros, velho? Opa, salve rapaziada. Antes de continuar o vídeo, eu tenho uma novidade insana pra contar pra vocês. Bom, acho que todo mundo já percebeu que hoje em dia é muito difícil de produzir um vídeo. Existem várias plataformas pro mesmo tipo de conteúdo, por exemplo, os vídeos curtos e na vertical. A gente tem o Shorts do YouTube, o Reels do Instagram, tem o TikTok, o Quai... Não, esse daqui não. Além disso, também é muito difícil de editar, mano. Todo mundo hoje em dia já parece profissional na edição e pra quem tá começando é muito complicado. E é por esses motivos que eu apresento a vocês hoje a Medal TV. Com a plataforma da Medal, você consegue gravar, editar e compartilhar os seus clipes tudo no mesmo lugar. O editor deles é muito, muito fácil de usar. Você pode editar seus clipes rapidamente colocando filtros, memes, efeitos especiais e textos totalmente personalizados. Além disso, também é muito fácil mudar a resolução do vídeo. Desse jeito dá pra eu editar e compartilhar os vídeos com o TikTok, Instagram e todos os outros aplicativos que eu já falei, de uma maneira muito mais fácil e rápida. Pra compartilhar seus vídeos, basta baixar o aplicativo no celular e conectar com todas as suas redes sociais. É muito simples e com alguns cliques você já consegue compartilhar seus vídeos com todo mundo. Inclusive você pode postar seus clipes no seu próprio perfil da Medal TV e se você fizer isso, me marca porque eu quero ver. Beleza? @soufakeclips. Então já sabe, né? Grava, edita e compartilha seus clipes usando somente um aplicativo. Entra no link do comentário fixado e vem você também pra Medal TV. E agora sim, já falei que eu tinha pra falar, vamos voltar pro vídeo. Opa! Tem praia aqui, mano. Eu tô precisando de praia, hein? Ali, mano, tartaruga! Ah, não acredito. Mentira que ela tá... Ai... Ah, não, eu não consigo pegar a alga. Vem pra cá, tartaruga. Vem pra cá. Mano, eu queria muito uma tartaruga, velho. Precisava muito de ovo de tartaruga. Nossa senhora, seria muito bom pra minha farm de ouro. Os piglins não gostam de ovo de tartaruga, mano. Não sei por que eles têm isso, mas eles odeiam ovo de tartaruga. Ai, mano, falta pouco. Eu vou ser obrigado a pegar XP, rapaziada. Nossa! Tá, encontrei uma árvore de azaleia. Eu não tenho folha. Eu não tenho folha? Eu tenho tesoura, mano. Ah, mas ele dropa. Tá, boa. Interessante, interessante. Tá, peraí. Se eu cavar aqui, eu encontro o bioma, não é não? Ou não é assim que funciona? Calma, deixa eu descobrir. Pelo amor de Deus, cachorro. Para com isso, mano. Mano, eu acho que eu não vou encontrar nada aqui. Não! Meu cachorro morreu. Ó, encontrei um bioma novo. Ah, mano, esse daqui é a Lush Cave, rapaziada.
Interessante, interessantíssimo, mano. É, isso daqui vai ser muito bom, na verdade. Como o episódio de hoje eu vou tentar dar uma decorada no mapa, eu acho que isso daqui talvez dê uma ajuda, hein. Mano, eu vou pegar tudo que tem aqui. Ai, não dá pra pegar esse negócio. Tá, eu fui obrigado a fazer uma tesoura porque eu tô querendo aquela graminha estranha ali. Eu não sei pra que serve, não sei o que que é isso, mas eu quero. Tá, agora pra sair daqui... Deu ruim, né? Opa, bioma novo. Nossa, tá na beiradinha da borda. Tá dentro ainda, tá valendo. Calma aí que eu acho que encontrei neve. Aê, moleque. Eu acho que eu ainda não tinha encontrado isso daqui, né? Meu Deus, eu tô preso, velho. Que agonia. Tá, eu não lembro se eu já tinha pego neve. Não tinha. Mano, eu jurava que eu já tinha pego neve. E pinheiro, será que eu peguei já? Não, eu também não tenho pinheiro, velho. Beleza, consegui uma muda de pinheiro, perfeito. Agora... Cadê meu cavalo? Ah, não, mano. Meu cavalo sumiu, você tá de brincadeira. Mano, cadê meu cavalo, velho? Mano, cadê o meu cavalo, velho? Eu não tô acreditando que meu cavalo se perdeu, mano. Todo dia isso, bicho. Cada vez que eu vou explorar o mapa, esse bicho some. Por isso que eu queria uma Elytra, não um cavalo. Mano, eu vou ter que voltar no vídeo pra ver onde é que eu deixei meu cavalo, mano. Mano, você tá de brincadeira que você se enfiou aqui num buraco, cavalo. Opa, tem uma jungle aqui, velho. Nossa, colada na borda também. Mano, eu não acredito, velho. Olha isso, tá do lado. Nenhum pedacinho tá pra fora da borda? Mano, nenhum pedacinho, velho. Tá, o plano agora vai ser o seguinte. Já que a gente tem a jungle e a praia perto da nossa borda, eu vou passar um tempinho pegando XP lá na nossa farm do Nether pra depois explorar esses dois novos biomas. Eu tô muito ansioso pra pegar o ovo de tartaruga e o bambu também. Ajuda bastante ter andame na hora de construir uma farm. Principalmente quando você não tem elytra igual eu. Beleza, cheguei aqui em cima e agora bora começar a farmar então, né? Beleza, se passaram algumas horas, level 701. Eu ia parar com 700, mas eu esqueci. É... Beleza, que legal. O que aconteceu aqui, mano? Tá, esse daqui é um problema que tem no meu mapa. Eu não sei o que acontece que quando eu fico no Nether, isso daqui acontece. Mas tudo bem, vamos resolver isso daqui então. Pera aí, deixa eu ver aqui. Não tem muito o que fazer, né? Vou ter que chamar a rapaziada pra treta. Vem, galera, vem, galera. Nossa senhora. Nossa senhora. Que é isso, meu Deus? O que tá acontecendo? Tá, eu anotei as coordenadas aqui, tanto do ovo de tartaruga quanto do bambu, e eu vou lá pegar eles agora. Aê, moleque, novo bioma desbloqueado. Tamo na jungle, rapaziada. Boa. Conseguimos bambu, mano, finalmente. Tá, eu peguei 29 bambus, eu acho que é o suficiente. E eu vou aproveitar e pegar a árvore aqui também, né? Ah, vou aproveitar também e pegar isso daqui, velho. Aí, boa, eu também não tinha isso. É as trepadeiras. Vou pegar cacau também, que eu ainda não tenho. E é isso. Beleza, agora, mano, a gente vai ir pra praia. Eu só não sei como é que pega o ovo de tartaruga, vou ter que descobrir na hora. Tá, eu não sei como é que funciona. Aqui tem outra, ali tem... Meu Deus, tem várias tartarugas, tá. Calma, o que que eu faço? Eu acho que eu preciso dessa grama aqui, talvez. Erva marinha. É isso daqui que elas gostam. Tome e tome. Vai. Faz um negócio aí. Sério, mano? Nada? Tá, então eu não sei como é que é. Eu achei que era assim. Será que é outra planta? Tá. Opa! Que é aquilo? Que é aquilo? Que aconteceu? Eu tô perdido. Eita! Ele tá fofando a areia. A fofa. Meu Deus. Que é isso, cara? Que tá acontecendo? Mano! Meu Deus! Agora as duas! Mano, a galera tá empolgada ali, ó. Pera aí, rapaziada. Opa! Colocou ovo. Ele colocou ovo, mano. Finalmente. Tá, pera aí. Toque suave. Foi. É isso. É toque suave, moleque. Mano, é muito fácil farmar ovo, velho. Ele já tá botando ovo de novo. Tá, beleza. Eu consegui 11 ovos, mano. Que isso? De novo? Mano, não para, velho. Pera aí, isso daqui é normal, velho? Oh, tem mais uma tartaruga aqui. E aí, amiga, quer participar? Corrigindo, então, são 12 ovos de tartaruga. Bora voltar pra base agora, que já tá ótimo. Eu vou fazer um lugarzinho pras tartarugas também. Eu só não sei se eu vou fazer isso hoje, né, galera? Beleza, chegamos aqui então. Salve, cachorrada. Beleza, agora o próximo passo é o seguinte. Vamos começar a arrumar aqui o centro do nosso mapa. E pra começar isso, eu vou tirar essa pirâmide, eu vou tirar esse portal aqui. E eu acho que eu já vou começar a fazer algumas farms por aqui perto dessa montanha. E vamos começar aqui então, né?
comecei a dar uma arrumada aqui na ponta dessa torre e eu gostei bastante daqui. Eu acho que eu vou construir a farm meio que integrada aqui nessa ponta e lá eu vou fazer outra farm. Vamos ver se daqui vai dar certo. Beleza, então ficou assim a primeira farm. Eu aproveitei pra dar uma decorada já. E, cara, não tá muito bonita, mas também não tá muito feia, tá ligado? Deixa eu tentar fazer um bagulho aqui, mano. Será que isso daqui dá uma ajuda? É, deu uma cara legal. E fechou. Eu acho que tá pronto, mano. Acho que vai ficar assim mesmo. Tem 7 canas de açúcar aqui. Aqui embaixo eu fiz um sistema pro carrinho passar embaixo da areia, já pegando todas as canas de açúcar. E o sistema de redstone ali atrás eu fiz com que não ativasse todos os pistões ao mesmo tempo, porque assim previne um pouco do lag, né? Eu vou fazer uma máquina igualzinha a essa ali, só que dessa vez de bambu. E, cara, eu quero ver se tá funcionando, ó. Vamos ver. Ó, cresceu aqui. Beleza, só um pistão ativo. Fechou, ó. Tá lindo. E aqui embaixo ele já tá coletando e entregando aqui no baú. Perfeito. Como eu disse, eu vou fazer uma farm aqui também de bambu agora. E, cara, vai ser igualzinha, velho. Vamos lá, então. E já que a gente tá nessa vibe de fazer farm, eu vou ir pra próxima farm que eu quero refazer. No caso, é essa farm aqui, mas é só a ovelha. Mano, que barulho é esse, velho? Mano, essa farm foi um erro, velho. Para. Não grita não. Bom, é isso. Vamos ver quantos itens eu vou pegar. Meu amigo. Tá, tem bastante ovo. Bom, no caso, hoje eu quero trabalhar com as ovelhas. Então, elas vão ficar vivas. E é isso aí. Bora destruir essas farms aqui. Depois eu construo alguma coisa aqui nesse quadradinho. Mano, tem muito ovo, velho. Mano, tem muito ovo, velho. Mano, tô com o inventário lotado de ovo. Mano, o que que tá acontecendo, velho? Tá tendo uma epidemia de ovo. Beleza. Meu Deus. Tá, beleza, eu vou fazer aqui perto da montanha mesmo, fazer na lateral. Cara, tá perfeito esse local aqui. E essa farm vai ser basicamente no mesmo estilo. Antes de tudo, vamos prender as ovelhas aqui. Beleza, elas estão presas. E bora pegar os itens. Tá, beleza, vai ser exatamente aqui então. Eu só tenho um problema. Como é que eu vou trazer as ovelhas aqui pra cima? Tá, calma. Não, calma. Preciso de uma ovelha. Isso. Não, pra esse lado não. Isso, boa demais. Como que... Não. Isso, boa. Boa demais. Agora vai pra cá. Nice. E boa. Consegui. Tá, é pra ficar desse jeito aqui, mano. Agora você cai aqui. Perfeito. Não. Aí, foi. Ok. Cara, agora só falta uma aqui. Beleza, consegui. Prendi todos. Meu Deus. Ai! Tá, fiz uma cabine a mais, era pra ter 3 ovelhas só, mas, cara, cabe 4. Então, se cabe 4, a gente vai pôr 4 aí, beleza? Beleza, consegui, agora sim, as 4 ovelhas já estão presas. E, cara, elas ficam presas em um bloco só, é assim mesmo, é normal, não tem o que fazer. E agora é a hora da redstone, né? E beleza, tá pronta então a nossa mais nova farm. E dessa vez é a farm de lã. De novo eu usei o mesmo padrão de farm, digamos assim. Só que dessa vez a farm é um pouquinho mais baixa. E como vocês podem ver, ela também tem um ejetor ali no primeiro bloco. Basicamente dentro desses ejetores tem tesoura, que vão servir pra capar a nossa ovelha. E embaixo desses blocos de grama onde as ovelhas estão comendo e pisando, tem um observador que toda vez que muda, ele manda uma carga aqui pro ejetor. E o ejetor corta o pelo da ovelha. Deixa eu tentar pegar isso daqui em vídeo, mano, porque é muito da hora. Mano, que da hora, velho. Bom, é isso. Já temos 3 novas farms aqui pro nosso centro do mapa. E, cara, são ótimas farms. Tá, beleza. Eu limpei os baús aqui dessas 3 farms. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar uma hora aqui pra fazer um lanchinho. E aí eu já vou aproveitar e testar a eficiência dessas farms aqui, beleza? Então, vamos lá. Beleza, eu fiz o teste aqui das farms, fiquei uma hora aqui parado e a farm de lã tá gerando
pack e 17 por hora. A de cana de açúcar é a piorzinha, tá gerando 28. E a de bambu que deu 1 pack e 60. Cara, tá bom, como eu disse, eu não vou utilizar muito esses itens, então acho que tá tranquilo. A próxima farm agora, eu acho que vai ser a farm de abelha. Tá, provavelmente essa daqui vai ser a farm mais complicada de mexer. Vocês sabem o que aconteceu da última vez que eu mexi com abelhas, né? Um desastre. Tá, é o seguinte, eu decidi então que eu vou fazer uma mudança gigantesca aqui na área das abelhas. Mano, eu vou expandir bastante, eu vou deixar tudo automatizado. E é isso aí. Nossa, vai dar muito trabalho fazer isso. Mas vamos lá. Prendi algumas abelhas ali pra reproduzir elas e eu vou ter que quebrar essas caixas aqui, mano. Não vai ter jeito, velho. Elas ficam boladas comigo. Aham, eu sabia. Elas ficam com raiva, mas depois de um certo tempo, a raiva passa. Interessante. Tá, como eu já prendi algumas abelhas aqui, não faz mal. Tanto faz, elas podem ficar bravas. Não vai fazer diferença. Ai, meu Deus, eu fiquei preso. E beleza, é isso aí. Fechou. Tá, beleza. Ficou basicamente assim, então, a estrutura inicial aqui da farm. E é o seguinte, como a abelha ela gera dois itens, o favo de mel e o frasco de mel, eu vou fazer farms com lados diferentes. Então, esse lado aqui vai ser onde eu vou tirar o frasco de mel. E aqui eu vou tirar o favo de mel. Tá, vou precisar de bastante ejetor também. E eu acho que vou precisar de alguns funufos. Tá, por enquanto eu só tenho 5 ejetores. E eu vou precisar de bastante a mais. E é o seguinte, pra esconder esse daqui, ó, eu vou colocar aqui um alçapão. E, cara, eu acho que vai ficar bonitinho, hein? Ó, ficou maneiro, ó. Tá, gostei, gostei. Tá, a farm vai ficar mais ou menos desse jeito aqui, ó. Acho que vai ficar legal. Depois é só dar uma decorada aqui. Eu acho que eu vou fazer um laguinho aqui no meio. Colocar umas flores. E eu acho que vai ficar um ambiente bem da hora pra elas. Tá, eu quero testar uma coisa pra ver o que vai acontecer e pra ver como é que fica. Tá interessante. Tá, ok. Tá, é isso aqui que eu quero, essas azaleias com flor. Tá, outra coisa que eu vou fazer é colocar um tronco aqui e vamos descascar. Ó, ficou bom, mano, combina, achei legal. Mano, esse lado já ficou muito bom, eu curti demais, vai ficar assim mesmo. E agora a gente precisa fazer a parte da redstone por trás de toda essa decoração, né? Opa, e as abelhinhas já estão saindo da toca, vem, vem pra azaleia. Tá, beleza, é o seguinte, eu vou colocar aqui um bloco aqui atrás. E aqui eu vou colocar uma laje. E agora vai um bloco aqui. Beleza. A estrutura pra redstone já tá pronta. Parece uma casinha de cachorro anão. Parece um túnel com uma janelinha maluca aqui. Eu não sei, desculpa. Beleza, fiz todos os comparadores que eu preciso. E agora a gente vai vir colocando daqui pra lá. E tem que ser assim, ó, mano. Tem que ser ao contrário, tá ligado? Aê, moleque. Tá, e como vocês podem ver, alguns já estão acesos, que é porque já tá começando a fazer mel ali dentro. Agora é o seguinte, agora a gente vai passar redstone por tudo aqui e levar essa redstone até lá no funil. Então é por isso que tem essa laje aqui, basicamente a redstone tem que subir e descer e tem que chegar até no funil. Beleza. Quanto mais perto do funil essa carga tiver, mais próximo tá de ativar a coleta, né? Tá, esse lado da farm é um pouco complicado. Eu não lembro direito, na verdade. Tá, eu acho que é basicamente assim esse lado. Aqui tem a colmeia e embaixo da colmeia fica um observador. Quando a colmeia estiver cheia, ela vai passar a carga aqui pra redstone. Vai subir, vai vir pro outro observador que vai estar aqui olhando pra cima. E esse observador vai ativar as tesouras. Novamente, a gente vai estar utilizando as tesouras aí, né? Beleza, eu não tenho certeza se daqui vai dar certo, tá? Essa daqui realmente eu não faço ideia. Tá, agora só falta a parte da colmeia, mas já tá tudo certinho, velho. Os observadores estão observando e os ejetores estão ali ejetando, eu acho. Eu ainda não consegui testar isso, né? Tá, já tá tudo preenchido aqui com tesouras e, cara, é basicamente isso. Tá, enquanto as abelhas ficam aqui abelhando, calma aí, deixa eu dar um pouquinho de flor aqui pra ela. Não tem mais nenhuma, não? Só tem uma abelha, velho. Não é possível. Vamos pegar aqui, ó, abelha, abelha. Beleza, eu preciso lotar isso daqui de abelha. Tá com pouquinha por enquanto, porque ainda não tive muito tempo, né? Deixa eu dar comida aqui pras abelhas. Aê, moleque. Tá funcionando a nossa farm de abelha. Tá, seguinte, aqui na parte de cima, mano, vou dar uma completada com essa madeira de pinheiro. Acho que vai ficar bem da hora. E beleza, mano, ficou maneiro. Eu furei aqui em cima na mesma dimensão aqui do lago que eu quero fazer. E, cara, acho que eu vou fazer um teto de vidro aqui. Beleza, conseguimos a nossa última colmeia. E pronto. E cara, eu tô pensando numa coisa. Eu acho que eu não vou querer vir aqui coletar isso e nem fazer com funil. Então, eu vou fazer um sistema de trilho. Eu acho que eu devia ter feito isso antes, né, velho? Que daí eu fazia depois a decoração e tal. Eu
tenho que começar a pensar um pouco mais. Tá, beleza. Eu já cavei um lado aqui, vou mostrar pra vocês. Basicamente, então ficou 3 blocos, né, pra passar o trilho. E foi mais ou menos assim que eu deixei. Eu tenho que testar isso daqui porque eu não tenho certeza se tá funcionando. Mas essa daqui vai ser a ideia. Beleza, tá aqui então o nosso carrinho com funil. E a gente vai colocar ele aqui. Perfeito, perfeito. E agora é só a gente repetir tudo isso daqui ali do outro lado. E beleza, atualização final ficou basicamente desse jeito aqui. Aqui é a nossa farm, tranquilão. E aqui a gente desce e tem o sistema de trilhos e também o sistema de baús. Tá, por que que não tá funcionando isso daqui? Ah, tá. Eu não coloquei tesoura. Tesoura não, pote. Eu preciso pegar pote de vidro pra colocar ali, mano. Tá, eu vou pegar um pouco de vidro aqui pra fazer os nossos potes. O bom é que o vidro tá custando uma esmeralda, tá barato. Tá na promoção o vidro, uma esmeraldinha. É isso aí, dá pra fazer bastante pote. Tá, é o seguinte, bora pôr então nossos carrinhos aqui pra funcionar. E eu vou deixar vocês com uma timelapse da nossa farm de abelha funcionando. Sério, essa daqui com certeza foi a farm mais bonita que eu já fiz. Dá só uma olhada como é que ficou. Depois disso, eu fui decorar a farm de ferro, que é uma das farms mais importantes dessa série. E além disso, a farm fica no meio do mapa, então ela tem que ser bem decorada. Mas antes, eu vou vir aqui na farm de bambu e vou craftar vários andaimes. Por fim, a gente tem que fazer aquele teste satisfatório. Perfeito. Eu também já farmei alguns itens, tipo tronco de pinheiro, pedra e algumas folhas. A gente já tem tudo o que a gente precisa, só tem um pequeno problema. Eu não gravei o início da timelapse. Mano, é só apertar um botão, velho. Eu sou um animal, desculpa. Beleza, vocês já viram aí como ficou a nossa decoração da farm de ferro. Eu achei insana. Mas eu quero adicionar mais um último detalhe, peraí. Beleza, cheguei aqui no Nether, o que eu tô querendo tá por aqui. Inclusive fica nesses novos biomas de floresta, que já não são tão novos, né? Opa, tá aqui. E esse daqui também. Tá, é o seguinte, eu fui até lá pra pegar essas trepadeiras aqui, só pra dar uma incrementada ainda mais no nosso amigão. Inclusive, comentem um nome aí pra ele. Bom, vamos lá, vou subir aqui e a gente só quer adicionar um brilho a mais, tá ligado? Meu Deus, como é que ficou isso, cara? Oh my God! Que cara estranho, mano. Parece que tá sangrando o nariz dele. Bom, eu ia colocar aqui debaixo do braço dele, na verdade, isso. Mas, cara, eu gostei dessa raiz suspensa aqui. Ela convence mais, tá ligado? Então eu vou deixar assim por enquanto. Eu espero que não cresça muito esse pelo vermelho que ele tem no rosto. E é isso então, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado. O centro do nosso mapa ficou muito maneiro. Ai, olha que bonitinho que ele ficou, velho. Além disso, a gente também deu uma decorada aqui no meio do mapa. Tirou todas aquelas construções antigas. E criou essas novas farms que ficaram simplesmente lindas no nosso mapa. Bom, e é isso, deixa seu like aí então, espero que vocês tenham curtido. Tamo junto, valeu, comenta qual farm ficou mais da hora. Eu sinceramente gostei muito da de abelha. E é nóis, tamo junto, até o próximo vídeo e falou. Caramba! Que dia lindo pra construir uma farm. Eu tenho ideia de grandes projetos pra fazer nesse mundo de Minecraft. Porém, a maioria deles vai precisar de slime. Muita slime. E atualmente eu tenho... Duas bolinhas de slime. Bom, e é claro que eu posso ir atrás de um pântano, porém, nessa série, a cada nível de XP que eu ganho, a borda do meu mapa aumenta. E atualmente, eu tô no level 702 e isso ainda não é o suficiente. Eu ainda não consegui encontrar nenhum pântano. Porém, isso pode ser resolvido de um jeito muito fácil. Uma chunk de slime. E eu tenho um chunk de slime, basicamente, aqui na minha área de mineração. Aqui onde eu pego os diamantes. Ela tá aqui.
Tá vazia por enquanto. E basicamente é só uma plataforma, mas eu vou expandir bastante isso daqui, vou subir várias camadas, fazer várias plataformas, e aí depois eu vejo se eu faço alguma parte de redstone ou se as plataformas já são o suficiente. E o primeiro passo vai ser a gente subir até na camada 40. Beleza, eu já tô aqui na camada 40, na verdade eu tô na 36, mas o slime nasce a partir da camada 40, então daqui pra baixo é só plataforma. Eu vou ter que quebrar até lá na bedrock. Cara, isso vai dar muito trabalho. Então vocês já sabem que é hora da timelapse. É o seguinte, isso daqui já tá com 10 de altura, porém, esse projeto tem 3 problemas. A minha primeira picareta tá meio quebrada, tem essas novas cavernas esquisitas aqui embaixo, e também, o baú já tá cheio, tá ligado? Então, eu vou ter que resolver isso. Beleza, pro problema da picareta, eu consigo resolver pegando XP aqui na nossa farm de batata. É só eu ficar com a picareta na mão e... Peraí, deixa eu desligar aqui. E agora é só pegar uma batatinha e pronto. Boa, caramba. Eu não ganho XP, mas pelo menos o primeiro item da lista já foi resolvido. Tá, o outro problema é baú. Eu acho que eu tenho um pouco aqui. Aqui, 7 baús. E eu tenho mais tronco aqui embaixo. Tá, é bom eu levar algumas tochas também, porque o slime, ele não tem muita frescura, mano. Ele spawna em qualquer lugar. Já arrumei a picareta, já peguei mais madeira. Então, bora voltar pro nosso trabalho, colocar os nossos andaimes e subir tudo de novo. Bom, e até agora eu completei apenas 10% desse projeto. A ideia é quebrar um quadrado de 22 por 22 até a bedrock. São mais de 45 mil blocos. Então bora lá que a gente tem bastante trabalho pra fazer. Slimezinha. Pera, será que eu fiz no lugar errado? Um spawner! Meu Deus. Que isso, cara? Name tag. E de resto, só porcaria, né? Ah, não, tem uma cela aqui também. Licença? Obrigado. Mano, que da hora, velho. Vou salvar isso daqui. Não sei pra quê, mas eu vou salvar. Beleza, a gente já chegou aqui na camada zero, mas eu tenho 2 pequenos problemas. Primeiro que as minhas picaretas já estão quebrando, né? Eu vou ter que consertar de novo elas. E é o seguinte, daqui pra baixo, mano, é só ardósia. Então não tem como eu ficar quebrando daquele jeito maluco, porque não vai, tá ligado? Só essas pedrinhas aqui. Essas daqui ainda vai. Então, eu acho que eu vou fazer o seguinte... Eu vou explodir um túnel até lá embaixo. Mano, isso vai ser muito da hora, velho. Que isso? Oh my god, calma aí que eu percebi um erro aqui no nosso mapa. Aquilo ali cresceu muito. Definitivamente não era pra ter esse tamanho aqui de pelo no nariz, né? Calma aí. Calma aí, mano. Eu esqueci de colocar uma linha ali embaixo. Beleza, calma aí, vamos vir aqui. Primeiro a gente quebra. E agora? Ai! Agora é só colocar um bloco e uma linha. E tá arrumado o nosso sigma de pedra. Bora voltar pra máquina de TNT. Beleza, e pra fazer isso de um jeito econômico, eu vou estar utilizando um bugzinho pra duplicar TNT. Assim vai ficar mais fácil e a gente vai gastar menos. Eu só preciso de alguns itens. Observadores, pistões, redstone, bloco musical, alçapão e uma TNT. E eu vou aproveitar pra passar aqui na nossa farm de creeper pra pegar um pouquinho mais de pólvora. Você não era pra você estar aqui fora. Tá vendo? Ó seu amigo ali, ó. Seu amigo tá andando de boa, ó. Tá, vamos ver quanto que a gente tem aqui de pólvora. Uma pólvora? Tá. Bom, tá suave, eu pego mais pólvora lá na caverna mesmo. Sempre tá cheio de creeper, então tá tranquilo. E beleza, galera, basicamente a estrutura é essa daqui. Vou passar redstone aqui, aqui, aqui. Um pistão vai exatamente aqui nesse bloco. E o outro eu preciso fazer um mini suporte aqui.
e beleza. Tá, vai ficar assim, vai ficar meio torto, mas é assim mesmo. Agora um observador, agora mais um virado nesse daqui, um bloco musical atrás e mais um observador. Em cima desse daqui, um bloco musical. Agora a gente põe um aqui e outro aqui e um alçapão aqui. Agora é hora da TNT. Eu vou ter que tirar esse baú aqui de baixo, mano, só pra garantir que ele não vai explodir, né? Beleza, agora bora fazer a nossa TNT aqui. Ok. E aparentemente é isso mesmo. Se eu apertar aqui... É... Não duplicou. O que aconteceu? Tá, pera. Deixa eu tentar de novo. Vai. Por que que não tá indo? Tá, calma. Tentativa número 3. Cara, era pra eu ativar aqui... O que que tá dando, velho? Será que é isso daqui que tá errado? Tá assim. O que tá acontecendo? Eu quebrei a máquina. Meu Deus, desculpa. Tá mais rápido agora. Parou? Tá, eu vou tentar de novo, mano, mas... É isso a máquina, tá ligado? Tá certo. Por que que não tá indo? Eu tô muito triste que eu gastei várias TNT à toa, tá ligado? Porém, acho que agora vai, hein? Eu espero que sim, né? Porque eu só tenho mais duas pólvoras. Eu não tenho mais como fazer TNT. Tem que funcionar isso daqui. Agora a gente põe aqui. Meu Deus. Chegou a hora. Funciona! Let's go! E ele explode tudo ali embaixo. Perfeito! Nossa, nem acredito que eu consegui arrumar, mano. É problema de servidor. Como vocês sabem, eu jogo em servidor, ó. Olha a barrinha de servidor. E aí tem esses probleminha, tá ligado? Mas tá tranquilo. Já arrumamos. Vambora. Mano, isso daqui é muito legal, velho. Nossa senhora, se liga, rapaziada. É só ficar aqui agora, mano. Meu Deus, acho que eu joguei muitas. Ui! Não, tranquilo. Legal. Beleza. Mano, que da hora, velho. Vai ser muito mais fácil. Bom, assim pelo menos eu não gasto minha picareta, cavo bem mais rápido. E, cara, é mó legal ficar vendo isso. Olha lá. Blau. Eu tô com medo de ter chego lá embaixo já. Mano, é muito fundo isso daqui, velho. Ainda não chegou. Mano, que da hora, velho. Minha TNT não acaba mais. Eu tô muito feliz que funcionou minha maquininha, velho. TNT infinita agora, hein, parça. Mano, eu ainda não sei se chegou lá embaixo, velho. Parece que não, tá ligado? Mano, eu ia ter que passar muitas horas minerando aqui se não fosse essa máquina, velho. Olha isso, é muito fundo. Opa, chegou. Chegou, eu vi que quebrou ali umas paradas minhas. Ali, ó, cadê? Tem uma tocha ali, ó. Ali, tem uma cerca. Bom, agora é só a gente reproduzir isso, tipo, milhares de vezes, tá ligado? Eu vou ter que fazer muitas vezes essa máquina. Mas vamos que vamos. Deus. Quantos totens eu tenho mesmo? Aqui vai ficar perigoso o bagulho. Tá, eu não sei o quão bom vai ser isso, porque, cara, eu ainda vou ter que chegar destruindo algumas paradas, tá ligado? Tipo, aqui não quebrou muito bem e tal. Esse lado ali quebrou demais, aqui quebrou de menos, tá ligado? Tipo, querendo ou não, eu vou ter que arrumar esses bagulho. Tá, eu terminei aqui a primeira linha, digamos assim. E vamos lá, algumas coisas que eu percebi é... Eu tenho que fazer elas mais próximas. Eu não posso dar tanto espaço, porque senão vai ficar sobrando esse monte de pedra aqui pra eu quebrar no meio, tá ligado? Vou ter que fazer parkour aqui pra quebrar os bagulho. Então acho que eu vou construir mais próximo uma da outra as máquinas, beleza? E, mano, vou aproveitar aqui pra descer pra ver como é que tá ficando. Ui! Ó, já tô escutando slime, mano. Aê, vem, moleque. Cara, eu destruí bastante aqui embaixo. Acho que eu não tenho uma boa noção de profundidade, não. Tá, da hora. Ó, diamante ali.
Cara, muito bom, tô gostando. Apesar de eu ter destruído aqui, foi uma boa. Tá, isso daqui deve ter sido uns 15, 20% só da destruição. Bora pro resto então, falta toda essa área aqui. E let's go, agora eu vou até o fim. Finalmente terminamos. Parece que não demorou nada, mas demorou bastante. Agora que a gente já cavucou todo esse buracão aqui, a gente só precisa terminar fazendo as plataformas. E é óbvio que também vai demorar bastante, então vamos pra timelapse. Ó, um Spider Jockey! Tem muitas plataformas até lá em cima, todas elas iluminadas, então só tá nascendo slime aqui. Vez ou outra caiu um zumbi, né? Mas ele cai ali de cima. E agora que eu vou fazer é o seguinte, rapaziada. Eu vou pegar aqui um pouquinho de água e vou fazer uma correnteza maluca aqui pra trazer todos os slimes aqui pro meio. Como vocês podem ver, ó, os slimes ficam caindo aqui. E aí eu venho e mato. Mano, o bagulho aqui tá complicado, tá chovendo slime, calma aí, rapaziada. Bom, levou uma hora mais ou menos, mas tá pronta a nossa correnteza. Como vocês podem ver aqui, eu coloquei bastante água. E a correnteza termina aqui nos blocos de magma. Eles ficam presos aqui por conta da correnteza. E as bolinhas já vêm parar aqui no funil. E vem tudo pro baú. Boa. Meu Deus! Eu não acredito que isso aconteceu. Nossa senhora, meu jogo até travou, velho. Beleza, ó, toda hora tá caindo slime aqui, o que é muito bom. E até agora a gente já conseguiu 3 packs e 54. Isso daqui é juntando com os que eu tava matando ali na hora de construir essa correnteza maluca aqui. E já tá ótimo assim, mas eu vou adicionar um pequeno detalhe. Eu vou construir uma casinha aqui bonitinha pra ser o lugar onde a gente vai armazenar todo esse slime. Como esse chunk de slime fica muito perto da minha base, ele tá sempre carregado no mapa. Isso significa que tá sempre nascendo slime lá. Então eu preciso fazer um depósito porque em algum momento vai ficar lotada a nossa farm. Tá, a base da casa já tá pronta. Vai ser mais ou menos isso daqui mesmo. Eu não sou muito bom construindo casa. E é por isso que minha base é um buraco debaixo d'água. Eu não sou muito bom em construir casa, então... Desculpa. Ah, o pior vem agora. A pior parte. O telhado. É uma música de terror aí, editor. O telhado. Bom, o telhado vai ser de pedra. E que lugar melhor pra pegar pedra do que aqui na nossa farm. Todos os blocos que eu quebrei nesse buracão estão aqui nesses baús. Então aqui vai ter bastante pedra. Eu vou precisar de pedra e de pedregulho. Tá, eu acho que assim tá bom. Tá, beleza. Como é que se faz um telhado? Tá, seguinte, eu vou começar com ele de pedra. O que que foi isso? Eu não sei o que eu tô fazendo, eu não sei o que eu tô fazendo. Meu Deus, o que que é isso? Tá no meio? Eu nem sei. Lau. E é isso aí. Tá torto. Tá muito torto.
continua torto. Eu não sei o que eu tô fazendo. Ah, é por isso que eu não faço casa, velho. Beleza, a casa tá praticamente pronta. O que eu vou fazer agora é colocar janela, porta e dar uma decorada por fora mesmo. E eu também preciso trocar esse chão aqui, né? Não, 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 já tava tudo pronto! Bom, tá pronta então a nossa casa barra farm de slime. E é o seguinte, eu fiz até um cercadinho aqui e eu vou trazer um slime pra cá agora. Eu não sei se vai dar certo isso não, mas eu vou tentar. E mano, ficou bem legalzinho, velho. Pra minha primeira casinha aqui, eu acho que ficou bem bacana, tá ligado? Não tem nada dentro. Depois eu vou colocar uns baús aqui que vai ficar lotado de slime. E é isso. Bom, e demorou muito tempo pra eu conseguir subir com os slimes. Eu tentei andando... Ele não cabe. Mano, ele é exatamente um bloco de tamanho. Como que ele não cabe? Eu tentei nadando também. Deu certo! Oh, olha o slime flutuando. É só atrair eles pra cá, ó. Vem, vem, vem. Vem, vem pra água. Eles começam a flutuar. Ótimo, deu certo minha tática. Não deu certo, eles afogaram e morreram logo em seguida. Mas no final o que realmente funcionou foi levar eles com um carrinho. Eu tive que cavar um buraco enorme de 3x3, mas depois de muito tempo, de primeira eu consegui. Na verdade, eles morreram. Mas agora sim, de segunda deu certo. Consegui levar os slimes lá pra cima. Eu tive alguns pequenos problemas. Não, mano, não. Ah, não. Ai, meu Deus. Não, não é possível. Não é possível. Deve ter alguém aqui no meu mapa spawnando esses bichos atrás de mim. Mas sim, eu consegui levar eles lá pra cima. Ele quebrou alguma coisa. Ele quebrou meu capacete. Eu não acredito. Eu tô sem capacete! Eu tomei tanto dano de slime e tanta explosão de creeper que eles quebraram um capacete de netherite. Em poucas horas. Tá, seguinte, eu vou pegar XP aqui na minha farm de batata. Pra quem não conhece, basicamente, eu fico queimando milhares e milhares de batatas aqui por dia. E quando eu pego uma batatinha, eu ganho XP. Ótimo. Consertou minha armadura, mano. Consertou inteira. Depois disso, eu prendi o primeiro slime lá na cerca e coloquei o nome dele de Molenga. Eu mandei mais alguns slimes lá pra cima e também troquei o nome deles. E bom, rapaziada, esse foi o episódio de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixe seu like aí se você gostou. Comenta aí o que você achou da minha nova casa, do nosso novo estoque. Eu ainda vou fazer um sistema pra trazer todas as bolinhas de slime aqui pra cima. Mas isso vai ficar pra um próximo episódio. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Deixe seu like, tamo junto. Até a próxima e falou! Enfim, rapaziada, tamo aqui pra mais um episódio dessa série, onde a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta. E galera, é o seguinte, no último episódio a gente construiu essa farm de slime. Essa daqui, no caso, é a decoração, não a farm, né? Mas olha que legal, pra quem não viu, ó, aqui a gente tem o Molenga, o Moleza e o Molinho. Bom, e aqui dentro eu ainda não fiz nenhuma decoração, mas eu vou começar o vídeo trabalhando nisso. Eu acho que vou trazer uma correnteza da água lá de baixo até aqui e colocar uns baús aqui pra encher de bolinha de slime. E aí, esqueleto? Opa! Ah, é, mano? Você vai me ignorar? Você vai me ignorar? Você vai me ignorar? Vai morrer. Vai morrer na mão. Vai morrer na mão. Vai morrer na mão. Bom, pra fazer essa correnteza, eu vou precisar de gelo. Qual que é a diferença? Gelo azul? Ué, isso aqui não é azul, não? Tá, pera aí. Eu não faço ideia do que... Legal, a gente vai trabalhar...
Vai trabalhar com água mesmo, que é mais fácil. Beleza, eu tive que descer aqui na farm de slime pra pegar as últimas coisas que eu preciso. Aqui tem bastante redstone que eu vou precisar. Oh, que isso, fi? Tô gravando vídeo aqui, Zé. Nossa, mano, essa farm tá muito boa, velho. Olha isso, toda hora cai um slime aqui. Enfim, vamos fazer o seguinte, eu vou utilizar esse sistema que já tem aqui. Tá, basicamente, esse sistema aqui eu mostrei no final do último vídeo, né? Aqui chega todas as nossas slimes. E é o seguinte, o que eu vou fazer aqui, mano, é colocar um liberador e... pronto. Agora, todas as bolinhas... não. Calma, sou burro. Vou ter que tirar isso daqui, né? Ei, mula. Agora sim, ó, tá aqui o liberador. A gente vai colocar aqui os funis e... eu acho que foi, né? Tá, seguinte, aqui do lado do liberador, então, eu vou colocar um comparador. Aí uma redstone, um repetidor e eu ligo ele nele mesmo. Beleza. Agora, toda vez que passar alguma coisa aqui, ele vai jogar pra cima. Boa. Bom, e o próximo passo é muito simples. Eu vou tampar aqui esse lado já. E eu só vou deixar aberto aqui, que é onde vai subir a bolinha, obviamente, né? Vou colocar aqui até um vidrinho, mano, pra gente poder observar os slimes subindo. Tá, beleza. Agora é o seguinte, eu vou subir aqui, então, no lugar onde vai passar a água, né? Porque eu preciso quebrar aqui como se fosse um cano. Que cano? Mas que cano, sou fake? Ok, chegamos. Nossa, deu na frente da minha casa. Tá, vou fazer o seguinte, vou tirar esse baú aqui, beleza. Agora eu vou cavar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu acho que se eu cavar pra frente aqui, eu encontro o meu próprio buraco. Ou nem. Tá, pera, eu acho que se eu vir aqui e quebrar agora, eu encontro o meu buraco. Encontrei. Ai, Ficou um pro lado, você tá de sacanagem comigo. Tá, então a subida pra minha casa é aqui e os slimes vão vir daqui. Beleza, vamos descendo então agora até lá na farm de slime. Vamos chegando, boa. Cheguei. Eu acho que essa água aqui não precisa ser infinita, né? Pra ele mandar os blocos lá pra cima. Tá, deixa eu fazer o teste aqui agora. Eu vou colocar um funil pra cá. Eu não tô vendo, cadê? Não, não tá indo. Ah, mentira que as bolinhas estão ficando ali embaixo. Tá, vamos fazer mais um teste aqui pra ver se realmente não tá subindo. Beleza, vai começar a dropar as bolinhas e... foi! Não! Ah, ele tá indo até onde eu coloquei água mesmo. Nossa, ele não sobe tudo, mano. Eu vou ter que colocar muita água. Bom, na verdade eu não vou precisar colocar água em tudo ali. Eu posso usar algas. Porém, eu só tenho 9 ossos. E lá em cima eu acho que eu não tenho mais nada. Mas em compensação eu tenho essa farm gigante de batatas. E cara, é uma farm muito eficiente. E eu posso transformar tudo isso daqui em farinha de osso. É só pegar essas batatas cruas e colocar aqui na composteira. Beleza, eu acho que eu já tenho bastante farinha de osso. É mais do que suficiente. Então bora descer lá de novo. E agora sim a gente vai começar a subir os itens. Tá, beleza. Coloquei aqui, então, a nossa erva. Nossa alga, galera. Desculpa. Achei que isso aqui era erva marinha. É que eu entrei na brisa da erva marinha. Agora não tô mais conseguindo sair, rapaziada. Foi mal. Bom, e agora eu acho que é só aplicar aqui o Bunny Meal, né? Tá, vamos lá, então. Vamos pro teste. Agora sim, com bastante água. E tá subindo. Boa! Tá, eu coloquei osso e umas carne podre, mas tá funcionando. Vamos ver se vai dar certo isso. Chegou, chegou. Boa. Tá, aqui eu vou ter que colocar um gelo então, né? Um gelo, uma placa e mais uma água. Beleza. Aqui mais um gelo e mais uma placa. Eu tô sem água, mas daqui a pouco eu vou trazer pra cá. E na verdade, mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar aqui 3 funis, beleza? E vou fazer aquele mesmo esquema que eu fiz lá embaixo pra mandar os itens aqui pra cima. Só que agora um pouquinho mais perto de casa, né? Vamos pôr aqui o liberador, comparador, redstone, repetidor, redstone, redstone, redstone e redstone. Beleza. Bom, aqui também eu vou precisar de 2 placas, obviamente. E agora é só a gente subir com água até lá em cima. Que isso? Meu Deus do céu! Minha casa... eu esqueci de iluminar aqui dentro. Calmou, calmou, calmou. Tá tranquilo. Tá, é o seguinte. Eu vou ter que passar essa água, mano, aqui por trás. Eu vou quebrar isso daqui também. E essa água vai ter que vir daqui, mano. Beleza. Bom, agora é muito fácil. É só a gente repetir aquele processo com as algas. Cadê minhas algas? Ah. Encontrei as algas. Só plantar uma aqui. E como eu não quero gastar farinha de osso, eu só vou vir colocando assim mesmo. E já vai dar certo, tá ligado? Agora é só a gente vir aqui e arrumar essa parte aqui que eu acabei deixando sem água, né? E pronto, mano. Acho que tá pronto o nosso sistema. Aí vai subir aqui. Beleza. Subiu, subiu. Quando chegar aqui, a gente vai mandar eles pra baús. Eita! Mano!
Caiu uma bolinha de slime aqui, velho. Mano, eu... Tá ligado já? Caramba, velho. Já começou a chegar as slimes aqui, rapaziada. Tá, agora a gente tem que colocar aqui alguns funis. E beleza, é basicamente isso. E tá chegando mais, mano. Que loucura, rapaziada. Não achei que ia ser tão rápido, velho. Beleza, vai ficar basicamente assim. No caso, vão ser duas fileiras de baú aqui, né? E, cara, essa casa vai ser literalmente só um estoque. Não vai ter nada aqui dentro, tá ligado? Acho que eu vou colocar até uma portinha aqui, pra caso eu queira dar uma olhada aqui nesse sistema. É. Eu tenho que arrumar isso daqui também. Ei, subiu! Caraca, impressionante essa farm, velho. Olha isso! Olha o tanto que já tem, mano. Tá, faltou aqui mais alguns funis e mais uns baús, né? Então é o seguinte, já peguei aqui umas mudas de carvalho e peguei aqui também umas farinhas. E agora é só a gente pegar um pouco de madeira aqui, né? Tá, 39 troncos eu acho que já são o suficiente. Ah, vamos transformar aqui tudo em baú. Tá, eu vou precisar de ferro também pra poder fazer funil, né? Na verdade, eu acho que eu tenho funil aqui embaixo. Ah lá, ó. 7, do nada. Mano, minha casa é lotada de funil espalhado por tudo que é canto. Beleza, agora é só vir aqui e colocar desse lado também. E beleza, tá pronta a nossa estrutura. Esse daqui é o nosso estoque de slimes. E, cara, é pra chegar tudo aqui, tá ligado? Opa, isso daqui não é mais slime. Bom, e nada mais justo do que fazer agora o primeiro teste do nosso estoque de slime. A farm, a gente já sabe que funciona. Eu quero ver o estoque agora, hein, mano. Nossa, já tem muita bola de slime, cara. Tá, enfim, vou jogar tudo aqui e a gente vai ver na timelapse se isso daqui vai funcionar. Mano, já tá mandando, velho. Já tá mandando, que lindo. Ó, e tá chegando mais um. Já tá chegando mais um, moleque. Aqui não para nunca, tá ligado, né, fi? Bom, vamos subindo aqui então pra gente ver se a gente consegue acompanhar a chegada dessas bolinhas de slime. Tomara que a gente consiga ver elas entrando no baú. E, cara, eu adorei, velho. Nossa, ficou muito legal. Forasteiro. Beleza, tamo na chegância aqui. Ué, tá vazio? Ah, não é possível. Será que não funcionou? Ai, velho, eu não acredito, mano. Não, não, eu vou esperar um tempo aqui. Pode ser que elas estejam no caminho ainda, pode ser que se atrasaram. Tinha trânsito na hora que eu vi. Bom, vamos esperar aqui, né? Beleza, a gente já terminou aqui então o nosso primeiro projeto do vídeo de hoje. O elevador de slimes já tá concluído, vamos pro próximo projetinho. Na verdade, o próximo projeto é o projeto principal, então... Ele é o maior projeto do vídeo. E é o seguinte, recentemente eu descobri um oceano. Isso porque a cada nível de XP que eu ganho, a borda do nosso mapa aumenta. Então sim, esse é o meu primeiro oceano. E no oceano a gente consegue fazer algumas farms com uma eficiência um pouquinho melhor. Principalmente na farm de hoje, que é uma mob trap. Uma mob farm. Uma mob... uma... não sei. Uma trap de bicho que vai cair do céu e tal. Tá, então vamos lá. Como vocês sabem, eu também não tenho shulker box, né? Então eu vou ter que fazer, tipo, umas 15 viagens. Então é o seguinte, eu vou separar em duas partes. Primeiro eu vou levar todos os itens pra construção da farm e depois eu vou levar os itens de decoração. Então vamos selecionar tudo que a gente precisa. Beleza, eu já peguei bastante das coisas que eu preciso, mas é o seguinte, rapaziada. Eu tô aqui na minha farm de aranha. Quem lembra dessa farm, velho? Nossa, só quem assistiu no início da série vai lembrar disso daqui. Foi a primeira farm que eu fiz, eu acho. Não, eu acho não. Eu tenho certeza, na verdade. Eu tô aqui pelas linhas. Eu vou precisar de ejetor. Então a gente vai ter que matar a aranha, pegar a linha, fazer arco e aí construir o nosso ejetor. Bom, vamos dar uma acelerada nisso, né? Beleza, acho que eu peguei a maioria das coisas que eu vou precisar. Eu acho que ainda vou ter que voltar algumas vezes e pegar algumas outras coisas lá. Enfim, bora lá então pra nossa prainha, que é onde a gente vai construir essa farm. Ai, meu Deus. Não, mentira. Ah, não, a borda tá aqui. Ah, eu vou precisar pegar XP, você tá zoando? Bom, e como vocês puderam perceber pela minha reação, faltou XP. E isso significa que eu vou ter que voltar lá pra minha base, deixar o meu amigo cavalão, ir pro Nether, e aí sim eu posso começar a farmar XP na minha farm. Ah, então, aí agora vai ter aquele velho problema, né? Porque eu fiquei 15 horas aqui parado no Nether e agora eu vou voltar pro mundo normal. Ai, meu Deus do céu. Eu posso só... Não, eu acho que eu não posso sair de perto porque todos eles seguram ou uma espada ou uma besta. Então, eles não vão sumir, né? Eu vou ter que enfrentar eles. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. É a guerra. É a guerra. É a guerra. Eu nunca perdi uma guerra. Não vai ser agora que eu vou perder.
Bom, e depois dessa batalha emocionante, eu voltei pra base, eu precisava de mais itens pra construir, mas algumas coisas aconteceram no caminho. E vocês vão ver agora. Ai, meu Deus. Eu preciso dormir, né? Não tem jeito. Dorme, filhinho do coração. Não, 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 não. Você tá de brincadeira. Eu parei pra dormir. Será que tem algum cavalo melhor do que aquele ali? Tipo, que corra mais, que tenha um salto melhor, mais vida. Nossa, eu vou andar com esse cavalo maluco aqui. Oi, cavalo maluco. Ah, ele já é meu. Vambora. Quem precisa daquele outro cavalo, mano? Ih, mas ele tem bem menos vida, né? Ah, bom, esse cavalo vai me servir pra eu chegar até lá. Depois, ele é da natureza. Tu tinha um cavalo esqueleto e nem sabia? Mano, eu tinha cachorro, não sabia. Eu tenho cavalo esqueleto que eu não sei. Eu saio domesticando, dando osso pra bicho, dando peixe pra gato. E eu nem tô nem aí, tá ligado? Eu só quero fazer o bem, sem ver a quem. Tá, deixa eu ver se essa borda aqui já é o suficiente. Eu acho que é, né, mano? Agora eu já trouxe tudo que eu preciso. Na verdade, eu não sei se é tudo que eu preciso. Eu só trouxe um monte de bloco e toda a redstone que eu tinha, que era um pack 48 e dois comparadores. Eu juro, é tudo que eu tenho. Ah, não, tem mais 24 aqui, ó. Nossa, agora sim. Você é louco, Vinícius 13 chora. Bom, e pela terceira vez eu tive que ir até minha base pra pegar mais itens. Um ovo. Meu Deus! Bom, e lá eu tive que pegar mais pedra, mais redstone, um monte de coisa. Meu Deus do céu, eu não aguento mais. Vamos pra parte da construção. Finalmente, agora eu tenho tudo. Pelo menos o básico pra começar a construir a farm. E agora tá na hora da timelapse. Eu coloquei isso daqui pra simbolizar a nossa subida e isso daqui pra simbolizar a descida. Eu vou fazer a primeira parte que eu vou ficar observando a farm e lá pra frente vai ficar a farm em si. Então, é isso aí. Então nada, né? Então bora começar esse bagulho. Beleza, a gente já tá na altura 195, é o suficiente. Já não tem bicho nenhum mais embaixo de mim, já não tá spawnando. Tirando essas tartarugas aqui, eu não sei por que elas ainda continuam no mapa, não era pra isso acontecer, mas enfim, né, galerinha. Tá, beleza. Ficou um pouco confuso, eu acho, porque eu não parei pra explicar, né? Mas, basicamente, é o seguinte. Eu fiz um elevador de água ali, obviamente, que tá bem feio, mas ele vai servir pra eu chegar aqui nos funis. E aqui em cima vai ser o chão da farm. E eu tenho que fazer isso só porque eu não tenho a Elytra, né? Porque eu não consigo voar. Se eu tivesse jeito de voar, eu não precisava estar fazendo essas coisas ridículas pelo mapa. Beleza, a parte de baixo da farm já tá pronta, na real. É isso daqui, tá ligado? Os bichos vão cair aqui, em qualquer lugar que eles caiam aqui, mano, eles vão direto pro meio, tá ligado? Não tem outra escolha pra eles. Quer dizer, tem aquela escolha... Maldito Creeper, mano. Tem aquela escolha ali, né, que é ficar em cima dos blocos que não tem água. Eu não gostei dessa estratégia, viu, senhor Creeper? Bom, vamos lá, vamos começar a fazer as plataformas então. Sorte que eu já deixei com o andaime aqui, que fica um pouco mais fácil pra subir, né. Eu espero que eu não seja explodido. Tem nenhum bicho? Não tem nenhum bicho? Não. Tá, beleza. Eu terminei então a primeira camada aqui da farm. Ela vai ter 8 camadas, 8 plataformas no caso. E ao todo vai ter 32 por 32 de tamanho essa farm. E eu só tô fazendo isso daqui por conta da decoração, por conta de que vai parecer um spawner no final. Porque isso daqui não é nada econômico, né? É como se eu estivesse fazendo duas farms só. Aqui tem a plataforma completa e aqui tem um quarto de uma plataforma completa. Então,
Não compensa fazer desse jeito. Eu só tô fazendo pra ficar bonito. Ah, é. Tem um pequeno problema que acabou meus blocos. Então eu vou ter que pegar mais. E agora é hora de montar o nosso beacon, né? Pra conseguir pegar um pouco mais de pedregulho. Tcharam! Pressa 2, beleza. E é isso aí, eu vou ter que pegar bastante pedra. Como a decoração eu vou deixar pra mais tarde, eu preciso dessa pedra aqui que ela é mais fácil de quebrar, tá ligado? Então a parte de fora, a parte que seria a decoração, eu vou trocar toda por pedra. E aí na hora de quebrar fica mais fácil, porque, pô, a minha outra opção seria o quê? Ardósia, tá ligado? Só que a ardósia, ela demora pra quebrar. Ela não quebra num clique só. Então, seria horrível. Bom, vamos lá, então. E é isso, vamos pegar... Eba, pedra! Uhul! Agora que eu já levantei todas as plataformas, a gente só precisa fechar essa mega caixa e fazer o sistema de redstone pra torre do meio e depois pras torres laterais. Ah, se bem que o sistema de redstone é a parte mais simples dessa farm, tá ligado? O mais difícil é ter bloco suficiente pra fazer esse quadradão imenso aqui, tá ligado? E como eu já disse, não compensa fazer essa farm desse jeito que eu tô fazendo, galera. É, eu só tô fazendo assim pra ficar bonito, pra ficar na ideia lá do spawner, pra ficar parecido com um gerador de bicho. Então, não siga essa tática, ok? Meu Deus, olha isso, mano. Uma farm sem o teto. Sai, bicho. Mano, tá pronta, rapaziada. É isso daqui. Já tá na medida certa, no tamanho certo. Os blocos tá tudo certo. Agora a gente precisa fazer a parte de redstone. E depois eu preciso fechar isso daqui, né? Que é bem importante. Basicamente, a parte da redstone são dois sistemas. É um sistema pra essa torre central, pra essas plataformas do meio. E outra que comanda as das pontas. Vou fazer primeiro os da ponta, que é mais fácil, tá ligado? Então, rapaziada, esse é o resultado da nossa farm. Cara, levou bastante tempo, foi bem da hora de construir isso daqui. E, mano, ficou muito da hora porque eu construí perto da borda, eu achei que deu todo um detalhe a mais, tá ligado? Bom, e não acabou por aqui, eu vou ficar agora um tempo esperando pra ver qual é a eficiência dessa farm. Eu vou ficar 30 minutos parado, eu vou dar uma limpada aqui nos baús agora e vou ficar 30 minutinhos parado. Tá, então vamos lá, deixa eu pegar aqui tudo que já dropou, né, pra não contabilizar. Beleza, tô aqui mais ou menos no meio da farm e é isso. Vamos lá então pro momento da time-lapse, rapaziada. Bom, eu acho que
que já se passaram os 30 minutos. Vamos ver aí o resultado final. Eu tô bem empolgado. Tá cheio de bicho aqui. E, cara, tenho que arrumar isso daqui. Eu vou colocar andaime em tudo. Porque eu acho que no andaime, esses bichos aqui não nascem, né? Mas, enfim. Meu Deus. Mano, meia hora lotou dois baús praticamente, cara. Essa farm é insana, rapaziada. Bom, e como eu disse, essa daqui não é nem a mais eficiente, tá ligado? Então, realmente... Eu fiquei meio assustado agora. Eu não esperava tudo isso. Como eu já tinha dito, é bem difícil construir essa farm e decorar no mesmo dia. Porque além dessa farm ser gigantesca, eu preciso de muita coisa pra decorar. Eu também não tenho Shulker Box, então meu inventário é muito limitado. É bem complicado mesmo fazer essas construções grandes. Então eu realmente espero que vocês tenham gostado. Espero de verdade que vocês deixem o like aí pelo meu esforço. E se inscreve aí se você ainda não tá inscrito, mano. Por hoje o vídeo é esse, rapaziada. Eu espero de verdade que vocês tenham curtido a nossa nova farm. Ela ainda não tá com a cara do spawner, mas isso vai ficar pro próximo vídeo. E eu vou ter que fazer algumas farms pra poder decorar essa farm aqui. Então é por isso que não dá pra colocar tudo em um vídeo só. Bom, rapaziada, é isso. Valeu, tamo junto. Obrigado aí todo mundo que assistiu até o final. Espero vocês no próximo episódio e falou! No último episódio dessa série, eu construí um mob spawner gigantesco aqui no meu mapa. E pra decorar esse blocão de pedra, não vai ser fácil. Vou precisar de muito vidro fosco, já que a farm tem que ser 100% à prova de luz. E então, pra isso, eu vou precisar de ametista. É, muita ametista. Vamos lá então, rapaziada. Mas antes da gente partir pra construção da nossa farm de ametista, eu quero fazer uma paradinha que vai me ajudar bastante. Que, nesse caso, é um novo capacete. Como essa farm tem que ficar completamente embaixo d'água, eu tô pensando em fazer um capacetezinho encantado com infinidade aquática ou respiração, e eu acho que já vai ser o suficiente. Infelizmente, nenhum dos meus aldeões troca esses encantamentos, então eu vou ter que gastar o meu XP. Mas tem um problema nisso, eu construí a farm no episódio passado, e se eu gastar muito XP, a farm vai ser engolida pela borda. Então, isso daí não vai funcionar direito não. Preciso manter o meu XP, né? E eu tenho duas alternativas pra encantar. Eu posso usar a minha farm do Nether, que é a farm de Piglin. Ela funciona muito bem, é muito eficiente e ela gera muito XP pra mim. Eu também tenho essa farm aqui de XP, que é basicamente uma farm de batatas, que me gera muitas batatas. E essas batatas todas vêm parar aqui embaixo, onde elas deveriam estar sendo queimadas. Mas é aí que entra o problema dessa farm. Ela não tem combustível. O que eu tava fazendo pra abastecer essa farm é o seguinte. Aqui na minha base mesmo, logo aqui do lado, eu tenho uma farm de lava. E o que eu fazia basicamente era vir aqui, ligava essa farm, pegava um monte de lava, e depois era só vir aqui depositar tudo nesse baú e pronto. Teoricamente aqui as fornalhas já vão estar ligando, beleza, funcionou. E é isso aí, tá ligado? Vai queimar 100 itens e... é horrível. É muito chato ter que ficar pegando lava toda vez, então é o seguinte, eu vou começar destruindo isso daqui, eu vou reformar totalmente essa farm, porque uma farm de XP funcionando, pra mim tá pouco, tá ligado? Bom, a primeira coisa que eu fiz foi tirar aqui os trilhos, né, porque eu vou mudar tudo pra funil, então... eu vou precisar de bastante funil. Vai ter que ter tipo uns 3 andares de funil aqui. E eu vou substituir o combustível dessa farm de lava por tapetes. É, eu vou utilizar o meu primeiro bug nessa série. E eu acho que vai ser o único também. A maioria das pessoas duplica areia, mas eu não tenho como duplicar areia, né? Afinal de contas, eu ainda não cheguei no The End. Então, eu vou duplicar tapete. É o que tem pra hoje, tá ligado? Bom, vamos lá então. O primeiro passo que a gente vai precisar fazer aqui é quebrar a área onde vai ficar essas máquinas, né? Vão ser 4 máquinas pra alimentar toda essa mini fábrica, digamos assim. São 12 fornalhas. Cara, realmente gasta muito tapete fazer isso daqui, mas fazer o quê, né? My God. Tá vendo? Tá vendo que eu preciso de um capacete, velho? Eu tô falando. Meu Deus do céu. Deixa eu pegar já os itens e um pouco de bloco, né, pra tampar essa água. Ai, eu esqueci. Eu esqueci. Não, eu esqueci. Tá de boa, relaxa. Oxi. Fala, galerinha. Beleza?
Tá, eu vou precisar de muito funil aqui. Mano, eu tô muito confuso porque tem muita coisa pra fazer, tá ligado? Eu tenho que pôr funil, eu tenho que tirar aquela água, eu tenho que cavar mais. Tô precisando chamar um convidado pra essa série, mano. Comenta aí alguém que trabalha de graça, fazendo favor, galera. Bom, fazer funil não vai ser problema porque eu peguei bastante madeira antes de começar esse vídeo. E eu fiz isso porque todo vídeo tem um take meu pegando madeira e eu não aguento mais. Eu já peguei bastante coisa aqui pra não faltar madeira. Eu sei que eu vou precisar, tipo, de meio pack pelo menos. Acho que até um pouco mais, na real. Eu vou fazer tudo. Eu vou precisar de funil em algum momento mesmo, então pronto. Aí, 37 funis. Eu acho que já vai ser o suficiente. Tomara, hein, galerinha. Ó, eu preciso de 3. Beleza. Ah, eu podia ter tirado aqui, né? Não vou usar mais. Perdi tempo e madeira. Tudo bem, né? Vamos lá. Vamos continuar aqui. E beleza, já tá pronto. Eu tenho que fazer assim, rapaziada, porque o carrinho ele não dá conta, tá ligado? Como eu disse, o tapete ele queima muito mais rápido do que qualquer outro item. Então meio que eu preciso que ele entregue bem rápido também, tá ligado? Bom, vamos quebrando aqui a área onde vai cair os tapetes. Ai meu Deus do céu, ainda tem água, velho. Sério isso? Tá, vamos lá. Eu acho que o espaço já tá adequado, mais ou menos, né? Então vamos começar a construir essa farm. Primeiro eu vou colocar esses dois bloquinhos aqui com a alavanca ativada. Agora o pistão grudento, slime, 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 slime. Acho que todo mundo conhece esse bagulho, né, velho? Não é possível. E agora é só finalizar aqui, tapete, tapete. E, cara, tá pronto já, mano. É isso daqui, mano. É a farm mais difícil do mundo. Se eu ligar aqui... ele entra num looping e basicamente fica duplicando o tapete, né? Bom, enfim, antes de ligar e antes de fazer mais duas, né? Porque só essas duas aqui não dão conta do recado. Eu tenho que fazer mais duas ainda. Eu vou fazer em cima delas. Porém, antes disso, eu tenho que vir aqui colocar dois baldinhos d'água e beleza. Agora elas já vão escorrer até o final dos funis. Aqui eu vou colocar uma lava, moleque. Perigo, perigo, hein? Perigo. Isso daqui é basicamente pra evitar o lag no meu mapa, né? Porque caso ele produza mais do que o necessário, ele vai cair aqui os tapetes e pronto. Foram excluídos do meu mapa. Eles não vão ficar aqui lagando meu jogo, né? Bom, mas como eu disse, vamos lá construir mais uma. Ixi, primeiro eu tenho que aumentar isso daqui, né? Não, não, não. Por favor, por favor. Não estrague tudo. Tá, vamos lá então. Sobe dois aqui. Beleza. E basicamente é só repetir o que tá ali embaixo, tá ligado? Colocou aqui, vem com esse. Opa, fiz errado. Fiz um abaixo. Calma, relaxou, relaxou. Pronto, agora sim. Alavanca, alavanca, pistão e pistão. Pra finalizar agora o slime. Ô, bosta. E tá finalizado, moleque. Tá pronto aqui já as duas máquinas, que vão ser os nossos duplicadores. E, cara, agora eu posso dizer que isso daqui oficialmente é uma fábrica de XP. Não é possível. O bagulho vai ficar ligado por... máquinas 24 horas, tá ligado? Tudo isso pra eu ficar rico. E ó, aqui já tá rodando, fi. Já tem tapete me gerando XP aqui. Calma, eu tenho que ligar isso daqui, mas, mano, vai ficar um barulho absurdo. Eu tenho certeza. Mas vamos lá, né? Não tem outra escolha. Calma aí, calma aí. Eu não coloquei lava aqui. Muito bem reparado. Parabéns pra mim mesmo. É nóis. E vamos lá. Vamos ligar isso daqui. Coisa linda, tá funcionando. Meu Deus do céu, meu. Nossa senhora. Parece aquelas locomotivas antigas, aqueles Maria Fumaça. Olha isso, cara. Que é isso, meu irmão? Bom, eu vou ficar por aqui dando uma ajustada, vendo se não tem nada de errado e verificando o que eu posso fazer pra melhorar. E enquanto isso, eu vou deixar rolando pra vocês uma timelapse de todas as fornalhas ligando. Bom, vamos ver aí quando tiver tudo ligadinho, tudo cheinho. Aí sim eu já posso falar que é um sucesso a nossa nova fábrica. Já se passou aí algum tempo e, meus amigos, a farm foi um sucesso. Nossa fábrica de XP tá muito boa, muito eficiente. Eu fiz algumas reformas. Eu troquei esses trilhos aqui por esses trilhos de ouro, né? Que são os trilhos elétricos, porque assim ele distribui as batatas mais rápido, né? E, cara, olha isso.
tá tudo muito lotado de tapete. Olha, como vocês podem ver, ó, os tapetes ficam aqui batendo na parede infinitamente, até que uma hora ele cai e todo tapete que não vai ser usado já é jogado na lava, né? Olha isso, mano, perfeito. E tá funcionando a nossa farm, rapaziada, é isso daqui mesmo. Bom, vamos lá, tudo pronto pra gente começar a encantar os nossos itens. Vamos colocar a mesa de encantamento aqui e proteção, respiração. Respiração por 2 níveis, mas é respiração 1, né? Tá, deixa eu dar uma olhada aqui no livro. Meu Deus do céu, tô vendo que eu vou gastar muito XP, velho. Ô, droga. Tá, vamos lá, por favor, seja rápido. Ai, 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 um nível dói demais. Dói demais, dói demais. Perfuração. Mano, o bagulho não vem, velho. Simplesmente não vem o que eu preciso. Isso daqui, hein? Proteção e mais alguma coisa. Ai, meu Deus, eu não quero arriscar, velho. É, acabou meus níveis, né? Inspiração 1. Não! Meu Deus! Meu Deus, meu Deus, por favor, por favor. Afinidade aquática. Afinidade aquática. Tá, é isso. É isso. É isso. É só o que eu preciso. Obrigado. Mano, olha meu nível, velho. Tá, calma. Eu tive algumas ideias pra dar uma recuperada aqui. Calma. Eu posso gastar os livros aqui de novo. E eu ganho XP, né? Oba, não deu nenhum nível. Legal. Mais 2. Encantei. Não tô nem aí, não tô nem aí. Tá, estamos equipado. Agora a gente tem que ver quanto XP tá dando essa farm aqui, né? Lembrando, calma. Antes da gente descer e pegar o XP, no dia que eu criei essa farm, eu expliquei claramente que ela é uma farm que funciona com o tempo. Ela precisa de tempo, ok? Ela demora pra pegar bastante XP. E como é que ela funciona? Pra quem não sabe, basicamente quando uma fornalha queima um item, porém esse item sai da fornalha sem você pegar, basicamente o que acontece é o seguinte: ela vai acumulando o XP dessa queimada dentro da fornalha. Então, quando eu tirar um item de lá, ele vai me dar o XP de vários itens que queimaram, entendeu? Eu acho que deu pra entender, né? Bom, pra fazer funcionar, é basicamente só desligar todas as fornalhas. E vamos sair pegando batata agora, mano. Ó, se eu conseguir de novo 770, já tá bom, né? Bom, vamos ver. Ok, ok, beleza. Essa aqui não deu nada. Tá. Opa. Opa, meus amigos. Ih, não vai dar. 768, beleza. Vai. Meu Deus, não deu nada. Ah, não, velho. Putz. Por 2, hein, galera? Por 2. Tá bom, eu sabia que não ia ter tanto XP aqui, porque eu peguei recentemente. E eu não recarrego muito essa farm, então ela não tava queimando tanto, né? Era muito chato ficar trazendo lava daqui pra lá, então eu não tava abastecendo ela. Agora ela vai ficar aqui automaticamente funcionando. E é isso, né? Primeiro problema resolvido. Agora, mano, agora é a parte que interessa, né, meus amigos? Agora a gente vai atrás das ametistas. E bom, dessa vez eu pirei geral, mano. Eu não tô nem aí. Eu vou construir a farm inteiramente de bloco de ferro. Eu não sei por quê. Eu não sei. Não tenho motivo. Eu só quero fazer, tá ligado? Vou até levar tudo. É que eu preciso, né? Bom, eu achei que eu ia ter que ficar procurando detrito, mas na real, mano, eu lembrei onde é que tem, tá ligado? Poderia fingir aqui, né, que eu tô procurando e tal. Mas, mano, é que é literalmente o único lugar que eu já cavei. A única grande caverna que eu realmente explorei aqui no jogo. E tem um detrito aqui, mano. E é logo embaixo da minha base, o que vai facilitar bastante, porque não tem como deixar tão automático essa farm. Vixe, isso daí escapou da farm do Vinícius 13. E basicamente essa farm tá pra cá, mano. Não, não tá pra cá, não. Ó como é que eu tô sabendo. Peraí. É pra cá, ó. Pula lá pra cá, beleza. E agora é só seguir aqui. Essa área aqui tá basicamente o tempo inteiro sendo carregada, porque é o centro do mapa. Cara, vou fazer do jeito que todos os youtubers fizeram. Vou copiar todo mundo. Só que a minha vai ser de ferro, né? Porque eu sou rico. E tá aqui, mano. Tá aqui o nosso grande detrito. Vamos lá, velho. Vou deixar aqui já os blocos de ferro preparado. E vou deixar aqui uns baús pra eu colocar os itens que eu for pegando, né? Bom, eu nem vou montar esse beacon aqui que eu trouxe, mano. Porque tem um pequeno problema essa farm, né? Tem que tomar muito cuidado com o que você vai fazer aqui. Acho que todo mundo já manja dessa farmzinha. Mas, basicamente, pra quem não sabe, esse daqui é o bloco que a gente não pode quebrar. E sim, ele quebra com apenas um clique. Não, eu quebrei o bloco. Obrigado, Minecraft. Esse bloco aqui gera as ametistas e é ele que a gente quer. O resto a gente pode descer a picareta sem dó. Inclusive, é um bloco bem bonito, né, velho? Ai, meu Deus, quanto bicho, velho. Bom, vamos lá então, né? O que a gente tem que tentar fazer aqui é limpar ao máximo e depois colocar isso daqui tudo debaixo d'água. We'll be right back.
Beleza, a primeira parte já tá finalizada. A gente deixou só os geradores de ametista, só as drusas. E, cara... Ficou meio esquisito isso, né? Bom, e o próximo passo agora é a gente dar uma planeada nisso daqui, né? Deixar tudo bem retinho, tudo bem, bem arrumado pra receber daí toda a água que vai vir por cima, né? Então, bora lá. Eu acho que eu vou tirar uns dois blocos de distância e aí aqui vai vir o ferro, né? Ih, lá ele, ó. Nossa, mano, isso demorou demais. Acabou com a minha picareta. Eu tô sem comida, mano. Eu vou ter que voltar pra minha base, né? Eu que não vou comer carne podre. Pra 17 dias só nesse mapa, não é à toa. Eu me recuso a comer carne podre. Ixi, agora eu não posso mais nem correr. Putz, calma, calma. Tá de boa, não vai ter bicho. Aqui tá bem iluminado. É uma área tranquila, segura. Não. Sai. Meu Deus do céu. Pra onde que é a minha casa? Sai! Eu não sei onde é que é a minha casa. É aqui. Ufa. Nossa, é meu último pack. Ah, não. É o último pack dourado, né? Tem bastante ainda. Isso que eu já destruí minha farm de cenoura faz tempo, né? Bom, e vamos começar então, porque é agora que essa farm vai ser moldada. Opa, tudo bem? Foi mal. Não queria estragar a festinha, mas tá ligado? É minha farm, né, mano? Cara, eu tô achando que eu vou ter que pegar mais ferro depois, porque isso daqui não vai ser o suficiente não, hein? Bom, já comecei aqui, quero começar logo pra terminar logo. Ai, cansei, chega. Já fiz o chão já. Ah, eu vou ter que fazer tudo, né? Não tem jeito. Vambora. Acabou. Eu vou ter que pegar mais bloco de ferro. Eu sabia que não ia dar, velho. Bom, mas acho que se eu encher meu inventário dessa vez, é possível que dê certo. Mas vamos lá. Tá, e dessa vez eu vou pegar aqui, direto na fonte, os nossos ferros. Por quê, mano? Porque sim, tá ligado? Eu tenho bloco de ferro lá, bastante, inclusive. Mas essa farm com certeza já tá lotada. E, seria bom eu dar uma esvaziada aqui, né? Só pra não ficar tanto ferro aqui parado. Ah, essas flores aqui eu vou ter que jogar fora, mano. Tem muita flor, mano. Se duvidar, essa farm aqui é mais de flor do que de ferro, tá ligado? Bom, finalizado aqui os nossos trabalhos. Eu descartei bastante flor. E, cara, acho que deu uma quantia legal até de ferro. Tá, eu vou pegar mais um pouco de ferro só pra garantir. Mas eu acho que tá bom já, né? Meu Deus, eu achei que era uma ametista. Mano, olha isso. O encantamento dele lembra uma ametista, velho. Que bizarro. Calma aí, velho. Deixa eu pegar minha espada aqui. Você é apressadinho, né? Agora a gente já pode continuar aqui o nosso serviço, né? Vamos finalizar aí, velho. Bom, agora sim a gente pode começar a construir o teto aqui dessa farm, né? Que no caso vai ser um teto temporário, é só pra gente colocar água aqui em cima. Cara, eu acho que eu trouxe pouca terra, né? É um buraco meio grande isso daqui. Eu! Que isso, mano? Ô, louco, velho. Pedreiro me derrubou. Sai fora.
mini calvo. Tá, beleza, beleza. O batata? Mano, finalmente. Eu tava procurando esse item desde o início do jogo. Acabou, acabou os blocos, acabou os blocos. Não, eu sou muito burro. Não! Fechou! Lindo demais! Tá, o nosso próximo passo agora é encher isso daqui d'água, né? Por que que tudo que eu vou construir é um buraco cheio d'água, hein? Meio suspeito isso. Bom, e logo do lado da farm tem essa área aqui. Então ficou bem fácil pra eu pegar água, né? Meu Deus! Tá, vamos lá. É só colocar assim, eu acho, né? Blau. Tá, beleza. Isso daqui já virou infinito. Agora vai juntando pra cá também. Sempre pulando um bloco. E foi. Nossa senhora, mano. Tá muito mais fácil agora fazer um bagulho cheio d'água. Bom, e agora é só a gente destruindo tudo aqui que já deve estar funcionando perfeitamente. E, cara, ali embaixo eu não vou fazer nenhum sistema. Eu pensei em fazer mais ou menos parecida com a do Vinícius. E ele faz um coletor lá embaixo e tal. E aqui em cima ele deixa meio que uma correnteza. Mas não faz tanta diferença isso. Eu posso pegar com a minha mãozinha mesmo. Eu não me importo de perder um tempinho nadando aqui. Até porque é mó bonito esse lugar aqui, ó. Pra dar um nado, tá ligado? Ó. Meu Deus. O que que tá acontecendo? Ai, velho. Já gostei da farm. Bom, se a farm não for muito eficiente, eu nem me importo. Tô me divertindo aqui já. Mano, essa afinidade aquática aqui faz o quê? Porque tá acabando minhas bolhas ali, né? Eu achei que não precisava mais respirar, velho. Tá, como vocês estão vendo, ficou meio bugado ainda. Tá com uns rastros de... sei lá, velho. Falta de água, tá ligado? E é o seguinte, galera. Pra resolver isso, mano, é muito fácil. É só vir aqui, ó. Colocar um balde d'água e pronto. Tá resolvido já essa questão, tá ligado? Beleza, é só ir colocando a água aqui com muita calma. Ai, meu Deus do céu. Que capacete horrível, cara. Eu perdi meu XP pra nada, praticamente. Bom, bora continuar aqui, então, a nossa saga da água infinita, né? Ai, meu Deus do céu. Porcaria de encantamento, cara. É, galera, tá dando um trabalhão isso daqui, porque eu preciso colocar, ó, em todas as laterais da nossa drusa, do nosso gerador de ametista, tá ligado? Tem que colocar em todos os lados e embaixo. São 6 baldes de água por drusa. Mano, isso daqui vai demorar demais, velho. Vai ser a parte mais chata do processo. Eu tenho certeza disso. Olha isso, cara. Olha isso, uma por uma, rapaziada. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Cê é louco? Nossa, mano, que vacilão, velho. Não, não. Ah, velho, toda hora isso, cara. Bom, já não sei mais se isso daqui é uma mob farm, se isso daqui é uma farm de ametista. Eu tô um pouco confuso, mas parece que tá dando certo, hein? Foi? Mentira. 100% concluída? Nossa, mano, é isso, rapaziada. Foi. Bom, eu acho que já tá na hora da gente fazer a primeira coleta aqui da nossa farm. Eu sei que ainda tem algumas ametistas crescendo, mas eu vou tirar tudo, rapaziada. Quero ver como é que vai ficar... tudo limpinho aqui, como é que vai ser. E vamos lá, cara, tô aqui com a minha picareta de Fortuna 3, né? E olha, eu espero pelo menos uma linha aqui do meu inventário cheia de ametista, velho. Senão, não compensou a nossa farm. E como eu já expliquei, é muito bom a gente tá embaixo d'água, rapaziada, porque assim a gente quebra um pouco mais devagar as ametistas, né? E aí não tem aquele perigo de quebrar esse bloco aqui que spawna e aí cagar com a farm inteira, né? Mano, esse capacete aqui foi um erro, hein, velho. Meu Deus do céu. Tá, vou pegar só os que tá grande mesmo, porque eu tô vendo que eu vou fazer cagada aqui. Ih!
E beleza, eu acho que eu coletei já aí a maioria das ametistas que já davam pra pegar, né? Que vão me render alguma coisa. E esse aqui foi o resultado, meus amigos. É, deu um pouquinho mais do que eu tava esperando. Tá, depois eu vejo aqui qual que vai ser a ideia da tampa dessa farm, porque ficou meio ruim, né? Qualquer bicho consegue subir aqui. Mas depois eu vejo o que fazer, qualquer coisa eu só fecho com ferro mesmo e deixo um bloquinho ali no canto pra entrar e sair e tá pronto, tá ligado? Pra que agredir? Não tem necessidade isso. Beleza, eu vou ter que deixar bastante item ali pra trás, naqueles baús ali que eu fiz, né? Mas, cara, não tem jeito, não tem como eu trazer tudo de uma vez. E, galera, pra fechar de vez esse episódio, eu quero ver quantos vidros eu vou conseguir fazer com esse tanto de ametista aqui. Se eu não me engano, eu uso 4 ametistas e ele duplica o vidro, né? Nossa senhora, não faço ideia, na real. Eu nunca mexi com ametista na minha vida. E, galera, tá aqui todas as minhas ametistas. Deu quase 2 linhas do inventário. Muito, muito bom. E o que eu preciso fazer agora é conseguir vidro, né? Vocês sabem que a areia não é muito forte aqui desse mapa, então o nosso vidro aqui todo vem à base de trocas, e é isso que eu vou fazer agora, mano. Vou passar aqui algumas horinhas trocando. É sério, vai demorar bastante, eu acho. Tem que vir aqui, comprar vidro, comprar aqui também. Opa, mais um pouquinho. Ô, promoção, valeu, tamo junto. Olha, vidro. E agora é só transformar tudo isso daqui, mano, em painel. Meu Deus do céu. E com esse painel eu compro mais esmeralda. E agora, com mais esmeralda, o ciclo recomeça, basicamente. Bom, finalizei aqui. Isso daqui é tudo que eu tenho pra gastar. No caso, acabou as ametistas, porque vidro, mano, eu acabei conseguindo até mais do que necessário. E eu ainda consegui uns 2 packs a mais de esmeralda nessa brincadeira. Bom, então vamos lá, tá na hora da gente fazer os nossos primeiros vidros foscos. Meu Deus, é muito plural, vidros foscos. Vamos lá, fosco, beleza, e tá aqui, rapaziada. Tá aqui o nosso vidro fosco, é a primeira vez, eu acho, que eu tô craftando isso. E, cara, perfeito. Pra quem não sabe, isso daqui vai ser usado na decoração da nossa farm, a farm que a gente construiu no último vídeo, né? Porque aquela farm tem que ser 100% à prova de luz. E isso daqui, mano, é genial. Porque isso daqui protege da luz e, ao mesmo tempo, você consegue enxergar lá dentro, tá ligado? Perfeito. Inclusive, deixa eu fazer uma coisinha aqui pra mostrar melhor ainda. Olha isso daqui, rapaziada. É isso que a gente acabou de craftar, velho. O que eu fiz, basicamente, foi tirar aquela textura que deixa tudo 100% brilhante. Eu uso aquilo lá pra eu conseguir enxergar melhor, que meu monitor tá morrendo. E pra vocês conseguirem enxergar melhor também, né? Pra ficar melhor no vídeo. E olha isso daqui, rapaziada. Basicamente, esse é um vidro que não passa luz, mano. É, olha isso, mano. Que bizarro, velho. Daqui pra dentro é tudo escuro. E, ó, só de abrir aqui, mano, já entra uma luminosidade boa, tá ligado? Então, basicamente, isso daqui serve pra ser um vidro, né? Onde eu vou conseguir enxergar o outro lado. Porém, ao mesmo tempo, é totalmente à prova de luz. Bom, é isso então, rapaziada. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Acho que ficou um pouquinho mais curto que o normal. Mas isso é porque eu tô preparando alguns projetos maiores pra vocês, beleza? Eu espero que vocês entendam. Deixa o like aí embaixo. Tamo junto. Agora a gente é rico de vidro fosco. E é nóis, rapaziada. Tamo junto. Valeu e falou! O barulho da farm de XP, velho. Eu não tô tancando isso daqui, velho. Mano, eu tenho um trem embaixo de casa, velho. Eu não sei vocês, mas eu tô cansado de pegar recurso no Minecraft. E é por isso que no vídeo de hoje eu vou construir não só uma farm de madeira automática, como também eu vou decorar ela com uma cara de fábrica. Eu acho que vai ficar bem maneiro esse projeto, mas antes da gente começar, eu preciso encontrar um lugar ideal pra isso. E eu acho que esse lugar aqui ficou perfeito. Bom, e agora o próximo passo é trazer todos os itens que a gente vai estar utilizando na construção da farm aqui para esses baús. E aí eu vou construir a farm mais ou menos aqui nesse canto. Tem muito item que eu não tenho, então eu vou ter que pegar muita coisa. Inclusive, eu vou ter que encontrar uma caverna para pegar redstone, velho, porque eu não tenho mais nada de redstone. Bom, deixa eu pegar meus itens aqui e aí eu já mostro para vocês. Bom, de redstone...
É tudo que eu tenho. Eu preciso de 32 blocos de redstone. Cada bloco vai 9. Bom, eu preciso encontrar uma caverna que eu ainda não fui, né? Porque aqui perto da minha base eu já fui em todas. Um peixe! Opa, tem uma caverna? Ah, que caverna o quê, mano? Isso aqui não é nada. Eu sempre estou errado. Ah, é, vocês comentaram no último vídeo que o meu capacete não serve pra nada mesmo. Obrigado. Valeu, tamo junto. Na verdade, esse capacete é pra eu quebrar as coisas mais rápido debaixo d'água, né? Olha como tá rápido. Que legal. Oxi, uma aranha invisível. Oxi. Mano, quê? É um lugar mágico isso daqui. Olá. Olá, crianças. Meu Deus, é uma creche, é uma creche. Só tem calvo. É o calvo? Não. Calma. Oi. Aí. Aí eu quebrei o joelho, mas eu vi que tem uma agulha aqui. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Não, não, não. Essa aqui envenena. Quebra. Opa, XP, XP. Escutei o plim. Redstone. Calma aí, deixa eu pegar com essa picareta aqui que eu acho que é melhor, né? Opa, aqui tem mais, velho. Que isso? Essa mina aqui é gigantesca. Sai. Tem mais um. Quanto spawner, velho. Oxi. Bem lentamente. A qualquer momento agora, ó. Meu Deus, velho, eu nunca tinha visto isso acontecer na minha vida, cara. Isso daqui foi emocionante. Redstone mesmo eu não tenho, mas... Linha. Opa, opa, que isso? Um baú. Tá cheio de coisa. Meu Deus. Calma aí, velho, quanto esqueleto. Name tag. Só isso que importa, né? Redstone, diamante, name tag. Boa, rapaziada. Pô, esse daqui foi bom, hein, velho. Foi bom, eu tenho 14 redstone, tô... Felizaço, tá ligado? Eu devia fazer uma farm de redstone, não de madeira. Ah, espero que encontre alguma coisa, né? Encontrei. Tá, eu encontrei uma caverna. Meu Deus, ali tem redstone. Redstone. Hello there. Sério? Cara, mano, olha o tamanho dessa caverna. Pelo amor de Deus. Olha, redstone. Um diamante. Eba! Caramba, véi! Veio 5? Ai. Agora eu preciso dar um jeito de sair daqui e voltar lá pra minha base. Eu acho que eu já minerei o suficiente. Vou ter que pegar um pouquinho mais. Olha como é bom esse capacete, gente. Encontrei agora a utilidade pra ele. Olha... Que peixe é esse? Meu Deus! Meu Deus! Que peixe é esse? Oh, essa mineração aqui foi ótima, hein, rapaziada? Olha, 18 diamante, um pack de redstone, mais um pack de bloco, mais 14 daquele ali. Não é possível que vai faltar redstone lá na farm, velho. Beleza, chegamos aqui de novo e agora tá na hora da gente espalhar toda essa redstone aqui, mano, e descobrir quanto que a gente vai conseguir, né? Bom, vamos lá, vamos ver quantos packs de redstone vai dar tudo isso daqui. E pronto. Beleza, agora sim a gente tá com bastante redstone. Agora a gente já pode começar a trabalhar. E, na real, isso daqui é só os materiais, né? Eu ainda vou ter que craftar algumas paradas, tipo, sei lá, pistão, repetidor e tal. Só que pra craftar esses itens, eu vou precisar de madeira, né? O que é bem irônico. Oxi, terminei a farm. Eu consegui um pack 36, acho que já tá bom, né? E agora, bora fazer vários itens que eu ainda não tenho. Beleza, agora sim a gente já tem praticamente tudo que a gente precisa para construir a nossa farm, então bora começar. Beleza, a parte de estrutura é mais ou menos isso daqui mesmo, já tá prontinho. O que eu preciso fazer agora, mano, é ligar esses dois lados aqui, que são os esmagadores da farm. Vai ser muito difícil de entender. Mas enfim, vamos começar a parte de redstone e torcer para não dar nada de errado, né? Caramba, mano, funcionou, velho. Funcionou. Isso aqui tem uma grande chance de dar errado quando você faz isso, tá ligado? Eu tenho que colocar essa parede aqui de terra pra fazer peso e não empurrar todos esses pistões, tá ligado? Isso aqui tem que ser ativado depois. Galera, eu tô com medo, para. Não fico me olhando assim, não. Caramba, que gente assustadora. Acho que é só um pesadelo que eu tô tendo. Vixe, não é pesadelo, não. E agora, mano? Gente, eu tô fazendo uma farm. Vocês podem voltar depois, por favor? Ó, é de madeira. Vai demorar pra terminar. Vocês não vão falar nada, velho. Vocês são mó mal educados. Ih, agora vai começar. Gente, pera aí. É só um mal entendido. Eu tô fazendo uma farm aqui. Calma aí, eu sou do bem. Ah,
Pronto. Eu só não posso pra minha base agora, porque é cheio de aldeão ali. Bom, agora a gente só precisa ligar essa farm. Bora fazer aí todas as partes de redstone. E aí a gente pode fazer o primeiro teste. Bom, tá na hora de fazer o nosso primeiro teste. Já terminei aí quase tudo que tem de redstone. E vamos ver se tá funcionando, mano. Tá, primeiro vamos ver se eu consigo explicar essa farm maluca aqui pra vocês. Basicamente, esse barril aqui é o ponto inicial da farm. Eu clico aqui e a farm liga. E quando eu clico nesse baú, o que acontece? Tem dois observadores. Então vai mandar carga aqui pra esse pistão que vai descer. E vai mandar carga pra esse daqui que vai subir. E aqui vai ficar um looping desse observador olhando pra esse. E assim eu vou ter uma carga infinita. Ó, basicamente vai ficar um de frente pro outro, assim. E como vocês podem ver, ó, ele fica observando infinitamente. E essa observação vai vir pra cá, pra esse bloco de obsidian, vai passar pra cá. E por fim vai chegar aqui no nosso ejetor, que vai ser aonde vai sair a farinha de osso. E beleza, essa parte aqui então vocês já entenderam, né? É pra ligar toda essa farm, pelo menos a parte aqui do ejetor, né? Essa parte aqui de trás vai servir pra empurrar as madeiras pra cá. Então todas as madeiras que crescerem aqui vão ser detectadas por esse bloco. E com isso vai mandar uma carga aqui pra baixo, que já ativa os empurradores. E esses daqui que são os amassadores. E aí aqui na frente eu vou fazer mais um sisteminha ainda. Mas primeiro vamos ver se vai funcionar isso daqui, né, velho? Porque não adianta nada eu fazer o resto da farm se isso daqui não funcionou, né? E vamos lá, mano. Vamos ligar aqui essa farm. Ligou. Beleza, já vai ficar saindo aqui os itens, né? Esses itens que saem aqui, rapaziada, é os itens que passam por esses funis aqui, né? Então vai cair aqui muda, graveto, vai cair coisa aí. E eu vou poder assim recuperar tudo, né? Vamos ver se vai dar certo? Mano, de primeira, mentira. Cê é louco, velho. Tá, beleza. Agora, velho. Agora vem a parte fácil, na verdade. Tá, pra essa área aqui não ficar totalmente exposta, eu vou fechar aqui com obsidian e do outro lado também, velho. Vou deixar ali só o buraquinho pra passar o tronco. Meu Deus, que frase estranha. Beleza, agora sim já tá mais bonitinho. É, na medida do possível, né? Beleza, é o seguinte, o que, que é esse paredão de pistão que eu fiz aqui agora? Basicamente, isso daqui vai me ajudar a compactar as madeiras que eu tô farmando pra ficar um pouco mais fácil de explodir. E isso daqui eu tirei da farm do Vinícius 13. Então, eu basicamente tô juntando duas farms aqui, a do Yu Mango e a do Vinícius 13, né? Tá, e é pra acontecer o seguinte, ó. Quando o último bloco aqui encostar no pistão, é pra ele ativar essa redstone. E aí, todos os pistões têm que empurrar essa terra pra cá. No caso, vão ser madeira depois, né? E aqui é a mesma coisa, quando chegar nesse pistão aqui, quando empurrar três vezes, vai chegar nesse pistão aqui, e aí ele tem que empurrar pra frente dessa vez. Bom, vamos testar aí. Foi. Vou colocar aqui o último bloco e ele tem que empurrar pra frente. Funcionou, moleque. Perfeito. Tá, beleza. Agora é o seguinte, mano. Eu vou ter que tirar tudo que eu coloquei aqui nesses baús, porque aqui na frente tem que ficar a área de explosão, rapaziada. O que, mano? Eu esqueci a TNT, velho. Que burrão. Nossa, não, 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 invasão, não, invasão, não. Por favor, por favor, por favor, não, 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 por favor, eu não quero, eu não quero, eu não quero, eu juro que eu não quero. Meu Deus, será que funcionou, velho? Eu não sei. Ah, a invasão começou. Que legal. Nossa, velho, eu não queria isso, mano. Eu não queria isso. Meu Deus, tá todo mundo aqui em casa já. Que é isso? Ah, não, velho, eu tenho mais invasão, mano. Não, eu não quero. Por quê? Ninguém me ajuda. Mano, os caras tá invadindo. Sai daí. Já tem um boizão? Meu Deus. Os bichos tá tudo com cura, velho. Meu Deus do céu. Não, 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 Vex, não.
Ô, Max, meu Deus, sai! Que bicho chato, véi. Ó, mas tem uns que bugam na água. E aí, burrão? Nossa senhora. Nossa senhora. Ó o bonde. Eu vou no Vex. Vou no Evoker. Vem, Evoker! Rápido e fácil. Rápido e fácil. Ai, meu Deus, tem um mini eu ali preso. Ó o Vex burro. Ó outro burro. Meu Deus do céu. Mano, quando é que isso acaba, véi? Não. Meu Deus, agora deu ruim. Passou do ladinho. Nossa senhora. Consegui. Não, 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 não. Não. Tem muito bichinho. Sai, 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 sai. Eu não vou morrer, eu não vou morrer. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Agora eu vou, agora eu fui. Tem um bicho. Morre, pelo amor de Deus! Nossa senhora, não vai dar. Criancinha! Tô bem, tô bem. Nossa, tem muito bicho, mano. Eles devem ter matado vários aldeões já ali dentro. Foi. Os Evoker já foi. Não foi, não. Tem mais. Tem um ali em cima, velho. Ele tá em cima do boi. Matei, matei! O que tá acontecendo, velho? Agora tá só o boizão alucinado. Ei, vou morrer. Nossa senhora, vou muito morrer. Oh my god, deu ruim. Deu ruim, calma, calma, calma. A beira da morte. A beira da morte. Esse sou eu agora. Sai, boizão. Sai, boizão. Matei, boizão. Esses Vex, mano, esses bichinhos. Nossa, eu odeio Vex. Agora ele ficar na água. Falta dois, tem um aqui e o último aqui. Meu Deus. Acabou, né? Aê, herói da vila. Meu capacete quebrou. Nossa, mano, que assustador, véi. Eu perdi um totem, véi. Ai, que medo. Mano, tá cheio de totem espalhado agora por todo o mapa. Mano, foi tenso, tá? Isso daí foi tenso. Eu nem lembro o que eu ia fazer mais. Ah, é, né? Eu tinha que fazer TNT. Bom, agora sim, depois de toda essa tensão, a gente pode testar a nossa máquina. Vamos ver se vai dar boa. Aqui, TNT e beleza. Vamos ver se funcionou aqui, velho. Perfeito, perfeito. Caiu ali embaixo, vai explodir. Nice. Eu acho que ele não vai explodir aqui em cima. Eu acho que nunca vai dar errado isso. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus! É, tem que tomar um pouquinho de cuidado. Se você for meio burro igual eu, cuidado. Tá, tá funcionando. Tá de boa, tá funcionando. A milhão. O que não pode acontecer é aquela TNT explodir as paradas aqui em cima, né? E por enquanto tá suave, não tá explodindo nada, tá de boa. É isso aí, funcionou. Agora é o seguinte, rapaziada. Agora eu preciso dar uma carga de redstone aqui nesse malandro. Tá, agora, mano, se tiver funcionado, o que que é pra acontecer, rapaziada? Esse timer aqui, basicamente, quando ele ativar, é pra duplicar uma TNT. E quando ele desativar também, se eu não me engano. Duplicou a primeira. Duplicou a segunda, perfeito. É isso daí, mano. Tá funcionando já o nosso timer. Bom, tá feito aqui os dois sistemas que eu preciso. O sistema da esquerda, como eu já mostrei, é aqui o do timer, né? Que vai ativar o nosso duplicador de TNTs. E esse segundo sistema aqui, rapaziada, é basicamente pra subir e descer aqueles blocos de pedra ali. Aqueles blocos de pedra, quando eles descem, eles impedem que nasça árvores muito grandes e com altas chances de quebrar a máquina. Bom, pra finalizar agora, a gente precisa fazer a parte aqui que vai coletar as madeiras, né? E depois eu acho que eu vou chamar um convidado pra testar aqui junto comigo essa farm irada. Ah, na verdade já dá pra chamar agora pra testar, eu acho. Aê, meu Deus, que loucura. O primeiro participante da minha série. Uau, eu estou aqui dentro mesmo. Uau, que incrível. Quer ver minha borda? Quero. Bom, rapaziada, tô aqui com o meu amigo Ali Ventura. A gente vai testar a farm. Ali, você tá pronto? Estou pronto, estou pronto. Só pra garantir que você não vai morrer, ó. Pega um totem aí. Ah, eu ia me matar agora. Ó, chega aqui. Essa farm novinha acaba de ser construída. Você vai ser a primeira pessoa a ver e testar ela, porque eu não testei 100%. E tá ali a nossa farm. Eba! Que essa farm faz? Você não sabe do que é, não? Eu vou te dar duas chances pra descobrir o que essa farm faz. Ela cria casas automaticamente e depois vende elas no eBay. Não. Segunda chance. Foi quase. Tá quente.
Tá quente. Tá quente, tá. Então tá quente. Ela cria seres humanos ilegalmente e vende as partes na internet. Daniel, fui lá. Essa daqui é uma farm de madeira, senhora Aliventura. Vem aqui. Ah. Ó, aqui dentro é o local de trabalho. Aqui tem trabalho. Aqui é onde as pessoas trabalham. Ô, por favor, segura seu totem na mão esquerda, porque se eu te matar sem querer e você perder todo o seu XP, você perde o meu XP também. Você consegue... Ai, você consegue pegar rapidinho ali, pô. É só 769. Ó, primeiro eu vou te mostrar como é que funciona. Chega aí. Primeiro de tudo, pra ligar essa farm, a gente aperta aqui, ó. Ligou, tá escutando? Tô escutando, tá fazendo... Tá ativa. Agora é o seguinte, ó, eu vou te dar aqui umas mudas, vem aqui, ó, pega aqui essas mudinhas de bétula, elas não falam, elas são mudas. Ah, é, elas não tão falando nada, pô. Ó, você vai vir aqui, você vai ficar aqui nesse funil e vai ficar mirando pra esse vidro aqui. Aí você vai apertar com o botão direito e vai fazer uma coisa incrível, vai. Mirando o vidro? É, e aperta o botão direito. Ai! Nossa! É automático, Ali! É automático, Ali! Nossa, ele funciona lindo! Que legal! Olha que maravilhoso! Eu posso ficar aqui a noite inteira! Aí, rapaziada, arrumei alguém pra trabalhar de graça. Ó, se liga, agora sai daí. Eu consigo. Não, para, sai daí. Você tá viciado. Agora é o seguinte, eu quero te mostrar uma parada. Conforme eu vou colocando aqui... Ele vai compactando em fileiras de 3. Então ele vai ficar um blocão gigante maciço de madeira, tá vendo, né? Tô vendo. Agora, a gente vai ligar a nossa primeira alavanca, ó. Liga essa daqui da esquerda. Clique! Liguei! Começou! Caraca! Começou! Caiu. Agora é o seguinte. Agora essas madeiras já vão começar a quebrar. Então fica aqui, ó, mais ou menos embaixo, ó. Acho que você não vai tomar muito dano, porque você tá com uma armadura boa aí. Ó, se liga. A madeira vai chegando aí e é pra ela ir quebrando. Aí você vai coletando aí pra mim. Tá quebrando? Mas não tá caindo aqui no buraco, não. Não, mas tá quebrando a madeira, né? Tá quebrando. Funcionou, então? Tá, vou pegar aqui, ó. Peguei, tem 22 já. Boa. Então tá funcionando a nossa farm automática de madeira. Muito bom, gostou, Ali? Gostou? Muito boa, meu amigo. Aqui, ó, madeira. Agora que a nossa fábrica já tá pronta e 100% funcionando, a gente precisa trabalhar na decoração desse monstro aqui. Essa farm ficou bem grande e eu tô pensando em fazer uma fábrica como decoração. Pra isso, mano, eu vou precisar de bastante tijolo. E pra fazer tijolo, a gente vai precisar de bastante argila. Bom, vocês já sabem que eu sou vagabundo, né? Eu não vou atrás de argila, coisa nenhuma. Eu vou pegar meus tijolos trocando com os aldeões. Vai ser bem mais fácil desse jeito. Beleza, os aldeões que estão aqui perto da minha base são esses daqui. Tem até que bastante aqui, né? É bastante gente. E o que eu vou fazer é o seguinte: eu peguei bastante trilho aqui, mano, e eu quero separar esses que vão trocar comigo. Eu vou deixar eles já em algum canto aqui na minha base. Eu acho que vai ser ali. Oxi. Eu deixei a porta aberta, velho. E vai ser aqui que eles vão ficar, mano. Por enquanto, essa daqui vai ser a base temporária deles. Eu até poderia colocar ali junto com aqueles de troca, mas aquilo ali também é temporário. É tudo temporário aqui. Eu vou mudar as coisas conforme o tempo. Tá tudo muito feio aqui. Eu vou deixar bonito, eu prometo. Mas vamos lá. Ai. Eu vou levar esses trilhos, mano, até lá na base deles e vou tentar pegar o máximo que der, tá ligado? Beleza, tô chegando, com licença, galera. Aí, pronto. Agora, mano, eu vou começar a mandar alguns pra lá, tá ligado? Esse é o esquema. Entra aí, pode entrar. Pode entrar, gente. Não precisa ter medo, não. Gente, não precisa ter medo. Pode entrar no carrinho. Eu prometo que vocês vão pra um lugar melhor. Tá, esses caras não tá acreditando muito em mim, mano. Então, eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou me disfarçar aqui. Beleza, galera. Já me disfarcei aqui. E eu acho que eu vou tá irreconhecível, hein? Opa. Ó, ninguém olhou estranho. Isso porque eu tô vestido, tá ligado? Como o homem do dinheiro, mano. Eu sou o vendedor que tá com as esmeraldas. Ou pode ser uma azeitona também, não dá pra saber direito. Pode ser várias coisas aqui na minha camiseta, mas não. É dinheiro, é esmeralda. É isso mesmo, eu vou levar vocês pro dinheiro. Pode vir, rapaziada. Tem carrinho pra todo mundo. Ó, vai subindo você, vai vocês também. Quem quiser pode ir, mano. Aqui tem pra todo mundo, tá ligado? Tem vaga. Tá contratando lá, mano? Eu tô sabendo que tá pagando bem, principalmente se for tijolo, hein? Ixi, tijolo tá dando uma grana, menino. Beleza, só empurrar aqui os carrinhos. E eles já vão começar a descer. Beleza, tá chegando. Não! Tá voltando o bagulho. Não! Agora vai. Ixi, empacou de novo. Beleza. Só falta esses dois. Acho que o espaço ali tá apertado. Não, voltou tudo! Beleza, tava todo mundo ali muito junto.
Não tava dando certo o bagulho. Pera aí, mano. Já vai voltar? Foi um, foi um, foi outro. Só mais um. Fechou. Não. Não vai voltar, não. E agora é o seguinte, rapaziada. O homem do dinheiro tá aqui e vocês vão ser muito bem tratados, tá bom? Primeiro a gente vai começar virando esses carrinhos aqui, beleza? Agora é só a gente dar um servicinho aqui pra eles. Vocês não querem trabalhar, não, mano? Aqui, foi, foi. E olha isso, mano. Uma esmeralda já são 10 tijolos, tá ligado? E, mano, vai ser muito fácil, velho. Vai ser muito mais fácil do que pegar isso daqui naturalmente, tá ligado? Ia dar muito trabalho fazer isso. E o que eu vou ter que fazer é o seguinte, mano. Comprar aqui um monte de tijolo. Não sei por que os outros não estão trabalhando. Acho que tá muito tarde, talvez. Ó, esse aqui também já pegou, beleza. E eu vou ficar trocando aqui, pegando bastante tijolo. E que se eu precisar de mais esmeralda, é só eu pegar lá do outro lado. Lá do outro lado eu consigo trocar vidro por esmeralda. E eu consigo mais vidro e mais esmeralda. É uma loucura. Então agora tá na hora da gente trocar loucamente. Mano, parece muito uma azeitona, velho. Desculpa. E finalmente, depois de quase 9 horas, a nossa fábrica ficou pronta, mano. Caraca, velho, ficou muito gigante essa fábrica. Achei que ia ficar pequenininho o bagulho, tá ligado? Ai, meu Deus. Ainda tá meio incompleta aqui, eu preciso colocar umas chaminé, tá ligado? Aqui eu pensei em fazer uns detalhes, porque desse lado tá muito feio. Mas enfim, né, rapaziada, ainda falta um pequeno detalhe que eu vou colocar aqui na frente. Essa área aqui também tá bem feia. Mas eu vou colocar um detalhe aqui, beleza? Porém, antes disso, a gente precisa farmar um pouco de madeira, porque eu vou precisar de madeira pra fazer isso. Então, vamos lá, né? Meu Deus, o que, que é isso? Minha fábrica tá sendo invadida? Que isso? Esses daqui são os trabalhadores ou são os invasores? Não tô entendendo mais. Esse daqui é trabalhador. Calma, Roger. Não. Que isso, mano? Ah, não. Fazer eles brigar. Eu vou ter que fazer eles brigar. Ah, agora começou. Agora. Roger. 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 E, rapaziada, esqueci de comentar com vocês, mas aqui a gente pode plantar 4 tipos de árvores e elas estão todas aqui na minha mão. Então é carvalho, pinheiro, bétula e a da selva. E eu vou ter que farmar um pouquinho de cada. Então, vamos lá, né? Na verdade, bétula não. Ela é muito feia. As outras eu vou precisar, não tem como. Vamos ligar aqui a máquina então. E beleza, começou, vamos que vamos. Bom, encerrados os trabalhos por hoje. Meu ajudante já tava ali pegando os blocos, né? O coletor. Vamos matar ele aqui e vamos ver quanto que a gente conseguiu, velho. Eu já tô com um pack. Eu já tô com um pack de tronco aqui no meu inventário do nada. E beleza, beleza. Já é o suficiente. Mano, não foi nem 5 minutos, velho. E a gente vai precisar de uma árvore que não vai ter como farmar ali na nossa nova fábrica. Eu não sei nem se eu tenho muda dessa árvore, velho. E é essa madeira aqui que a gente vai precisar, rapaziada. Acho que dá pra perceber do porquê que não dá pra farmar lá na fábrica, né? Ela é bem grossa, essa madeira. Essa árvore aqui é parruda, fi. Aqui tem que ter braço pra destruir isso daqui tudo. Eu vou pegar uma aqui inteirinha, velho. E eu espero pegar umas mudas também pra levar lá pra base, né? Bom, bora voltar aqui então pra base e depois a gente termina a nossa fábrica de vez, né? Bom, vamos lá. Agora sim a gente já pode terminar a nossa construção aqui, né? Primeiro eu vou fechar a parte de trás ali do telhado, porque tá aberto. E aí depois eu vou fazer a logo da nossa fábrica. Bom,
Bom, e é isso. É assim que ficou a nossa logo, é assim que ficou a nossa fábrica. Eu pensei em fazer uma logo um pouco maior, porém não tava encaixando direito aqui. Então ficou assim, pequenininha mesmo. Eu acho que ficou até que legal. E, cara, o importante é tá funcionando, tá ligado? Vamos pra última parte, a parte de fazer um sistema que vai separar todos os itens. E aí sim, a gente já vai ter finalizado 100% da nossa farm. Tá, aqui eu só vou fazer uma correnteza mesmo, bem normal. O mais normal que dá pra ser uma correnteza, pelo menos. É o mesmo esquema que eu fiz lá na minha farm de slime, rapaziada. Trazer os itens aqui pro ejetor e aí fazer aqui um sisteminha pra empurrar eles pra cima. Eu sei que eu posso estar utilizando a areia das almas. Muita gente também comentou pra fazer isso lá na farm de slime, mas tem uma parada. Eu não tenho areia das almas. E vocês têm que lembrar que eu sou um youtuber preguiçoso, eu já trabalho muito, já perdi muito tempo fazendo essa farm. Então não, eu não vou pro Nether só pra pegar isso, beleza? Eu sou vagabundo, eu admito. Não tenho vergonha não. E cara, eu vou fazer também de um jeito que dê pra ver aqui, só porque eu quero, tá ligado? Acho que vai ficar bem esquisito, na verdade. Vamos ver se vai ficar ruim. Bom, tá finalizada a decoração. Eu sei que eu não decorei muita coisa. Essa parte aqui tá totalmente crua. Eu não vou fazer nada aqui. Eu ia colocar um vidrinho pra poder ficar observando ali e tal. Mas, cara, já tem a correnteza aqui. E eu decorei pelo menos a sala de baús aqui, né? A partezinha dos baús. Eu não quis mexer muito, galera, porque é uma fábrica, tá ligado? Eu gosto dessa ideia aqui de poder olhar o duplicador de TNTs. Poder olhar aqui a parte que compacta as madeiras. E a farm em si, que apesar de ser meio bagunça essa farm, ela ficou até que bem bonitinha, tá ligado? Então, vou deixar assim mesmo, dando pra ver tudo por dentro. E, cara, antes de eu terminar esse vídeo, eu preciso mostrar isso aqui pro meu amigo, né? O Ali Ventura. Ele vai adorar isso daqui. Tô indo. Tô indo. Cadê? Caraca! Cadê? Aí, apareceu! Aê! Gostou? Caraca, meu amigo. Isso sim, hein? Olha, ficou enorme. Ficou maravilhosa. Aqui, ó. Fiz um elevador aqui, ó. Você pode ver os itens. Você pode ver a tubulação. Olha isso. A tubulação de item. Enfim, tá funcionando, tá lindo. Quer testar? Eu quero. Eu não sei se eu gravei isso, mas eu peguei um monte de farinha de osso e já tá tudo aqui, ó. Já tá tudo nos funil porque tá acabando já, na real. Liga não. Aí, liga aí. Ligou. Ai. Ligou. Ligou, vai. Moleque. Chama. Vai. Meu Deus do céu, que lindo, velho. Agora eu sou trabalhador, finalmente fui contratado. Bom, é isso, né, meu amigo? Você vai acabar com todas minhas bunny mil, então deixa eu desligar. É isso. Não! Rapaziada, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. A participação do meu amigo Ali Ventura, o canal dele tá na descrição. Ele faz uns vídeos muito bons. Tem Minecraft no canal dele. Ele constrói muito bem. Então se você gosta de Minecraft, passa lá no canal dele que vai começar a sair mais vídeo de Minecraft lá. Bom, é isso, gente. Até na semana que vem. Ou ano que vem. Aê! Não, não, não. Meu Deus do céu. E essa não é a primeira vez que isso acontece. Eu definitivamente preciso dar um jeito nisso. E é por isso que no vídeo de hoje eu vou fazer uma farm de pillagers. E isso vai me ajudar a conseguir muitos totens, muita esmeralda e, é claro, um pouquinho de XP, né? Bom, vamos lá então começar nossos projetos. E como vocês sabem, saiu a atualização 1.20 do Minecraft. E, mano, deu alguns problemas aqui no meu jogo. Na hora que eu fui atualizar teve alguns bugs. Calma aí, deixa eu chegar aqui que vocês já vão ver. Olha lá, tá tudo escuro. E os bichinhos tá mó brilhante. O que que tá acontecendo nessa área, velho? Não, não, peraí. Mano, isso daqui é Chernobyl, velho. Meu Deus. Bom, eu juro que eu não sei o que aconteceu. Mas é versão nova, né? Acontece. Logo, logo eu dou um jeito de resolver isso.
Mas por enquanto, no vídeo de hoje vai ficar assim, mano. Enfim, mano, essa atualização ficou muito da hora, teve muita coisa nova que saiu. Eu não vou conseguir falar de tudo, porque, como vocês sabem, nessa série, a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta. E no nível 770, eu tenho uma área bem grande. Só que tem um porém, eu ainda não encontrei nenhum deserto, mano. E essa atualização foi praticamente inteira sobre o deserto. É, não dá pra mostrar nada da atualização. Mas enfim, rapaziada, só queria comentar essas coisinhas engraçadas, porque é a primeira vez que eu troco a versão do mapa. Eu comecei na 1.18, eu não atualizei pra 1.19, então até agora o Arden não tava aqui no meu mapa. Só que agora tá, tomara que eu não encontre ele. Mas enfim, rapaziada, vamos começar então, mano, porque o projeto de hoje é muito da hora, é uma farm de totem bem compacta e é muito fácil de fazer, velho. Eu podia ter feito já há muito tempo atrás, mas... eu sou preguiçoso. Tá, eu já separei aqui uma lista do que eu vou precisar. E, mano, essa farm é muito fácil, velho. Não tem praticamente nada de redstone. É só bloco, tá ligado? E, mano, essa farm é tão fácil que dá pra fazer logo no início do jogo, velho. Tá, beleza. A gente vai precisar também, mano, de um pouco de madeira. Então, já vou colar ali na nossa nova fábrica, moleque. Se você não viu o último vídeo, vai lá dar uma conferida. Mano, essa fábrica ficou muito da hora, velho. Sério, eu gostei muito dela nessa área aqui do mapa. E como essa área aqui é um pouco mais feia, mano... tipo, a cor da savana é meio... tá ligado? Paia. Ó, aqui é um verde mó bonito, aí aqui é um verde mó amarelado, sei lá, velho. E como eu não gosto muito desse bioma, eu vou deixar aqui pra ser a área das fábricas. Talvez eu dê uma terraplanada aqui e faça mais desse formato de fábrica. Tchau, aranha. Tá, vou pegar aqui um pouco de madeira, beleza. Nem vou precisar farmar, velho. Se você quiser ver como é que funciona essa farm, cola lá no último vídeo. Não vou farmar nesse. Até porque tá acabando minha farinha de osso ali, né? Então eu não quero gastar à toa, né? Tá, beleza. Outro item que eu preciso e eu também não tenho, eu vou ter que pegar, é areia das almas. Eu adiei isso durante muitos episódios. Desde a farm aqui de slime, velho, eu tô pra pegar areia das almas e eu não vou, porque eu tenho preguiça, é isso. Mas dessa vez não vai ter jeito. Vou colocar aqui os itens e beleza, partiu Nether. É, o problema é que meu portal tá lá em cima. Eu vou ter que passar por essa área, né? Meu Deus do céu. Não, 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 não. Olha a galinha, cadê a galinha? Tem a galinha com o zumbi. Galinha com o zumbi. Aqui, aqui. Olha lá, existe. Não, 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 não. Consegui, consegui, consegui. Mano, tá cheio de bicho ali embaixo, velho. Tá, beleza. Por que que meu portal tá aqui em cima, né? Faz tempo que eu não falo dessa farm. Basicamente, essa plataforma gigantesca serviu só pra tentar pegar o aldeão ambulante. Porque, como eu já disse no início desse vídeo, eu não tenho cactos. E adivinha só, ele troca cactos. Eu já consegui cactos? Não. Obrigado, aldeão ambulante. Bom, enfim, essa farm funciona do seguinte jeito. Ali em cima é onde spawna esse bicho, né? O aldeão ambulante. E, basicamente, ele tenta pegar o sino que tá ali no meio. Esse sino ali. Porém, ele vai acabar caindo aqui nessa correnteza, vai ser levado pro Nether e lá ele vai ficar separado numa cabine. É essa cabine aqui. Ele vem ali de cima e cai aqui embaixo, né? Bom, vamos lá. Eu não vou ficar enrolando aqui no Nether, não, porque aqui o bagulho é louco, tá ligado? Eu vou direto na areia das almas. Beleza, tamo aqui já, tranquilão. Cara, eu não sei por que eu adiei isso tanto tempo. É muito fácil. Minha pá é ótima, tá ligado? Eu só não faço isso por preguiça, mano. Beleza, eu só precisava de uma, tô saindo com bem mais. Mas é melhor que não falte, né? Que daí eu não preciso voltar aqui de novo. E beleza, galera. Agora sim a gente já tem a maioria dos itens. Vamos começar aí o nosso projeto. E é o seguinte, eu tô levando aqui uma sela, galera. Porque eu tô na esperança de encontrar um cavalo já faz algum tempo. Um cavalo não. Na verdade, o que eu quero mesmo é um burrinho, galera. Porque é o seguinte, mano. Como vocês sabem, tem a borda aqui que limita muito a minha jogatina, né? Bom, e afeta em várias coisas. Como eu já disse, por exemplo, eu não tenho cactos, que seria uma fonte maravilhosa de XP. É um dos itens que mais dá XP por algum motivo. Tipo, queimar minério é a mesma coisa que queimar cactos. Não faz o menor sentido. E outra coisa que eu também não tenho acesso ainda é o portal do fim, rapaziada. Então, consequentemente, eu não tenho shulker box, não tenho como guardar meus itens, tá ligado? Eu só posso levar 33 itens, que é o tamanho normal do inventário, tá ligado? Eu não consigo levar mais do que isso. E, cara, isso me dificulta muito fazer projeto grande, porque eu teria que fazer milhares de viagens só pra levar os itens, tá ligado? E, cara, é por isso que o burrinho seria ótimo. Eu posso andar mais rápido com ele e ele ainda tem um inventário a mais pra mim, tá ligado? Mas é difícil demais encontrar um burrinho. Só encontro vaca. E mais vaca, um portal e outra vaca ali. E beleza, já tô chegando aqui na praia, onde a gente construiu o nosso mega spawner, né? Eu ainda tenho que decorar isso, eu sei. Mas é o seguinte, galera. Essa farm também vai ficar aqui, porque aqui eu tenho um oceano, né? Então é melhor pra construir esse tipo de farm. E cara, só tem um problema. Eu não sei se tá dando já pra perceber, rapaziada. Mas basicamente... a borda sumiu. Olha isso, eu já tô em menos 768. Era pra ter uma borda logo aqui em 770. Ela...
era pra estar nesse bloco. Por que que não tá? Eu não sei. Tá tudo bugado. Olha, eu posso atravessar. Meu Deus, não posso. Não posso, eu tô tomando dano. Tá bom. Eu não sei o que aconteceu, mas a borda tá invisível. A gente vai ter que imaginar a borda nesse episódio também. Oh, meu Deus. Ó, e basicamente o que acontece é o seguinte, ó. Se eu passar ali de 770, que é o nível de XP que eu tenho, eu vou começar a tomar dano, velho. Então eu tenho que voltar, né, de 770. Tem que ser menos do que isso. E aí sim eu consigo sobreviver. Mano do céu, vai ser muito difícil jogar assim, velho. Enfim, como a borda já tá dando dano aqui, eu vou ter que pegar um pouco de XP, velho. Eu tava pensando em construir essa farm pra lá, velho. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar esse baú aqui. Vamos deixar tudo que a gente tem, né. E beleza, agora é voltar lá pra perto da minha base, porque eu vou ter que pegar mais ou menos uns 100 níveis de XP. É sério. Mano, é muito fácil saber quando eu tô chegando em casa, velho. É só olhar pra cima. Ai, que negócio feio da peste. Beleza, tamo chegando aqui então, rapaziada. E tá aqui a nossa farm. Só dar uma flechadinha aqui e pronto. Bom, e como vocês já sabem, isso daqui vai demorar uma eternidade. Eu tô há 18 dias e 14 horas nesse mapa. Vamos ver daqui a 100 níveis quanto tempo já vai ter no mapa. Bom, é isso. Bora pra timelapse e vejo vocês daqui a pouco. Já tô aqui em outro dia, se passaram 17 horas e meia e eu tô no nível 880, eu acho que já é o suficiente. Mano, eu realmente preciso fazer outra farm, velho, porque aquela ali é boa, mas... Meu Deus do céu, eu tinha esquecido disso. Enfim, aquela farm é boa, mano, mas eu preciso de uma melhor, velho. Eu realmente ainda não entendi por que que meu mapa faz isso toda vez que eu fico lá na farm de XP. Spawna um monte de piglin aqui, velho. Tá, calma, eu preciso de uma estratégia pra sobreviver isso daqui. Beleza, rapaziada. Finalmente terminei. Demorou 10 minutos. Realmente não faço ideia do porquê isso acontece. Pra mim é um mistério. Mas vamos voltar pra nossa base. Na verdade, pra base não, né? A gente tem que ir lá pra praia agora. Os itens da farm estão todos lá, então... Simbora. Bom, já tô aqui com todos os itens que eu vou precisar pra essa farm. Acho que eu tenho até mais do que o necessário. E eu vou fazer ali perto da borda. É, a borda voltou. Eu esqueci de mostrar, mas olha isso daqui, mano. A borda tá de volta no lugar certo... Eu não sei como, mas tá aí. E, mano, eu esqueci de uma parada, velho, que na real eu não trouxe, que é funil. Então eu vou colar aqui nessa farm, né, que é meu mob spawn. E, mano, com certeza aqui vai ter ferro, tá ligado? Beleza, deixa eu ver. Aí, moleque, sabia, velho. Agora sim, a gente já tem tudo que a gente precisa. Beleza, deixa eu ver se não falta nada. Não, não falta nada. Vamos colar ali na borda, velho, porque... Meu Deus, que isso? Mano, tem um barco de ponta cabeça fora d'água. Esse capitão aí não tava muito bem não, velho. Mano, o que aconteceu aqui, velho? Vamos ver se o capitão tinha alguma coisa ali de valor, né? Que azar o dele, sorte a minha. Beleza, chegamos aqui. Ó, tem baú, velho. Mano, o que aconteceu, velho? Molde de ferraria. Eu ainda não tinha isso. Mapa do tesouro, beleza. Caramba, velho. Ô, isso daqui foi bom, hein? Tá, pena. Pena eu não preciso. Eu não tenho pena de ninguém. TNT, beleza. Ah, eu não vou pegar nada que tem aqui, velho. Meu inventário tá lotado já e eu não tenho como carregar mais coisa. Pra mim, vale mais a pena levar esses moldes aqui de ferraria e o mapa. Beleza, é isso que eu vou levar. Ah, não, tá pra fora da borda. Tá pra lá da borda. Ah, eu vou deixar aqui esse mapa. Eu não vou conseguir usar mesmo. Pera, tá pra fora mesmo, velho? É ali! Tô viajando, velho. É ali mesmo, meu Deus. Eu vou achar um tesouro, rapaziada. Tá, beleza. Antes de capotar, então, esses caras aparentemente enterraram um tesouro aqui. Vamos tentar encontrar, né? Ó, tá pra cá. É aqui? É aqui. Beleza, utilizei aqui minhas táticas mágicas. Meu Deus, eu sou muito bom. Eu sou muito bom. Não, eu não sou muito bom. Isso daí é fácil de aprender. Ó, vou deixar um link na descrição aí pra vocês aprender a achar baú facinho, mano. Ah, esmeralda não vou precisar, né? Cristrais. Oh, meu Deus, peguei já. Não sei ler o bagulho. O que dá pra fazer com isso aqui? Nada. Tá, eu vou levar esse coração do mar aqui, velho. Só pra não dizer que eu não levei nada. Vai que eu queira fazer um aqueduto, né? Bom, no fim das contas, acho que a melhor coisa que eu consegui pegar foi o molde de ferraria mesmo, né? E vambora. Bom, primeiro passo. Oxi. Não, eu não tô doido, né? Eu vi um pinguim, não. Eu vi um golfinho de bico na água, não vi?
Enfim, rapaziada, vamos lá, mano. O primeiro passo é que a gente tem que se afastar aqui pelo menos uns 70 blocos da praia, né? Então vai ser bem na bordinha mesmo. Beleza, peguei 5 bloquinhos aqui de distância, velho. Só pra não ficar muito, muito próximo da borda, porque, né, vai que eu preciso construir pra trás? Não sei. Tá, primeiramente a gente vai subir 128 blocos acima da camada do mar, né? Ou seja, basicamente você vai ter que ir até a camada 191. Nossa, velho, chegou até a escurecer já, velho. Beleza, agora virado pro east, a gente vai colocar um bloquinho pra trás e vai ignorar ele por enquanto, vai continuar subindo a nossa torre. E agora são mais 26 blocos, ou seja, a camada 217. Bom, agora é só colocar um bloquinho pro outro lado, e mais um, e mais um, e agora um virado pro norte. Beleza. E essa daqui era a parte difícil da farm, tá ligado? Agora é muito fácil, mano. E logo depois de falar isso, eu errei a primeira parte inteira da farm. Eu sou um animal. A parte que eu errei foi a plataforma de spawn. Como vocês podem ver, eu coloquei ali a lava e comecei a construir pra frente da lava. E eu deveria ter construído pra trás, no caso. Essa daqui é uma print de quando eu finalizei essa farm e depois que eu arrumei ela, foi assim que ficou. E basicamente é a mesma construção, eu só fiz pro lado errado, beleza? Essa primeira parte é basicamente uma plataforma e laje ao redor, é só isso. Eu só descobri que a farm tava errada lá pro final do vídeo, mas eu vou colocar agora eu arrumando a farm. Isso porque o resto do tutorial tá totalmente certo. Eu só errei isso mesmo. Então tá aí, tá arrumada, e vamos continuar. E beleza, a parte de fora já tá pronta. Agora aqui dentro a gente precisa fazer uma plataforminha, tá ligado? E é o seguinte, mano, agora, mano, você tem que achar exatamente o meio desse bloco pra colocar um barco. E como que você sabe se é o meio do bloco ou não, rapaziada? Basicamente ali nas coordenadas, ó, tem um número, ponto, alguma coisa, tá ligado? Esse número atrás do ponto é como se fosse em uns centímetros, tá ligado? Eu não sei explicar isso direito, mano. Mas enfim, tem que estar ponto 500 ali. Exatamente ponto 500 pra ficar no meio do bloco. O problema é conseguir acertar. Ai, meu Deus. Calma, tem um jeito mais fácil. É só colocar um alçapão aqui, ó. E abrir ele. E agora vai ficar bem mais fácil, ó, mano. É só você ir deslizando aos pouquinhos, ó. Ó, tá chegando. Calma, calma. Ó, ó, foi. Pronto, tô no meio. Mano, é muito mais fácil desse jeito, velho. E agora, barquinho no chão. Bom, agora você tem que sair daqui sem movimentar o barco. Calma aí, eu não tinha pensado nisso. Putz. Beleza. Foi, fácil demais. Agora sim, rapaziada, agora vem o momento satisfação. A lava já encostou ali na água, mano. E a gente vai criar um tubo. Vai ser basicamente um tubo onde todos os mobs vão cair, tá ligado? Vai ser lindo. E eu não vou precisar construir isso, eu vou utilizar a magia da lava. Meu Deus, funcionou? Eu só tinha visto isso no TikTok, mano. Que da hora, mano. Aí, rapaziada, funciona esses TikTok, viu? Pode confiar. Agora é só colocar água aqui desse ladinho, mano, e tá pronto. A gente já pode descer aqui nessa torre que a gente fez, então, né? E a gente vai cavar até chegar naquele bloquinho que a gente colocou mais cedo, né? Ó, e é o seguinte, aqui nessa mesma camada onde a gente colocou aquele bloquinho, a gente vai criar aqui uma plataforma e vai quebrar esses dois blocos aqui pra gente conseguir entrar, né? Aqui a gente vai colocar um funil, eu vou colocar apontado pra essa pedra aqui, porque aqui vai ficar um baú depois. Tá, na verdade a gente não vai ficar exatamente nessa camada, era só pra colocar aqui, na verdade. E agora a gente já pode fechar. Eu vou descer aqui um pouquinho, mano, que a gente tem que ter um espaço aqui pra matar os bichos, né? Bom, eu trouxe algumas folhas comigo, rapaziada, porque é o seguinte, a gente também não pode ficar usando esse bloco normal, porque tem uma chance dos bichos spawnar aqui. Então, pra garantir, mano, eu vou colocar folha aqui em tudo, tá ligado? Criar aqui uma plataforminha de folha. E já vou aproveitar pra colocar aqui o baú que vai coletar os drops, né? Tá, deixa eu dar uma esticada aqui nesse baú, na real, porque eu acho que um só não vai ser o suficiente, velho. Essa farm é potente. E eu vou pôr um baú aqui em cima, rapaziada, porque aí eu consigo ter só o espacinho aqui do pezinho dos mobs, tá ligado? Assim eu consigo matar eles e não tenho risco dos bichos me bater, né? E é o seguinte, como essa daqui é uma farm de totem, a gente tem que se preocupar com dois bichos em principal. O Ravenger, que é o boizão, né? É, só que tem um detalhe que ele não vai aparecer nessa farm. Se ele aparecer, ele vai ficar preso lá em cima e depois ele vai desaparecer, então tá tranquilo. E o outro bicho é o Evoker, mano, que é o bicho que consegue invocar os Vex. Mano, esse bicho é muito chato, então a gente tem que fazer uma proteção anti-vex. Beleza, fiz um quadradinho aqui em volta, que vai ser o lugar onde eu vou colocar os barcos, né, mano? Acho que barco consegue ficar só em um bloco, né? Bom, a gente vai ter que testar isso. Vamos fazer aqui alguns barquinhos. Nossa. Ai, como é que eu vou fazer isso?
Não. Tá, eu vou colocar uma folha aqui só pra esse baú aqui ficar utilizável e eu poder guardar algumas coisas aqui dentro, né? Eu esqueci que o barquinho não estacava, velho. Tipo, ele fica todo espalhado no inventário, né? Ele não junta igual bloco, tá ligado? Enfim, a gente tem que colocar, velho, ao redor de toda essa plataforma, mano. Não tem jeito. O Vex é o pior de todos. Você vai sofrer muito com esse bicho, então faz essa plataforma, mano. Beleza. Fiz aqui totalmente em volta, tá tudo protegido aqui, velho. E perfeito, a gente não vai utilizar essa parte. A gente esquece essa parte de cima. Isso daqui é só pra nossa proteção, tá ligado? Vou tampar aqui também, só pra, né, garantir. O Vex atravessa bloco, tá ligado? Então, de qualquer forma, rapaziada, não pode moscar nessa farm. Você não pode deixar, sei lá, FK farmando sozinho. Não dá pra dar bobeira nessa farm, porque senão você vai tomar, fi. Tá, em cima desse baú aqui também a gente vai ter que trocar por folha. Porque senão a gente não consegue abrir, né? Vou fazer aqui só uma proteçãozinha de folha, rapaziada, pra gente não cair, porque aqui também vai ser o elevador que a gente vai subir e descer da farm. Ó, é só pôr uma aguinha aqui e fechou. Beleza, terminamos todas as estruturas. Só vai faltar um pequeno detalhe, que é um aldeão, velho. É, a gente vai precisar de um aldeão. Tá, vamos dar uma ajeitada aqui também. Ô, meu Deus. Beleza, agora sim. Agora sim tá funcionando o nosso elevador. E na real, mano, putz, eu não trouxe alga, né? Ah, mas tem alga aqui e tem osso ali. Então, suave. Não, meu barco, não, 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 não. Meu barco atravessou a borda. Não, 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 não. Putz, velho. Não acredito que isso aconteceu. Tá, vamos subir aqui pra farmar um pouquinho de osso. Eu acho que a gente não vai precisar ficar farmando por muito tempo, porque essa farm é bem eficiente. E muita gente me criticou, falou que ia dar errado, né? Toma. Esse daí foi pro pessoal das lives. Ué, não tá mais funcionando, velho? Não é possível. Que isso? Opa, tá funcionando, tá funcionando. Tá funcionando. Ué, agora os bichos não tá mais brilhando. Eu não tô entendendo mais nada. Beleza, 2 pack 37 já é o suficiente. Vambora. Beleza, agora a gente pega uma alguinha aqui. Ok. Duas algas? Não, é muito. Plantou, cresceu. É isso. Ih, terminou já. Beleza, agora a gente precisa só trocar isso daqui por... Ué. Aqui, areia das almas. Tá, vamos ver se tá tudo certinho aqui, mano. Ó, a gente vai subir, beleza. Veio pra cá, não vai cair ninguém. Não, tranquilo. Aqui, eu acho que eu vou só fazer uma proteçãozinha pra eu não cair, mano. Porque vai que eu tomo um dano e acabo caindo, tá ligado? Não vai ser muito legal isso. Tá, só vou fazer aqui uma proteçãozinha só pra garantir que eu não vou cair da farm, né? E beleza, tá ótimo. É isso daqui, mano. Tá perfeita já. Tá, eu preciso fazer uma área aqui também que vai receber um aldeão, velho. Eu preciso de um aldeão nessa farm pra fazer ela funcionar, né? Então, vamos trabalhar nisso agora. E essa parte foi bem tranquilo. Eu achei uma vila ali perto. Quando eu cheguei, eu já encontrei um aldeão logo de cara. E foi bem tranquilo pra levar ele até a farm. Eu tive que quebrar ali um caminho pra eu passar com o barco. Depois disso, foi só levar ele até a farm. E depois eu construí uma casinha de folha pra ele ficar num lugar sem perigo. E eu já tô aqui em outro dia agora pra mostrar pra vocês o resultado da nossa farm. Ó, mas eu tenho que avisar que ela não funcionou de começo. Ela deu muito errado. Isso porque eu construí a farm pra frente, né? Como eu já disse aí pra vocês. Ó, agora, mano, ela já tá arrumada ali, ó. Como vocês podem ver, a plataforma tá pra trás. E o meu nível aumentou. Eu tô com um nível a mais. Meu Deus. Meu Deus. E galera, eu peguei esse nível basicamente só tentando testar a farm. Ela não tava funcionando, as invasões não começavam. E o que acontece? Pra começar uma invasão, como é que você faz? Você tem que ir até lá no posto de pillagers, aí você mata o capitão, volta pra farm e ela deveria começar, mas não começava. E ó, eu tenho que mostrar pra vocês, mano, que eu fiz uma parada tentando arrumar, mas não mudou nada, que foi basicamente levar o aldeão mais pra cima. Antes a casinha do aldeão ficava aqui atrás, né, colado com a borda, e agora ela fica ali em cima. Coitadinho dele, mano. Eu achei que isso ia resolver, mano, mas não resolveu nada. O que resolveu foi realmente arrumar a plataforma pra trás. Isso funcionou 100%. E agora tá na hora da gente testar, mano. Ó, eu tô com o herói da vila e eu sei que tá funcionando, galera. Desculpa, mano. Eu acabei não gravando a primeira vez que ela funcionou, porque eu já tinha testado, tipo, umas 20 vezes. Eu realmente achei que essa farm não ia funcionar. Então, eu não gravei a vez que deu certo. Foi mal. Bom, mas eu quero mostrar ela funcionando pra vocês, porque, mano, tá sensacional essa farm. Ela é muito bonitinha e muito compacta. E, mano, tá gerando muito totem. Chegamos no meio da chuva mesmo. Não tô nem aí. Ali, ali dentro, ali dentro. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Beleza, matei ele. Agora a gente tem que correr lá pra farm. E agora, mano?
Chegamos aqui, é hora de ver essa belezinha funcionando. E ó, a gente tá com mau presságio, chegamos aqui na farm, encosta aqui, deixa o barquinho, só subir aqui nesse elevador. Beleza, e a invasão começa. Tá, beleza, vai começar e... foi. Tá, e pra finalizar aqui, eu vou fazer o último teste, ó, limpei todo o baú aqui, e a gente vai fazer o teste final, ó, eu coloquei aqui um alçapão, mano, pra ficar mais fácil pra eu descer, né, e eu também acabei tirando todos aqueles blocos que ficavam em volta aqui, né. Meu Deus, os golfinhos ali, véi. Nossa, eu dropei os itens, tudo aqui no mar, os golfinhos tá tudo doido, véi. Olha isso, véi, eles estão beijando o bagulho. Meu Deus! Mano, o que tá acontecendo aqui, rapaziada? Que tá acontecendo aqui, mano? Agora é o teste final, rapaziada. Vamos ver quantos itens vai gerar essa farm com uma só invasão. Tá, vamos lá. Cheguei aqui. Agora é só esperar o cabeça aparecer. Já tá aqui. É nóis. E valeu, cabeça. E agora é só a gente voltar lá pra farm. E tá na hora da gente saber os resultados dessa farm. Eu realmente acho que tá dando bastante item, mas por algum motivo eu acho que ela não tá funcionando 100%, rapaziada. Já é muito boa essa farm, tá ligado? Ela já é excelente, já me dá muito totem, um pouquinho de XP, bastante esmeralda. Mas, cara, eu sinto que poderia ser melhor, tá ligado? Ó, na primeira já deu tudo isso daqui, mano. Ó, na primeira já deu, mano, 23 esmeraldas, um totem. Cê é louco, véi. O bagulho aqui é mó rápido, mano. Ó, olha isso, mano. Tá dando vitória, mas os bichos tá caindo ainda. Eu não sei o que tá acontecendo. Olha lá os Vex. Agora é hora. Agora é hora de chorar, né, mano? Tá, mano, tá de noite, véi. Eu queria dormir, mas esses Vex não vai deixar, velho. Beleza, terminou mais uma. Ué, já deu vitória mesmo? Tá, no final então deu 3 totens e 45 esmeraldas. Cara, acho que foi bom até, né? Mas como eu disse, poderia ser melhor, tá ligado? E aí, Vex, tranquilão? Mas ó, não acabou por aí. O que eu posso fazer agora é o seguinte, mano. Eu posso descer da farm. Eu tava subindo, mas eu tenho que descer. Beleza. Aí agora, o boizão lá de cima, ele desapareceu. Tenho certeza disso. E agora a gente sobe aqui de novo. E agora dessa vez a gente sobe até a parte de cima da farm. Se eu não me engano, vai ficar um capitão ali no barco, velho. Sempre fica um capitão aqui. Ó, a gente tem que colocar uma pedra, porque eu esqueci da escada, né? Mas aí você coloca uma escada. Ó, e tá aqui mesmo, velho. Eu falei, mano. Ó, tem um capitão aqui dentro. A gente mata ele, beleza. E ó, de novo a gente tá com mau presságio. Agora a gente pula da farm. E, mano, já vai começar mais uma invasão. Então, tipo assim, uma vez, ela até que é fraca, tá ligado? Mas você pode fazer infinitas vezes. Então, quando eu precisar de totens, eu tenho basicamente totens infinitos. E eu nem vou precisar ficar indo até lá no posto de pillager. Mano, essa farm é boa, velho. Bom, e é isso, rapaziada. Aqui nos meus testes, a invasão sempre vem em 2 ou 3 ondas, tá ligado? Então, elas não vão até o final, né? Mas, cara, eu acho que já é muito boa essa farm, tá ligado? Eu, sinceramente, não preciso de uma farm melhor do que essa. Olha isso, mano. Eu fiz 2 vezes e eu já consegui 7 totens e um pack 20 de esmeralda, cara. Enfim, rapaziada, faz aí essa farm se você gostou. Ficou meio confuso? Ficou. Mas, cara, agora a gente tem totens infinitos... eu podia tentar fazer uma coisa, hein? Se eu atravessar essa borda com vários totens...
Não, vou deixar isso daí pra outro vídeo. Comenta aí se vocês quiserem, eu não vou fazer isso hoje. Enfim, rapaziada, deixa o like aí. Eu sei que esse episódio foi um pouquinho mais curto, mas é porque vai sair mais episódio nesse mês. Esse daqui já é o segundo, mano. Enfim, valeu a todo mundo que assistiu, tamo junto. Se inscreve no canal se não é inscrito e falou! Salve, rapaziada, aqui é o Soul Fake e hoje a gente tá aqui pra mais um episódio dessa série que a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta. E hoje eu vou resolver um grande problema aqui dessa série, que é a falta de Shulker Box. Bom, por conta da borda, eu ainda não consegui zerar o jogo, né não? Ou seja, eu não tenho Shulker Box nem Elytra, né? O que é dois problemas bem grandes, na verdade. Toda vez que eu vou fazer um projeto que precisa de muita coisa, eu sofro muito. Eu tenho que fazer, tipo, 4, 5 viagens pra levar os itens até o local da farm. E eu não aguento mais isso. Então a gente vai resolver isso no vídeo de hoje, moleque. E cara, o que, que eu pensei, velho? Eu tô há uns 4 episódios já tentando achar cavalo. Então, esse vai ser meu jeito de resolver esse problema. Primeiro, a gente vai começar achando alguns cavalinhos. Tá, eu tenho uma sela aqui no meu inventário, mas eu preciso ver... Aqui, laço. Eu vou precisar de mais sela e mais laço. Tem mais uma sela aqui. Laço, sela, sela, laço, laço, mais laço, sela, sela e... Ah, meu Deus, o tanto de sela que tem aqui, velho. Que isso, cara? Tá, eu acho que já é o suficiente, né? Tem mais laço aqui, beleza. 35 laço e bastante sela. Mano, eu não consigo encontrar um cavalo. Imagina 35. Bom, vamos lá então. A primeira coisa que a gente vai fazer então é ficar dando 1 milhão de voltas aqui no meu mapa até encontrar um cavalo. Mano, isso vai ser bem chato. Mas enfim, o pior é que eu não tenho nenhum cavalo pra ir atrás do cavalo, tá ligado? Porque assim seria mais rápido. Mas não, eu tenho que ir de a pé mesmo. Cavalo é em planície, né, mano? Nossa, eu tô na savana. Planície tem pra lá, beleza. Eu tô meio sem voz, rapaziada. Espero que não dê pra perceber e que não fique ruim aí no vídeo, né? Tenho que gravar doente porque vocês pedem vídeo, né? Vou fazer o quê? Não postar? Pode ser, né? Caramba, velho, tem muita área aqui do meu mapa que eu ainda nem explorei, velho. Eu acho que eu nunca vim pra cá. Que doideira, rapaziada. Meu mapa já tá mó grande. Não, da hora que tem tudo aqui, menos cavalo, né, mano? Um cavalo, um cavalo, um cavalo branco. Dois cavalos brancos, três. E uma ovelha. Caraca, rapaziada, quanto cavalo, mano. Vem aqui, cavalinho. Vem aqui você também, vem você, vem você. Mano, eu vou levar essa família toda de cavalo, filho. Vem você, vem você. Veio, veio. Nossa senhora, rapaziada. Fiz a boa agora, hein. Tá, eu queria encontrar mais cores de cavalo, mano. Porque tem 35 tipos de cor de cavalo no Minecraft. Nem eu sabia disso, é muita cor de cavalo. E cara, eu sinceramente queria um cavalo, tá ligado? Cinza, porque eu sou todo cinza, né? Então eu queria ser parecido com meu cavalinho. Mas esse branco também até que tá combinando comigo, né? Ó, eu me disfarço no meio deles. Peraí, peraí. Ó, ó, cadê eu? Cadê eu? Ué? Sou fake sumiu? Sou fake morreu? Desapareceu? Não, tô aqui, pô, tô aqui. Enfim, rapaziada, vamos levando esses cavalos, mano. Ah, peraí, eu posso ser um pouquinho mais inteligente, né? Já vou fazer o seguinte, eu vou domar esse daqui, beleza. Vai, fica pra mim, fica comigo. Ou não. Agora eu vou te domar, cavalinho, você será meu. Pokémon Pikachu, eu escolho você. Foi. Aê, moleque. Agora vai ficar mais fácil de levar, né? Porque vai ser um pouquinho mais rápido. Mano, esse cavalo é bem lento, velho. Nossa senhora, esse cavalo é muito lento. Acho que eu andando sou mais rápido que esse cavalo. Putz, que azar, velho. Primeiro cavalo que eu encontro é uma porcaria. E, mano, eu tô levando um monte de cavalo, velho. Porque eu, obviamente, vou querer o melhor cavalo que dá pra ter no jogo, né? Pelo menos o melhor que eu consigo fazer de cavalo. Tá, se eu não me engano, nas vilas também tem um cavalo, não tem, não? Ou eu tô doido? Nossa, só tem porco. Tem um porco aqui no lugar de um cavalo, cara. Tá me zoando. Tamo chegando, finalmente. Cara, demorou bastante tempo. Já escureceu. Eu tinha recém dormido quando eu saí da base. Cê é louco, velho. Vou colocar eles tudo... Não, não vou colocar aqui dentro, não. Burrice. Eu vou deixar eles tudo aqui com os cachorros mesmo. Beleza. 4 cavalinhos pra conta. Não, 5, né? Com o pequenininho. Mano, ele se disfarça no meio dos cachorros, velho. Ai, meu Deus. Olha que bonitinho, galera. Olha que bonitinhos. Tá, beleza. Cara, eu acho que eu vou sair pra procurar mais cavalo, velho. Ah, 5 é pouquinho, tá ligado? Eu só encontrei branco com preto ou todo branco. Essa variação só não vai ficar legal. E eu quero testar outras colorações de cavalo. Então, mano, eu vou sair pra caçar mais. Pode demorar o tempo que for, mas eu vou encontrar uns cavalos irado. Cavalos! Oi, cavalinhos. Tá, maneiro. E um burro. Um burro. Meu Deus do céu. Eu não achei que isso ia acontecer. Rapaziada, isso daqui era
a próxima parte, na verdade, desse projeto, que era encontrar um burro, mano. Porque, como eu tô falando desde o início, a ideia é o quê? A gente fazer uma shulker box sem a shulker box, né? Ou seja, a gente ter mais espaço no nosso inventário pra gente conseguir carregar mais itens, né? E, cara, o burro, ele tem uma funcionalidade muito da hora no Minecraft, que é você poder colocar baú nele. O baú tem 15 slots, se eu não me engano. Então, a cada 2 burrinhos é praticamente uma shulker, tá ligado? E, cara, sinceramente, eu acho que esse vai ser o método que eu vou usar pra conseguir mais espaço no meu inventário. Eu já vou até voltar pra base pra deixar eles lá, porque, mano, eu não quero perder esse burrinho nem a pau. Estamos chegando, rapaziada. Lar do Oscilar. Caraca, mano, já tenho muito cavalinho, velho. Tá, agora eu vou fazer o seguinte. Eu precisava construir um lugar pra eles ficarem, né? Será que eu faço aqui, mano? E ficou pronto o nosso estábulo provisório. Por enquanto, os nossos cavalinhos vão ficar por aqui mesmo. Cara, eu gostei bastante. Achei que ficou bem bonitinho e bem funcional, né, mano? A gente só tem que separar eles aqui agora. Eu já tava tentando separar mais ou menos, né? Mas eu esqueci de gravar porque eu sou burro. Ó, vou colocar todos os cavalinhos que são da mesma cor dentro da mesma cela, tá ligado? Isso, boa. Fica aí, beleza. Agora você é o meu cavalinho. Beleza, eles já estão certinho aqui dentro das celas. Só deixei o burrinho aqui de fora, né? Cara, a primeira coisa que eu tenho que fazer é domar todos esses cavalos. Então eu vou ter que ficar indo de um em um até conseguir domar todos eles, rapaziada. Nossa, daqui vai dar trabalho, hein? Aê, moleque, fui. Agora a gente já tem um burrinho. Cara, esse daqui é o bicho principal, na verdade. O cavalo, o que que vai acontecer, rapaziada? O cavalo eu vou usar pra andar em cima, tá ligado? Eu vou ser o cara que vai estar montado no cavalo. E logo atrás, eu vou estar cheio de burrinho amarrado com um laço. Essa é a ideia, esse é o plano. E obviamente, os burrinhos vão ter baús, né? Já deixa eu testar aqui, mano, pra ver se não é fake news. Toma! Olha isso, velho. É praticamente uma shulker box, tá ligado? Cara do céu, isso daqui vai ser muito bom. Tá, por agora, mano, o que eu vou fazer é o seguinte, rapaziada. Eu vou misturar eles. Eu sei que eu separei, mas eu vou ter que misturar. Porque é o seguinte, eu quero fazer cavalos de cores diferentes, tá ligado? Eu quero testar o máximo de cor que vai sair daqui. Eu só tenho preto e branco. Vai ser horrível, mas o bom é que os cavalos vão ficar parecidos comigo, né? A carinha do papai. Tá, deixa eu ver uma combinação maneira aqui, mano. Eu vou pegar esse cinza com um branco. Agora esse daqui com um branco. E esse cinza aqui com preto também com um branco. Vamos ver o que vai acontecer, mano. Tá, saiu um branquinho normal. Opa, já saiu um diferente, mano. Já saiu um diferente. Ó, esse daqui, ele é malhado, tá ligado? Ai, velho, que engraçado, mano. Esse cavalinho mó pequenininho. Enfim, por enquanto, o que eu vou fazer é isso, rapaziada. Eu vou fazer eles reproduzir várias vezes, várias combinações diferentes, até eu conseguir, sei lá, uns 50 cavalos. E aí a gente vai começar a testar esses cavalos pra ver qual é o melhor. Eu preciso de um cavalo que pule alto e corra bastante. Então vamos em busca do nosso cavalão perfeito. Perfeito. Beleza, pra dar uma acelerada aqui no processo, rapaziada, eu fiz muita cenoura dourada. Pra quem não sabe, eu tenho uma farm imensa de ouro, então ouro não é o problema. Enfim, mano, eu vou começar a testar outras cores aqui, velho. Não sei quem que já tá disponível, então só vou sair clicando igual um maluco e vamos ver o que que vai sair, né, velho. Ó, saiu já um marrom, velho. Que isso? Como é que apareceu um marrom?
Alguém aí tá pulando a cerca, hein, rapaziada? Bom, acelerei o máximo que eu consigo do processo, que é fazer os pequenininhos crescer mais rápido, mas não tem jeito, rapaziada. É a cada 5 minutos que eu posso fazer eles reproduzirem. Então, vamos ter que esperar um tempo aí, né? Enquanto eu esperava os 5 minutinhos passar de novo, eu aproveitei pra ir minerar um pouquinho de redstone que eu ia usar mais tarde. E é isso aí, mais um episódio pegando redstone, né? Eu acho que eu tô precisando de uma farm de redstone. Depois eu voltei pra base, farmei mais um pouquinho de cavalo, desci até minha farm de ametista, fui farmar um pouquinho de tinta de lula brilhante, o que é bem específico. Voltei, farmei mais um pouquinho de cavalo e depois comecei a construir uma área de teste pros nossos cavalinhos, né? Fiz aí uma área de pulo e logo em breve eu vou fazer uma área de velocidade. Bom, eu cavei uma área aqui que vai ser o local onde eu vou colocar esse sistema de redstone, beleza? E é um sistema até que fácil, mas é um pouco chatinho de fazer. Então eu vou fazer aqui e aí depois eu mostro pra vocês. E beleza então, rapaziada, já tá pronta aqui nossa área de teste de cavalo, teste equino. E cara, acho que ficou uma área bem legal. Aqui é a área de pulo e aqui é a área de corrida. Tem um sistema de redstone aqui embaixo. E basicamente, pra fazer o teste aqui de velocidade, tem que passar nessas placas de pressão. E aqui vai mostrar um número de velocidade, né, mano? Vamos fazer o teste aqui de um player, velho. Vamos ver quanto que eu tô conseguindo correr. E simbora, vamos lá. Tá, 5 blocos. Ou seja, um player corre 5 blocos por segundo. Cara, e é assim que a gente vai fazer os testes, beleza? A gente vai pegar um cavalo aqui, que inclusive já tem bastante cavalo, né? Já tem 43 entidades aqui. E eu acho que eles já estão começando a morrer, inclusive. E o primeiro do teste, obviamente, tem que ser o burrinho. Vamos ver aqui primeiro de altura, mano. Quanto que ele pula? Oxi. Quê? Mano, ele não pula nem 2 blocos. Tá, vamos ver a corrida agora do burrinho, beleza. Fica bem aqui no meio, ok. E vai. Foi. Vamos ver quanto que ficou. 7. Beleza. Cara, até que é bom, hein? Beleza, então o burrinho correu 7 blocos por segundo. Muito bom. Pera aí, deixa eu colocar ele aqui. E, mano, agora sim vamos começar a testar os cavalos. Vamos ver qual vai ser o cavalo escolhido. Eu vou selecionar os bons cavalos e deixar eles aqui dentro. O resto vai jogar no Vasco. Infelizmente. Bom, rapaziada, de 40 cavalos, sobraram apenas 6 e 4 deles são rápidos e só 2 deles pulam bem alto. E vou fazer eles reproduzirem aqui, rapaziada. Depois disso, os que sobrarem vão namorar aqui com o meu burrinho e aí sim a gente vai fazer um monte de mula que vai ser basicamente a nossa shulker box humana. Quer dizer, animal. Opa, 11 de velocidade, mano. Esse pulo ainda tá meio baixo. Nossa. Ele pegou a velocidade, mas não pegou o pulo, velho. E beleza. Olha, mano, que bonitinho, velho. Tá, então esse daqui é o burro e esse daqui é a mula. Ok. Os dois conseguem carregar baú. E, cara, vai ser isso daqui mesmo, tá ligado? Esse daqui vai ser o processo que eu vou fazer. Ó, já dá até pra eu colocar aqui, ó.
Toma! Nossa, mano, que da hora, velho. Finalmente eu vou conseguir levar mais coisa no meu inventário, rapaziada. Cara, desde o início da série eu fiquei pensando num jeito de fazer isso. E essa foi uma solução muito barata, muito boa. E, mano, eu tô me divertindo muito mexendo com cavalo, velho. Bom, rapaziada, esse daqui é o resultado final da nossa farm de cavalos e dos nossos testes de cavalo também. E, cara, esses daqui foram os melhores cavalos que eu consegui encontrar. Aqui na ponta a gente tem as mulas, né? Que vão servir como baú pra gente, né? É só apertar shift e clicar aqui que a gente abre o baú. Aqui tem o cavalo mais rápido de todos, né? É esse daqui e esse daqui. E aqui tem os dois cavalos que pulam mais alto. Bom, me custou muita cenoura dourada. Eu tive que reproduzir muitos cavalos, então eu vou parar por aqui. Beleza? Por enquanto, esse daqui tá ótimo pra mim. Esse daqui vai ser o que eu vou utilizar. E, cara, ele já é um cavalo bem rápido, né? Ele não chega perto dos 15, 16. Mas ele tá conseguindo chegar já em 11 blocos por segundo, velho. O que já é muito bom, já é o suficiente pra mim. E o pulo dele, velho, se eu não me engano, é 2 blocos e meio, olha isso. É, 2 blocos e meio. Ele podia pular 3, pra mim seria perfeito se ele pulasse 3. Mas, cara, eu não consegui. Eu tentei várias vezes reproduzir ele, mas sempre vinha um pior. Então, por enquanto tá bom. Eu só tenho 23 cenouras douradas, literalmente acabou todas. E eu não tenho mais nenhuma na minha base. Nenhuma aqui no nosso burrinho, né? Então, cara, eu tô praticamente sem comida. Enfim, mano, deixa eu fazer aqui mais um teste, velho. Deixa eu pegar aqui o nosso cavalão. Beleza, cavalão, chega aqui. E agora vamos laçar aqui essas mulas. E, galera, basicamente é assim que eu vou começar a andar pelo meu mapa agora. Mano do céu, que horrível, velho. Mas esse é o jeito que eu encontrei de aumentar meu inventário. Aumentar o espaço de itens que eu posso carregar. E, cara, eu acho que funcionou perfeitamente. Eu posso levar aqui vários itens no meu inventário e também posso ter aqui o baú das mulas, né? Eu acho que por vez eu vou levar sempre 4 mulas e isso me dá 60 espaços no inventário, o que já é muita coisa. E, cara, ficou perfeito, rapaziada. Eu tô muito feliz com o projeto de hoje. Foi um projeto bem diferente. Não teve nenhuma farm, nenhum sistema muito complicado. Foi só realmente resolver esse problemão que eu tava tendo aqui no meu mapa, que era a falta de inventário. E, cara, ficou perfeito. Adorei também o nosso estábulo. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixe seu like aí embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Tamo junto e falou! Nessa série, a cada nível de XP que eu ganho, aborda do mapa aumenta. E é por isso que no vídeo de hoje eu vou usar todo o meu conhecimento e alguns tutoriais do YouTube pra construir a melhor farm de todas e chegar no nível 1000. E assim, quem sabe, a gente consegue finalmente liberar os portais do fim. E beleza, pra gente conseguir chegar no nível 1000, eu vou precisar construir uma nova farm ou talvez modificar alguma que eu já tenho. Então vamos dar uma olhada aqui em quais farms que a gente tem pelo nosso mapa e vamos ver qual é a mais eficiente. Tá, sem dúvida, a pior de todas é a nossa primeira farm, né, que é a farm de aranha. E já tá logo aqui. Mano, faz muito tempo que eu não uso isso daqui, velho. Nem pra pegar teia isso daqui serve, tá ligado? A minha mob trap lá da praia é muito mais eficiente que isso daqui. Mesmo matando essas aranhas com um saque, elas dropam menos teia do que lá, velho. Então, realmente, essa farm aqui é horrível. Bom, eu não vou ficar muito tempo aqui porque é realmente a pior de todas. Eu acho que não tem muito que eu possa mudar nela, não dá pra deixar ela mais eficiente. As aranhas têm um tempo pra aparecer, então só se tivesse outro spawner, né? Mas isso não vai acontecer. Então, vamos pra próxima farm. Mano, esse jeito aqui também é muito bom, velho. Aqui é basicamente meu centro de trocas e, mano, trocar no Minecraft dá XP, velho. É... Não dá pra entender esse jogo. Mas basicamente... Ué, cadê minha esmeralda? Eu não encontrei minha esmeralda, mas eu encontrei painel de vidro. Esse daqui já serve, tá? Porque basicamente eu tenho aqui uma troca infinita. E isso vai ficar me gerando esmeralda e XP. Eu venho aqui nesses aldeões e compro vidro, né? Por esmeralda, que no caso agora eu não tenho. E depois que eu tiver muito vidro, eu venho aqui e transformo tudo em painel, né? Agora é só chegar nesses daqui e trocar painel por esmeralda. É um ciclo sem fins daqui, velho. Beleza, saí aqui com quase 2 packs de esmeralda e, mano, eu só tinha painel de vidro, tá ligado? E o grande problema dessa farm é que pra melhorar ela, eu teria que aumentar muito o tamanho da sala. Sem contar que eu ia precisar de mais uns 50 aldeões, porque tem um momento do dia que eles param de trocar. Descansar, né? Que o cara não é de ferro. Então, o único jeito de melhorar isso seria aumentando muito. E isso daria muito trabalho, então, bora pra próxima farm de XP aqui do mapa. E esse é o método que eu construí no último vídeo, que é participando de uma invasão,
né? Eu fiz uma farm aqui pra ter mais facilidade nas invasões. E basicamente ela deixa de fora o boizão, que é o Ravenger, e os Vex, né? Na verdade, os Vex, eles ainda atrapalham um pouco, mas não tanto. E cara, eu gostei bastante dessa farm. Aqui a gente consegue XP, Esmeralda e Totem, mano. É muito roubada essa farm. Ela é muito boa. E se a gente descer e subir da farm, a gente consegue recomeçar ela. Então, é basicamente uma farm infinita de totem, XP e esmeralda, né? Aqui em cima, se eu não me engano, vai ficar um chefe, que é o cara que tá segurando a bandeira. E se a gente matar ele, teoricamente, é pra recomeçar toda a invasão, né? Matei ele e agora eu vou meter o pezinho daqui. Vamos ver. Ó, recomeçou. Ah, essa farm é muito boa, essa farm é muito boa. Bom, rapaziada, a próxima farm é uma das minhas farms favoritas aqui do mapa. Eu gosto muito dessa farm. E basicamente é essa que a gente tem em cima da nossa base, né? A farm de batatas. Ó, são 8 andares com plantações de batata. E basicamente todas essas batatas vêm para aqui embaixo na minha base. Elas descem até essa área aqui de fornalha. E aqui elas queimam e viram XP. Essa farm só tem 2 problemas. O primeiro é que ela não deveria ser uma farm de batata. Ela deveria ser uma farm de cactus. Porque o cactus, ele dá 3 vezes mais XP do que a batata. E sem contar que é muito mais fácil de construir uma farm de cactos, né? E não, eu não tenho cactos ainda. Mesmo no nível 880, eu não achei nenhum deserto dentro da borda. E aí entra outro problema que também me desanimou bastante com essa farm, que foi as invasões, né? Eu tive 2 ou 3 invasões aí nos últimos episódios. E cara, olha isso, não tem aldeão nenhum aqui na segunda fileira. Ali tá tudo gigantesco, ó. Não tem aldeão ali. Então não tá funcionando metade da farm, tá ligado? E cara, pra mexer nessa farm vai dar muito trabalho. Eu preciso primeiro encontrar cactos, né? O que talvez eu consiga, com 1000 níveis. E ela devia ser construída aqui no spawn, velho. Devia ser construída em 00, porque caso eu morra aqui na série, eu vou renascer em 00, né? Então seria muito bom eu ter uma farm de XP logo aqui no bloco onde eu vou renascer. Então, eu tô pensando em mudar essa farm de local. Tô pensando em mudar ela realmente pra uma farm de cactos e... enfim, mas não vai ser hoje, beleza? E agora sim, a farm que a gente mais usa, que é a farm do Nether, e vai ser a farm que a gente vai alterar no vídeo de hoje. Mas é meio complicado o esquema dessa farm, eu preciso usar 2 contas, e ela já não tá mais tão forte assim. Whoa, look at him. Inclusive, deixa eu mostrar pra vocês como é que funciona, porque eu preciso recuperar meu arco. Eu deixei na minha outra conta. Ah, que isso, mano. Tô de cuequinha. Toma aí, meu amigo. Cenoura, tudo certo. Então, basicamente, eu tenho que ficar com uma conta conectada na parte de cima. Essa conta vai servir como isca, ela vai ficar chamando a atenção dos piglins. E uma conta na parte de baixo, pegando o XP que dropa. E esse é um grande problema, precisar de 2 contas é muito ruim. Então, vamos melhorar ela. Então, eu peguei um pouquinho de comida numa farm que eu nunca uso. Saí do Nether, né, obviamente. Voltei pra minha base, farmei um pouco de obsidian. Peguei as minhas mulas, que caso você não saiba, no último vídeo eu fiz um monte de mula. Simplesmente pra ter mais espaço no inventário. Então se você quiser entender, vai no último vídeo. E por fim, eu voltei pro Nether com os cavalinhos. Dessa vez, na parte de baixo do Nether. Aê, chegamos. Meu Deus. Desculpa, cavalo. Ué, só veio 2? Ah não, tem um outro ali em cima. Meu Deus. Tá, o que eu vou precisar aqui no Nether é magma block, né? O bloco de magma. Na verdade, eu podia deixar eles ali dentro, né? Que eles estão mais seguros lá dentro. Coloquei todos meus cavalos aqui dentro. Vamos deixar eles aí seguros. E eu vou pro trabalho, né? Trabalho duro. Trabalho árduo. Trabalho... trabalho, né? Nossa, pior que eu já rapei tudo que tinha de magma. Tudo que tinha de magma aqui perto eu já peguei, velho. Meu Deus do céu. Não, onde é que eu vou tirar mais magma? Ai, tá. Isso daqui vai dar bastante trabalho. Então, partiu. Partiu o timelapse.
Tá, a ideia vai ser o seguinte. Eu vou fazer mais cenoura dourada e vou fazer mais burrinho. Olha o tanto de magma que ainda tem aqui no meu inventário. E eu ainda vou precisar de mais item. Eu vou precisar de bastante vidro. Vou precisar de rebolo, que é um item que eu acho que eu nem sei fazer. O que é rebolo, velho? Na moral. E eu vou precisar de madeira também. Vou precisar de bastante madeira. Então, vambora, né? Como é que eu vou arrumar cenoura dourada pra começar? Eu não sei, né? Porque acabou as minhas. Vou ter que torcer pra ter alguma aqui. Eu tenho uma cenoura. Mano, preciso fazer uma farm de cenoura, cara. Não acredito. Cara, eu vou fazer do jeito mais podre possível, porque eu tô com preguiça, tá ligado? Agora pisa aqui, ó. Dá uma fofada. Pronto. 36, mano. Perfeito. Era exatamente o que eu precisava, na real. Depois dessa farm 100% automática, eu fui pro meu centro de trocas e comecei a comprar os vidros que eu ia precisar. E nem sempre os aldeões querem trocar, então eu já fui aproveitando pra ir farmando e organizando as minhas mulas até ficar tudo pronto. Tá, meu kit tá montado já. Vamos lá. Ai, mano, isso daqui vai ser muito bom. Agora tá na hora de montar o Megazord. Venham. Uma de cada vez, meninas. Duas, três. Beleza, bem-vindo. Quatro. Ok, ok, ok. Meu Deus, tô fazendo filinha. Elas querem vir. Elas querem. As mulas sabem que elas vão trabalhar. Cara, isso aqui vai ficar muito bom. Vai ter um burro no meio de todo mundo. É o único burro. E é o pai de todos, tá? É o pai de todas as mulas, porque... Não, eu prendi tudo. Não, eu prendi. Eu fui tirar o cavalo, eu prendi... Meu... Deus do céu. Nossa, tá parecendo um pau de fita. Vocês já foram em festa junina que tem pau de fita? Olha isso. Vamos lá. Tirei, tirei. Meu Deus. Calma, calma. Uma de cada vez. Beleza, beleza. Acho que já foi todas, hein? Foi. A gangue inteira, galera. Meu Deus do céu, mano. É sério. Vocês já viram alguma vez isso daqui no Minecraft? Não, né? É só aqui. Bom, vamos lá então, né, família? Vamos lá então pro nosso trabalho. Agora é hora de montar a nossa farm. Eu vou ir na calma, velho. Eu vou ir totalmente na calma, porque... Ó lá, já ficou uma pra trás. Mano, se eu visse um cara andando assim no mapa, velho, eu teria medo. Vambora! Mano, quem não tem cão... Caça com gato. Quem não tem sugar box, caça com jumento. Vambora. Olha isso. Oh my god. Oh my god. Foram todas. Oh my god. Foi todas. Foi todas. Agora foi. Ai, por favor, não desapareça nenhuma. Meu Deus, deu certo. Eu sou um gênio. Eu sou um gênio. Não, não. Elas estão voltando. Elas estão voltando. Vem pra cá, vem pra cá. Ai, cadê minha cenoura dourada? Aqui, aqui, galera. Vem aqui, vem aqui. Ó. Olha que cenourinha, hein, que eu tenho. Calma aí, vocês não escutaram isso de mim. Beleza, agora acho que foi. E pronto, rapaziada. Agora é só a gente subir e começar a construção da farm. Primeiro eu vou ter que destruir algumas partes e depois eu vou construir mais andares. E logo de início eu já fui ver se a farm tava na altura máxima e... uma coisa terrível me aconteceu. Meu Deus. Mano, por que eu não tava com o totem na mão, velho? Eu... quase morri do coração. Beleza, passou o susto, vamos voltar pra farm. Vamos lá, foram várias horas fazendo essa farm, eu quase morri no jogo e na vida real, então tem que valer a pena essa farm, vamos pro teste. Um, dois, três e foi, rapaziada. Meu Deus do céu, a minha nova farm tá pronta, velho. Ai, meu Deus do céu, meus amigos. Nossa senhora, é muito barulhenta. É isso, galera. Agora é só a gente farmar. E finalmente, depois de muito tempo, eu não sei quantas horas foram, mas chegamos no nível 1000, rapaziada. É, eu não vou terminar esse vídeo por aqui. Eu quero ainda dar uma explorada no mapa, né? Afinal de contas, agora a gente tem 4 milhões de blocos pra explorar. É bastante bloco. E vamos lá, velho. Vou ter que levar minhas mulas. Eu nem usei todas, tá ligado? Olha isso, tem um monte de mulinha aqui cheia, tá ligado? Mas enfim, bora levar todos eles de volta. E depois eu vou usar só meu cavalão pra explorar, né?
Tá, já arrumei meus cavalos. Agora sim, bora começar a explorar. Ah, é. Antes de começar a explorar, velho, eu vou fazer alguns olhos do fim. E eu espero que eu consiga encontrar alguma coisa, né? Eu tenho bastante pérola, velho. Aqui, vara de blaze, mano. Perfeito. Beleza, beleza. Caramba, é a primeira vez que eu faço isso. Ai, meu Deus, que emocionante. Ó, meus objetivos vai ser talvez encontrar uma stronghold, né? Pra gente ver se a gente acha o portal do fim. E cactos, mano, não é possível. 4 milhões de blocos de comprimento, agora eu tenho que conseguir cactos, tá ligado? Ah, já sei, eu vou começar explorando lá pela praia, velho. Vamos ver o que mudou lá na praia. Nossa, quem é que vem pra praia de cavalo, velho? Meu cavalo vai ficar todo sujo. Tá, aqui não dá pra continuar de cavalo. Ah, tem um barco. Ah, dá pra levar o cavalo no barco, será? É, parece que não. Parece que não dá pra colocar o cavalo no barco. Bom, mas eu vou conseguindo levar ele na cordinha, né? Nossa, mano, 1000 de XP parecia bastante coisa, mas a minha farm tá ali. E a borda já tá aqui. Nem é tão longe. Tá, tem um barco aqui, deixa eu dar uma olhada. Caraca, velho, tem uma caverna ali. Que isso, cara. Na verdade, foi só 120 blocos pra cada lado que mudou, né? É, não é tanta coisa mesmo. Ai, meu Deus, que triste. Quero um deserto, eu quero um deserto, eu quero um deserto, eu quero... Ó, é agora. Depois dessa floresta vai ter um deserto. Ó o deserto. É. Abóbora! Eu já tenho abóbora. Eu não sei porque eu fiquei tão feliz. Aê, bioma de flor! Caramba, eu acho que eu nunca vim aqui, hein? Isso eu acho que é novo mesmo. Oh my god. Tá, eu não tava esperando por isso. Tá, uma coisa legal a gente encontrou, pelo menos. Isso aqui também é bioma diferente, não é? Tem que ter uns espinhos aqui fora, velho. Olha, mais cavalo. Que pena, né? Agora eu já tenho. Caramba, velho, que bonito. Olha, tem uma vila! Tem uma vila pra lá, tem um portal quebrado. Só mais uns 6 dias pegando XP. Aí a gente chega lá. Deixa eu pegar esses materiais aqui, né, mano? Isso aqui é coisa nova. Isso aqui é 1.20, moleque. Atualização. Atualização. Meu Deus, tem um deserto ali, calma. Eu tô com medo do meu cavalo entrar pra dentro da borda. Tem um deserto ali, mano. Tem um deserto ali. Ai, meu Deus. É o deserto... Eu não acredito. Eu não acredito que eu tô vendo isso pessoalmente. Meu Deus. Ele tá muito longe ainda, velho. Nossa, olha onde é que tá a borda. Olha onde é que tá o cactus, mano. Ele tá muito longe, cara. Ó, eu tô tendo que usar a luneta e o zoom ainda, velho. Meu Deus do céu. Não dá nem pra ver ele daqui, velho. Ai, eu não acredito, cara. Eu tô emocionado. Eu nunca tinha visto um cactus na minha vida. Caraca, mano, existe. Tá, então a gente sabe que existe e tá um pouco perto, né? Ai, eu tô esquecendo de jogar o meu olho. Meu Deus do céu. Pra onde é que foi? Eu não tô vendo o olho. Ah, tá pra lá, tá pra lá. Tá pra dentro da borda? Mentira. Meu Deus, eu não acredito. Vamos lá, cavalão. Se eu encontrar hoje o portal do fim, moleque, vai ser perfeito. Tá, calma, tá pra cá. Tá pra cá. Mano, tem cactos, velho. Deixa eu olhar de novo pra ver se ele ainda tá lá. Calma, pra lá será que tem? Seria bom ter um aqui perto. Olha ali, tem mais perto. Tem um mais perto, mano. Ó, tá mais perto mesmo, velho. Tá bem mais perto esse, rapaziada. Meu Deus, mano. E é dois, é dois. Ai, velho. Eu acho que ninguém nunca ficou tão feliz por ver cactos. Tá, aqui tem mais um portal quebrado. Vamos dar uma olhada aqui se tem alguma coisa. Provavelmente não, né? Que esses portais nunca tem nada. Mas tá aí, né? Mais uma coisa que a gente achou. É. Ah, não. Tá acabando a borda. Não. Meu Deus, tem que ser aqui, velho. Ah, não. Vai tá pra fora da borda. Não acredito, velho. Quanto será que falta ainda? Calma. Ó, agora é hora. Se atravessar a borda, deu ruim. Opa, voltou? O que aconteceu? Ah, passou. É, mano, bora continuar aí a nossa exploração, é o jeito. Ai, meu Deus do céu, lava, que isso, cara? Olha, mais um burrinho. Eu vou levar porque a mula com a mula não faz outra mula. É só o burrinho com o cavalo e eu só tenho um burrinho. E leva 5 minutos pra ele fazer, tá ligado? Um nenê. Então é bom eu ter dois, que assim eu consigo fazer mais e mais rápido. Outra vila. Ô, coisa boa. E mais um portal quebrado. Mais uma vilinha. Essa daqui é normal, né? De planície. Tem ferreiro, legal. E a gente já tá aqui de volta na praia. Então a gente já completou a volta pelo mapa. E acho que o mais interessante foi o bioma novo, né? Já tô até usando a madeira aqui, né? Pra carregar meus burrinhos. E a gente viu cactos, né, mano? Pô, isso daí é muito importante, muito marcante na nossa trajetória. A gente viu o nosso primeiro cactos hoje. Vamos ver quanto tempo vai demorar
pra gente pegar esse cactus, né? E bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido. Comenta aí o que vocês acharam desse episódio. Vira membro aí do canal se você quiser ajudar. É nóis, até o próximo vídeo e falou! E aí, rapaziada, eu sou o Fake e no vídeo de hoje eu vou fazer todos os beacons do Minecraft em 24 horas. E eu não sei nem se isso é possível, eu espero que eu consiga. Isso vai dar bastante trabalho, então já deixa o like, por favor. Mas enfim, bora pro vídeo. E beleza, pra gente fazer todos os beacons, a gente vai ter que minerar pra caramba nesse episódio. Então vamos começar aí fazendo os preparativos primeiro. Tá, a primeira coisa que a gente precisa fazer é mais algumas picaretas. Eu só tenho duas, vou precisar de pelo menos mais umas 5. Sorte que eu tenho um pouquinho de diamante ainda, né? Bom, o próximo passo vai ser a gente encantar essas picaretas, né? Vamos ver se algum encantamento aqui que eles vendem vale a pena, né? Ó, aqui tem durabilidade 3, ótimo. Saque, correnteza, eficiência, boa. Tá, então eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar umas esmeraldas e trocar aqui mesmo. E assim a gente já vai conseguir durabilidade e eficiência em todas as picaretas. Eu só não sei onde é que eu coloquei minhas esmeraldas, mano. Mano, que bagunça, velho. Aqui, boa, 2 packs. Tá, primeiro de tudo, eu preciso de mais esmeraldas. Então, bora usar a nossa tática secreta aqui. Primeiro a gente compra vários blocos de vidro e transforma agora todos em painel. E agora é só vender pro resto dos aldeões aqui. Tá, já consegui 1 pack a mais. Beleza, beleza. Vamos ver se já é o suficiente, mano. Eu preciso de 5 livros de cada. E beleza, sobrou 10 esmeraldas e, mano, eu perdi quase 50 níveis de XP, velho. Ai, meu Deus do céu, que vontade de chorar. Bom, outra coisa que eu quero fazer antes de minerar é fazer uma Ender Chest. Como vocês sabem, aqui nessa série, a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta e eu ainda não consegui chegar no The End. Então, eu não tenho Shulker Box. Então, eu não consigo ficar guardando vários itens e meu espaço no inventário é limitado. Então, basicamente, eu vou fazer uma Ender Chest pra trazer os minérios aqui pra cima. Beleza, 16 obsidianas e a gente vai precisar também do olho do fim, né? Beleza, Ender Chest pronto. E, mano, tô tentando fazer tudo bem rápido porque eu vou ficar muitas horas minerando. Então, eu não quero perder muito tempo aqui, não. Ó, já vou, inclusive, deixar todas essas picaretas aqui. Beleza. E vou levar alguns itens necessários também. Como, por exemplo, madeira, um pouco de tocha e um pouco de comida. E, beleza, tá pronto aqui meu kit de mineração. Depois eu vou colocar só os minérios aqui dentro. E, mano, bora lá, velho. Já tá tudo pronto. Bom, por sorte, aqui embaixo da minha base já tem uma área de mineração. E eu basicamente vou precisar pegar só diamante por enquanto. Porque basicamente no Minecraft só existem 5 tipos de beacon. O de ferro, que a gente já tem farm de ferro. Então eu não vou precisar minerar. Inclusive aqui tem uma pirâmide de ferro. Eu posso pegar ela daqui qualquer coisa. O beacon de ouro, que a gente também tem farm. A nossa farm de XP também é uma farm de ouro. O beacon de esmeralda, que a gente consegue trocando lá com os aldeões. Então é bem tranquilo também. A gente não precisa minerar isso. E o de netherite, que é o que mais dá trabalho, né? Bom, depois a gente vê o de netherita. Por enquanto, vamos focar no diamante. E a gente tem essa sala de mineração maluca aqui, que inclusive tá bem escuro, mano. Meu Deus. E beleza, bem melhor agora. Basicamente, instalei um mod aqui que deixa tudo no brilho mais claro possível. Assim, eu não preciso gastar muita tocha, até porque eu não tenho muitas. E vocês vão conseguir enxergar no vídeo, né? O que é o mais importante. E bom, sem mais enrolação, bora começar a nossa mineração. Eu vou tentar utilizar vários métodos aqui pra minerar, pra ver qual vai ser o melhor, em qual que a gente vai conseguir mais diamantes. E o primeiro método vai ser na picaretinha, né, mano? É o mais fácil, é o mais comum. Eu acho que todo mundo minera desse jeito, né? Você pega sua picareta de diamante e sai cavucando igual um maluco. Beleza, eu minerei por 6 horas, quebrei todas as picaretas e o resultado tá aqui no nosso Ender Chest, mano. Foi isso daqui que eu consegui, 5 packs e meio. Esses diamantes aqui eu já tinha, eu peguei mais 5 minerando, que às vezes eu quebrava sem querer, né? Com a picareta errada. Mas enfim, agora tá na hora da gente espalhar esses diamantes e ver quanto que vai dar, né, mano? Tá, e basicamente são mais de 1.400 diamantes que a gente vai precisar. É muita coisa, eu acho que não vai dar, acho que vou precisar minerar mais. Mas vamos testar, vai. Vou construir aqui uma mega torre toda de diamante. Tá, vou fazer aqui no meio do mapa.
que aqui a gente tem mais espaço. E beleza. Meu Deus do céu, mano. Olha isso, cara. Que doideira. Tá, agora eu vou pegar minha picareta que tem Fortuna 3 e vamos torcer pra gente lotar nosso inventário de diamante. E esse daqui é o último diamante, finalmente. E só dropou um. Cara, eu ainda não abri meu inventário, mas vai ter pelo menos 10 packs de diamante, vai. E... meu Deus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 12 packs e 55, mano. Ótimo. Tá ótimo. Nossa, eu vou ter que minerar muito mais. Eu consigo fazer um pack de bloco de diamante. Mano, eu tô muito rico, moleque. Eu tô cansado de minerar e eu não quero ficar gastando meus diamantes pra fazer mais picareta. Então eu vou arrumar uma nova tática pra mineração. Bom, e a nova tática que eu arrumei pra minerar foi chamar alguns amigos pra me ajudar nesse trabalhinho difícil. Afinal de contas, amigo é pra isso, né? Trabalhar de graça. E basicamente, cada pessoa vai estar me ajudando aí por mais ou menos uma hora e meia. E a primeira pessoa que eu chamei foi o Spectro Player, um pro player absurdo de Minecraft. E se você quiser ver o canal dele, eu vou estar deixando aí na descrição, beleza? É muito bom, o cara é sinistro no PVP. E enfim, vamos convidar ele aqui pro mapa. Tá, seguinte, acho que a gente precisa fazer uma armadura pra você primeiro, né? Pra garantir que nós não vai perder tudo. Nossa, se eu morrer, você perde XP também? Tudo, tudo. Ó, pega aí. Nossa senhora. Ó, se liga, aqui tem uma farmzinha de XP, ó. Só que tá parada essa. É de queima batata. Se tu tirar o item ali de dentro, você pega XP. Quer tentar? Quer tentar? É da onde? É do carrinho? Não, não. Aqui das fornalhas mesmo. Só pega, só sai pegando as batatas aí. Ah, sim, sim, sim. Ah, que da hora, mano. Caramba. Aí, eu pamo nível. Aê. Nossa, que da hora, mano. Ô, mano, você é pro player. Você acha que uma armadura de diamante tá bom ou você quer encantar? Ah, tá bom, mano. Pode ser. Ó, vou fazer o seguinte: eu vou te dar de toque suave, que daí depois eu quebro os diamantes que você pegar. Ah, tá bom. Demorou? Vamos direto, partiu. Calma aí. Você pegou a picareta, né? Tá suave. Peguei. Tá, você vai precisar de comida também, deixa eu te dropar um pouco. Se quiser pôr no Ender Chest, daí você... Ah, beleza. Aqui, ó, já aviso aqui também, survival. Acabei de fazer. Sério? Meu Deus. Uhum. Só pular aqui, ó. Você faz assim, né? Tipo, você cava um, aí depois deixa você dois. Pula dois blocos. É, porque sim, daí entendi. Aqui desse lado eu consigo ver essa parede, do outro lado eu consigo ver a outra, tá ligado? Nice. Bom, rapaziada, já estamos aqui na base e esse daqui foi o resultado, mano. 2 packs praticamente de bloco, não deu 2 packs certinho e 8 diamantes sobrando, né? Tá ótimo. Perfeito, tá louco. Passou rapidinho ainda, mano. Passou rapidinho, pior, né, mano? Pô, minerar em dupla é bem melhor. Ficou conversando. Bem demais, é bem melhor. Sim, velho. Você é louco, 6 horas sem nada, tá ligado? Só com música e série aqui foi complicado. Mas valeu, Spectre, é nóis. É nóis. Tamo junto, meu amigo. Ó, se precisar de um Dima... É, mano, já sei. Já onde... sabe onde tem. Uh-huh. Ó, passa lá no canal dele, rapaziada. E é isso. Valeu, agora bora continuar porque ainda temos trabalho pela frente. Irmão, posso saber por que você tá tão perto da minha pessoa? E o próximo convidado que eu chamei é esse cara esquisito aí da tela, que é o Ali Ventura. Ele já apareceu aqui na minha série antes, lá no episódio que eu faço a farm de madeira. Mas antes dele me ajudar a minerar, eu tive que levar ele até o Nether. Isso porque minhas duas picaretas já estavam quebrando, então eu tive que ir lá consertar, né? E eu aproveitei pra levar ele pra mostrar também a nova farm que eu fiz, né? Chablengas. Meu Deus, o Nether tá diferente. Você gostou? Eu minerei o Nether inteiro, só pra você. É esse o episódio de hoje, Ali. Ah, é amor? Não. Ai, o cara quase me matou. Faz isso. Ai. É melhor você descer, Ali, senão você vai tomar. Olha pra baixo, Ali, olha pra baixo. Eu não vou. Não faz isso. Não faz. Ih, não conseguiu. Sai, seu fake. O cara fez eu gastar um totem. Cara, a gente minerou muita coisa. Eu não vou estar deixando timelapse com música, porque eu acho que vocês já estão cansados. Eu já tô cansado. Mas, mano, a gente chegou até a borda minerando. Até a borda, meus amigos. A borda do mapa. Enfim, depois de muito tempo, eu ainda não tinha diamante suficiente. Eu tive que minerar mais um pouco. E foi assim que ficou a parte de baixo do meu mapa, com vários túneis parecendo caminhos de rato, tá ligado? Mas depois de 11 horas, eu finalmente já tinha o suficiente pra fazer
fazer a primeira pirâmide, a pirâmide de diamante. Bom, pra fazer a pirâmide de ferro foi muito fácil também, afinal de contas eu tenho uma farm de ferro e ela é muito, muito boa, então foi bem fácil conseguir todos os blocos de ferro. E pro ouro, a mesma coisa, eu também tenho uma farm gigantesca e muito roubada, então foi bem facinho. Como eu já tava cansado de minerar, eu comecei a farmar as esmeraldas e foi do mesmo jeito que eu mostrei no início do vídeo. Eu basicamente tenho uma sala de trocas infinitas que eu sempre ganho um pack de esmeralda. E pronto, já tenho o suficiente pra fazer mais uma pirâmide. Tá, a boa notícia é que eu já tenho material pra fazer 4 das 5 pirâmides. A má notícia é que a última pirâmide é de netherita, mano. Eu acho que não vai dar tempo. E pra minerar a netherita, eu pensei em um novo método de mineração irado. E basicamente eu tive que ir até a fortaleza do Nether pra isso. E eu tive que matar alguns Wither Skeletons. Acho que vocês já entenderam, né? Dropou uma. Ai, que susto. Mais uma, boa. Boa, mais uma. Fechou, 3 cabeças. 1, 2, 3, 4. Acho que vocês já sabem, né? Acho que vocês já entenderam o que vai acontecer aqui. Meu Deus, foi. E a ideia com o Wither é ele vir atrás de mim explodindo tudo pra mostrar pra gente as netheritas que tem por perto. E... meu Deus, explodiu demais. Cadê o Wither? Mentira, você tá brincando que ele subiu. Não, não é possível. Ele tá aqui. Wither. Mano, não tá funcionando como eu queria. Beleza, é isso aqui, isso aqui. Ele tem que ficar me atirando, tá ligado? Meu Deus, ele vai me matar isso sim, mano. Bom, deu tudo errado. Eu não consigo mais nem ver o Wither de tanta lava que tem aqui. Então eu vou passar pro próximo método, que é basicamente dormir no Nether. É, não desse jeito. E bom, pra quem não sabe, eu tenho uma fábrica de madeira que deixa eu ter madeira infinita. E também tenho essa pequena farm de ovelhas, mas ela funciona muito bem. E aí foi só pegar um pouco de cada, encher meu Ender Chest e pronto, eu tinha muita cama para usar lá no Nether. E depois de mais 7 horas explodindo o Nether atrás de netherite, eu decidi voltar no lugar onde eu tinha spawnado o Wither Boss pra matar ele, porque eu fiquei com medo dele explodir o meu Nether inteiro. E eu aproveitei também pra ir pegar um pouco mais de cabeça de Wither. Afinal de contas, a gente vai precisar disso pra craftar o sinalizador, né? E beleza, agora tá faltando mais ou menos uma hora pra gente completar o nosso desafio. E eu tô aqui na parte de cima do Nether pra matar o resto dos Withers. Eu tenho 9 cabeças aqui, vai dar pra spawnar mais 3 Withers. E eu já matei um agora há pouco. E eu também já tenho um sinalizador. Então, a gente vai completar certinho os 5 que a gente precisa. Tá, eu acho que é isso, mano. Eu nunca fiz isso na vida. Eu não sei se isso daqui vai dar certo. Eu tô com medo, velho. Se der errado, eu tenho 2 totens, tenho 2 maçãs douradas encantadas. A ideia é ele ficar preso aqui no meio das obsidians, mas eu não sei se vai dar certo isso aqui não, velho. É agora, rapaziada. Funcionou? Meu Deus, não funcionou. Não funcionou, mano. Eu não acredito. E eu coloquei a cabeça... Ai, deu ruim. Eu sabia. Nossa, eu fiz errado o bagulho, velho. Eu não acredito. Eu sou um animal. Tá, calma. Eu dou bastante dano nele, pelo menos. Vai ser bem rápido. Calma, Wither. Foi, foi. Será que é mais pra frente que eu tenho que fazer? Eu tenho mais 2 chances de acertar, velho. Vamos lá. Opa, agora foi. Não é possível. Agora ele tá preso, não tá não? Por favor, fica. Fica. Fica preso. Ficou. Agora ele ficou preso. Boa, mano. Olha isso. Ele dá dano nele mesmo. Ele saiu. Que mentira, cara. Meu Deus do céu. Isso não funciona, velho. Eu não acredito. É, funcionou mais ou menos. Vai. Olha lá. Ele tá nascendo dentro do bagulho, velho. Por que ele não fica preso? Tá, eu acho que assim ele vai morrer sozinho de qualquer jeito. Eu não preciso nem bater nele. Só que demora, né, velho? Demora muito. Ele saiu. Ele saiu de novo. Mano, eu não acredito, mano. Sério. Isso daqui é a maior mentira que já inventaram. Ele não fica preso. Agora ficou. Ah, não ficou, não. Tá, vai. Deu mais ou menos certo agora. Ele tá preso. E ele não tá conseguindo me dar dano. O que é ótimo. E boa, velho. Finalmente, maluco. Finalmente esse desafio tá acabando. Bom, eu ainda não quero mostrar qual foi o resultado da minha mineração, né? Então vocês estão vendo aí eu colocando todos os meus detritos pra queimar. E cara, enquanto eles vão queimando aí, eu vou construindo o resto das pirâmides. Bom, eu não construí nem pensei num lugar muito bonito pra deixar essas pirâmides. Até porque esses bagulhos são muito grandes, muito feios. Mas pelo menos eu ajeitei aqui uma areazinha perto do meu spawn, onde eu consiga deixar todas as pirâmides à mostra. Pra mostrar que eu sou rico, né?
Bom, rapaziada, já tá acabando aí a hora do desafio. Foi um pouco menos de 24 horas, mas a gente conseguiu. E agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Como eu disse, eu não tenho uma área bonita pra colocar os beacons ainda. Depois eu construo uma área melhor. Mas, cara, eu achei que ficou muito irado. Olha isso daqui, rapaziada. Esse daqui é o beacon de esmeralda. O de ouro, que ficou aqui pra esse lado. O beacon de ferro, que ficou aqui pertinho das nossas farms. O de diamante ficou virado aqui pro centro do mapa, praticamente. E agora tá na hora do de netherita, mano. Esse daqui foi o que mais deu trabalho e tá na hora, rapaziada. Ele tá aqui no meio. Meus amigos, estamos chegando. Eu não consegui, mano. Eu não consegui. Cara, eu minerei muito. Eu explodi muita cama. Mas não deu, velho. Eu só consegui 6 blocos. Eu não consegui nem fechar a primeira parte, velho. Bom, e pra finalizar as pirâmides, eu coloquei aí os sinalizadores. Eu coloquei cada sinalizador aí da cor da sua pirâmide, só pra ficar um pouquinho menos feio. E foi assim que ficou meu inventário, com todos os efeitos ativados. Eu acho que eu vou mudar isso daqui a pouco. É muita coisa, ficou muito feio. Enfim, rapaziada, espero que vocês tenham curtido. Foi bem da hora fazer esse desafio. Deixa o like aí, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Falou! Salve, rapaziada! Aqui é o Soulfake e no vídeo de hoje eu tô aqui pra mais um episódio dessa série onde a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta. E eu comecei o vídeo de hoje aqui colado na borda porque basicamente o nosso objetivo tá logo ali atrás, mano. É, meus amigos, hoje finalmente a gente vai chegar no nosso primeiro deserto, vai encontrar os nossos primeiros cactos. Já tem mais de um ano que eu gravo essa série e a gente nunca tinha encontrado um deserto, nunca tinha conseguido pegar um único cactus e hoje é o dia, rapaziada. Finalmente, mano. E o motivo pelo qual eu quero tanto um cactus é pra construir a melhor farm de XP de todo o Minecraft. O cactus é muito fácil de farmar, ele quebra automaticamente se tiver um bloco na lateral e ele ainda duplica sozinho. Outra vantagem é que o cactus pode ser colocado na fornalha e ele gera 1 ponto de XP a cada cactus queimado. Isso pode não parecer muito, mas um diamante queimado dá o mesmo tanto de XP, ou seja, é muita coisa. E eu encontrei esse deserto lá no meu penúltimo episódio, onde a gente chegou no nível 1000, eu acabei perdendo um pouco meu nível, né? A gente desceu pro nível 957, porque eu tive que encantar algumas picaretas, né? Então, antes da gente começar o nosso projeto do deserto, antes da gente pegar o nosso primeiro cactus, eu vou precisar de bastante XP. E, cara, eu acho que vai ser uma das últimas vezes que a gente vai utilizar aquela farm, velho. Eu sempre falo pra vocês que a farm de cactus é a melhor do jogo e hoje vocês vão ver que isso é verdade, mano. Bom, eu fui até lá na borda com o meu cavalo, mas eu esqueci de trazer laço, então ele vai ter que ficar aí nesse buraco. Cara de pau. Desculpa, cavalo. E estamos chegando. Cara, eu não vejo a hora de parar de usar essa farm. Eu gosto muito dela. Ela dá muito XP. Só que o problema é que ela demora, tá ligado? Quando eu tô pegando XP aqui, eu só posso ficar parado pegando XP. Eu não posso fazer mais nada. A de cactus não, mano. A de cactus eu vou poder fazer tudo que eu quiser. E ainda assim, ela vai estar lá farmando XP pra mim, velho. E simbora, mano. Agora vai ser aquele esquema. Várias horas aqui pegando XP. Até a gente chegar no nível 1200. Bom, a gente já tá aqui de novo e finalmente nível 1200. Eu não sei nem quanto tempo que eu passei naquela farm, porque eu simplesmente fui dormir enquanto pegava XP. É, eu tava com sono, beleza? Mas eu acho que agora a gente já pode pegar nosso cactus, mano. Meu Deus do céu. Eu tô muito animado. Oh my God. Eu sempre esqueço desse problema, velho. Cara, eu tenho que dar um jeito de arrumar isso, né, velho? Tá, vamos lá. Beleza. Ai, corre, corre, corre. Bom, esse daqui é o único jeito que eu conheço por enquanto de matar esses bichos. Meu Deus, tem uma invasão ali. Calma, galera. Calma. Calma que eu já tô resolvendo um problema aqui. Prontinho. Tá, agora partiu pegar nosso cavalo e simbora pro deserto, mano. Nossa, não acredito. Nossa, mano, não foi o suficiente. Você tá de brincadeira comigo. A borda tá logo aqui. O deserto tá ali atrás, mano. Tá, eu acho que no nível 1300 a gente consegue. Bom, de volta aqui na nossa farm e é isso. Agora eu só paro de pegar XP quando eu conseguir um cactus. Beleza, já estamos no nível 1300, então. Agora eu tenho certeza que a gente vai conseguir cactus, mano. Não é possível, velho. Meu Deus do céu. Eu acho que agora a gente conseguiu, hein? Tá, calma, calma. Estamos chegando. Mano, meu primeiro deserto, velho. Finalmente. Ih, chegamos. Tá, agora é só a gente tentar encontrar um cactus. Nossa senhora. Tem 2 ali pra fora? Aqui, moleque. Aqui, mano. Finalmente. Meu Deus do céu. Eu tô até com medo de pegar isso. Caramba, velho. Esse daqui é um item miraculoso. Ah!
No primeiro cactus. Acho que eu nunca vi uma pessoa tão feliz pra pegar um cactus, mano. Olha. Queria pegar esse daqui também, hein? Mas não vai dar. Tá, 7 cactos, mano. 7 cactos e um sonho, moleque. Será que tem mais, mano? Eu vou pegar todos que eu vi pela frente. Isso daqui é item raro, tá ligado? Diamante? Diamante é coisa de noob. Jogador profissional fica feliz com cactos. Olha o deserto aqui, mano. Aqui é Badlands, velho. Então ainda não é um deserto. Eu ainda não encontrei o deserto, então. Tá bom. Mas pelo menos eu tenho cactos agora, né? Opa, ali tem mais um. Eu não vou deixar pra trás, não. Eu vou pegar todos. Vou pegar um pouquinho de areia também, porque não é sempre que eu tenho esse tanto de areia perto de mim, tá ligado? Esse bloco aqui também acho que eu nunca peguei, né, mano? É, velho. Terracota laranja. Eu não sei direito pra que eu vou usar isso daqui. Eu acho que é só pra construir, né, que a galera usa. Mas sei lá, vou levar um pouco pra casa, né? E, cara, tem um deserto gigante aqui, mano. Que da hora, velho. Tá, deixa eu ver aqui que também tem umas estruturas malucas. Eu vou dar uma olhada pra ver se eu acho alguma coisa, né? E aqui... Opa, tem alguma coisa? Tem um baú. Tem um baú e tem um spawner ali que eu vi, hein? Calma aí. Ah, meu Deus do céu. Diamante! Boa! Depois do último episódio, cada diamante conta. Tá, peguei aqui um pouquinho de areia. Meu Deus. Peguei até muito, na real. Mano, eu tenho 8 cactos e 8 milhões de areia. A areia não vai faltar, né? Bom, é isso, então. Partiu, voltar pra casa e começar a nossa nova farm. Beleza, de volta aqui pra nossa base. E agora eu só tenho que decidir como é que eu vou fazer essa farm, né? E também aonde eu vou fazer. Minha primeira ideia foi construir essa farm lá no meu spawn. Porque caso eu morra nessa série, eu vou perder todo o meu XP. E isso significa que eu teria apenas um bloco de espaço novamente. O problema é que essa farm é gigantesca e isso vai deixar o centro do meu mapa horrível. Então eu acabei mudando de ideia e decidi fazer ela do lado da minha farm de madeiras. Primeiro eu tive que liberar um espaço ali perto e logo depois eu comecei a construção da farm. Tá, eu separei aqui basicamente a primeira parte, digamos assim, dessa farm, que é uma área de 4x4, né? Tem 4 cactos plantados desse lado e vai ter 4 pra lá também. Agora é o seguinte, mano, a gente precisa colocar água aqui pra jogar todos os cactos dropados pro meio desse primeiro quadrado. Ó, como vocês podem ver, ó, bem no bloquinho do meio a água não chega. Então é aqui que os nossos cactos vão cair. Bom, e agora eu só preciso liberar um pouco mais de espaço e sair construindo mais plataformas. Eu também acabei construindo um beacon aqui do lado pra facilitar um pouco essa parte e não demorar tanto, né? Bom, e esse foi o primeiro dia construindo essa farm. Eu terminei o primeiro andar inteirinho, mas eu ainda não tinha cactos pra colocar em tudo. Então, basicamente, eu tive que esperar a farm funcionar um pouco. No outro dia foi bem fácil, era só plantar tudo e colocar a cerca de madeira pra terminar a farm. Bom, e ainda não acabou a nossa farm, eu ainda tenho que fazer bastante coisa por aqui. E uma das coisas que eu quero fazer aqui ainda nesse vídeo é aumentar mais uma ou duas camadas aqui da nossa farm de cactos, né? Porque, cara, tá muito feio olhar pra aquela montanha reta. Então eu vou tampar como? Com mais farm, tá ligado? E bem aqui no meio da farm, eu construí um sisteminha de porta exatamente igual da nossa base ali. Então a gente chega aqui, aperta na alavanca e pronto, já pode descer aqui e vai dar de cara com a parede, né? Por enquanto eu ainda não cavei nada aqui, nem construir nada, mas a ideia é fazer igual a nossa farm de batata, que as batatas são plantadas aqui em cima e descem pra parte de baixo pra serem queimadas. E a batata queimada acaba me dando bastante XP, então é basicamente esse mesmo sistema, só que pro cactus, né? Cara, e como a nossa farm tá enchendo bem rápido de cactus, eu vou fazer isso por agora e depois eu construo mais camadas aqui. Olha isso, velho, toda hora tá vindo um cactus pra cá, ó. Cê é louco, mano, tá funcionando muito bem essa farm. Olha isso, galera. Mano, isso daqui foi só no tempo que eu construí a porta, velho. Daqui a pouco vai começar a lotar isso daqui. Então bora fazer aí o estoque de cactos e também a parte pra queimar eles. E a primeira parte disso é cavar um buraco gigante descendo até o lugar da farm. Colocar algumas escadas também pra ficar um pouco mais fácil de subir e descer. E depois eu construí o sistema que leva os cactos até a farm. Eu tive que abrir um buraco um pouco maior pra isso e colocar algumas águas pra servir de correnteza. Eu fiz uma parede inteira usando bloco de mel também. E vocês já vão ver pra que é isso. E
aí sim, finalmente, eu pude começar a fazer o sistema onde vai queimar esses cactos e me gerar muito XP. E eu tive que construir umas 3, 4 vezes, porque eu acabei errando o tamanho da farm. É, né, mais um vídeo meu, né, não tenho o que dizer. Eu nunca consigo acertar uma farm de primeira. E tcharam, no final de tudo ficou assim, foi o melhor que eu consegui fazer, tá? E é isso, essa é a farm. E finalmente eu terminei a parte de baixo da farm, agora sim ela já é uma farm de verdade. E eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Aqui tem uma portinha igual da nossa base, né? A gente pode ir descendo aqui e fechar. Beleza. E, cara, aqui embaixo eu decidi fazer uma parada bem daorinha, que é basicamente um segundo andar antes da farm, né? Aqui dá pra ver todos os cactos caindo. Mano, isso aqui ficou muito da hora, velho. E agora tem pouquinho, porque a gente só tem um andar, né? Mas imagina quando essa farm for gigante, velho. Aqui vai ficar chovendo vários cactos irados e tudo mais. Cara, eu gostei bastante dessa parte aqui. E os cactos caem aqui, vão pra correnteza e já leva direto pra queimar. Pra gente ir pra parte do XP, é só a gente descer essa escadinha aqui e chegando aqui onde todos os cactos são queimados. Bom, por enquanto, só essa parte aqui do meio tá funcionando. E, ó, todas as fornalhas aqui já estão lotadas de cactos. Cara, já deu mais de 2 baús duplos aqui enquanto eu construí essa parte de baixo. Eu demorei bastante, mas, mano, ainda assim, é muita coisa, velho. E pra finalizar esse projeto, por hoje, pelo menos, eu vou levantar mais 2 camadas aqui da nossa farm de cactos. E, cara, minha meta é fazer uma farm bem maior do que aquela ali de batatas. Então, vai ter pelo menos uns 10 andares essa farm aqui. Hoje eu só vou construir mais 2, porque eu já tô cansado. Eu não aguento mais ver cactos na minha frente. E talvez aí mais pra frente eu trago um vídeo dando um upgrade nessa farm, beleza? Bom, vamos lá então, sem mais enrolações. Partiu aumentar essa farm aqui mais um pouco. Meus amigos, deu muito trabalho fazer isso, mas finalmente a gente tem 3 camadas de farm. Parece pouco, mas não é, eu juro que tá dando bastante cactos. E eu até já deixei a farm ligada, só pra vocês verem como é que ela funciona, né? Eu ainda vou decorar isso daqui, tá? Esse segundo andar, eu quero deixar ele bem bonitinho, mas é aqui que o bicho pega, é aqui embaixo. Olha isso, mano, já tá tudo sendo queimado aqui. E pra quem não sabe, a fornalha, ela guarda XP dentro dela. Então se eu vim aqui e parar essa fornalha, eu posso pegar o item aqui de dentro agora e eu vou ganhar todo o XP que passou por aqui enquanto ela tava ligada. Ó, vocês vão ver agora. Subi um nível, hein? Subi um nível, mas tudo bem. Então, basicamente, ela funciona com o tempo, tá ligado? Quanto mais tempo eu deixar queimando, mais XP eu vou conseguir. Ó, e aqui atrás da farm, eu fiz 2 duplicadores de tapete, né? Que o tapete você pode queimar ele na fornalha. Então, a gente usa esse bugzinho aí pra ter vários e vários tapetes. E pronto, mano. Essa daqui é a farm, tá ligado? Vai ficar funcionando aí pra sempre agora. E quando eu quiser XP, eu posso vir aqui e pegar um pouquinho de XP, né? Bom, então, é isso, basicamente. Esse foi o vídeo de hoje, e nos próximos episódios vocês vão estar vendo aí o poder dessa farm, mano. Deixem ideias aí pros próximos vídeos que eu posso trazer aqui no canal, e deixa o like aí também, porque deu bastante trabalho pegar esse tantão aqui de cactos e construir toda essa farm gigantesca. Enfim, rapaziada, valeu, é nóis, tamo junto e falou!